Falei até mais empolgado hoje, pessoal. Estamos aqui, finalmente, ao vivasso, Estúdios Groselha Talk, aqui na Avenida Paulista, Espaço 360, em São Paulo. E assim, São Paulo, vocês sabem que eu estou morando em Londrina agora, né? Mas sempre eu estou aqui em São Paulo, aqui por conta do podcast. E eu tenho família aqui também. Mas tem pessoas que moram em Londrina que estão aqui hoje. Eu fiz stories, a gente anunciou, vocês já sabem quem é, Eu fazer um suspense igual um babaca idiota. Um idiota necessário. Mas mas eu queria estar muito feliz hoje que são duas pessoas que eu amo, que eu aprendi a amar, velho, que eu gosto demais e meu, me deram essa honra de estar aqui juntos o casal João. Que Olá, Joãozão, uh -huh. cadê é a moscone? Cadê é a moscone? Oi, gente! Ei, Ai, meu Deus, eu tô achando... E aí, Muquinha? Tão yeah. legal, cara. Nós três aqui. Só faltou o. O quê? O Gordox? É. Não, ele tá indo. Tá não, ele tá vindo, ele tá vindo. É que o Gordox. Chãozão, vem mais pra cá, vem mais pra sua esquerda. Aí. Pra mim é direita. É, aí. Não, pra cá. É, direita. Sabe, por, primeiro, porque fica aparecendo você na câmera da Moscone e eu não gosto. E segundo, que... <laughs> e segundo, que eu também não quero que você fique hoje o tempo todo tão perto dela, pô. Entendi. Você tá Começou aqui comigo. Já, vocês estão comigo. Tamo, tamo numa Começou boa. Já. É verdade, Moquinha. Você Mas... tem razão. E ó, galera, queria agradecer todo mundo que tá aí, meu. Olha, fanbase demais de vocês. A galera me inferna, vocês sabem, né? A galera me inferna toda hora. A Joana, a Joana. Então, ó, obrigado todo o fã-clube aí do João, fã-clube da Ana, fã-clube Joana. Todos vocês aí que estão assistindo, dando essa moral. Beijo no coração e ó, se inscreve aí. Dá essa moral pra gente pegar 100 mil inscritos. Isso aí. Ontem o Rezendão ajudou, já dá crescido e hoje vamos chegar a 100 mil inscritos aí. Até porque pra vocês comentarem tem que se inscrever, beleza? É e ativa o sininho. Boa. E quem quiser mandar super chat, quinzão aí, a gente vai fazer as perguntas, Ler o nome de vocês, fazer a pergunta. E noventão, você que tem empresa, você que tem canal, você que tem podcast, quer que a gente faça o um merchan aqui, faremos, tá bom? E vamos Boa. lá, cara. Vamos começar, vamos isso. Aí, vamos começar, né? Bom, bom. Gente, estamos estão preparados para viagem? Vamos Caraca. começar do presente. Eu tô ansiosa demais. Eu, eu já tenho ansiedade, né? Então, tipo assim, eu dou quase nem dormindo direito. Véi, de ansiedade. Eu sou, eu sou que nem você, mano. Eu eu, eu, eu sou ansioso. Então eu, eu tento não ficar pensando. Sabe? Porque senão eu fico muito ansioso. Eu já gosto de pensar bastante. É, então, aí, cara, Sim. eu deixo. A hora que eu tô no aeroporto, aí eu começo a ficar ansioso de verdade. Mas, cara, vai ser muito. Não, vai ser, vai ser, muito, ser muito legal. Vai muito. Você, você fez sua, suas malas quando, Moscone? Eu fiz na quarta-feira. Terça-feira eu fiz terça minhas malas. Terça-feira. Terça eu tô levando duas malas grandes, assim, lotadas Putz. de roupa, velho. Juro. Qu Quanto juro. tempo você demorou para fazer suas malas, moscou? Nossa, foi dois dias, na verdade. Porque eu comecei na terça e terminei na quarta de manhã. Mano, você tem noção que Eu é... dormi, aí acordei de manhã e terminei. É de morar duas malas grandes. Duas <laughs> malas grandes de 26 quilos cada. Ou, ou seja, quase 60 quilos de roupa, mano. O que, que você tá levando, Moscone? Ah, uns de... lookezinho, né, ah. aquela coisa. Quantos looks você leva para uma viagem vamos dizer de 15 dias? Cara, eu normalmente não conto, né. Mas assim, eu tenho um problema sério porque assim a mulher eu acho que tem todo esse problema porque tipo assim sei lá eu vou para algum lugar. Cheguei lá, não levei a roupa que eu queria Nossa senhora, eu fico o pé da vida Você se irrita né? Nossa, eu fico muito brava Aí eu prefiro levar tipo um mil roupas que daí eu vou ter várias opções Ainda que você não use, metade você nem é usa É tipo isso, é tipo isso Entendi Mas eu tô levando bastante coisa, velho. Bastante, bastante, bastante coisa mesmo Não, mas tá certo, tem que aproveitar Porque é, lá que dá mas. pra tirar um é. monte de foto, puta lugar Sim, bonito É, e outra, tem que fazer isso Não é que nem o Muca, que vai levar duas calças de preta, <laughs> Cinco camisetas pretas E dois shorts pretos Cara. <laughs> e o chinelo da Havaianas. E, e é isso mesmo que eu tô levando, só que eu tô levando uma coisa a mais dessa vez e você vai saber o que é. É um shorts roxo. <laughs> shorts roxo? Um short... Ah, o do João? É. <laughs> Ai, que filho da. <laughs> Car... muito bom! Eu tô levando. Ah, peguei pra mano, mim, que João. Vaga... Nossa, mano, você não tem nem vergonha na cara. Não mano. é. Chica. Ó, eu vou contar essa história. Explica aí pra você. <laughs> pra você ficar mais feio Olha, ainda. Ó, você vê que você tem, tem aqui, Moscone. A gente tem, é... ó, a gente tem coisinhas é... groselhas tal aqui, ó. Tá vendo? Ó. Vocês estão muito for. chique, cara. For, Deixa eu pôr aqui. Vai pensando. Cara, isso aí foi o seguinte: realmente eu tenho um problema com roupa. Inclusive, vocês vão me ajudar. A isso. O, o resendão vai me ajudar também. Que eu vou fazer até um vídeo com a galera, vocês me levando comprar roupa, tá ligado? Oh. Eu vou fazer esse vídeo. Melhor ah. eu tava esperando. Porque eu tenho um problema com roupa. Eu tenho assim, um problema é... com roupa. Não. Do jeito que ele fala. Tava na hora ó oh, essa aqui <laughs> eu tô usando a segunda vez hoje mas é uma da Ering que é tipo você assim, vou falar marcas eu uso mais Ering e Zara porque é, é molinha e não me pinica mas assim tem roupa que não pinica para ninguém mas para mim pinica não mas a, o problema do moco é que ele gosta muito de preto então é, isso é verdade. <laughs> a gente confunde se ele tá usando é. a mesma roupa isso que é bom, né? <laughs> isso. Há cinco dias, tipo. É, é. Eu pareço um gibier. É, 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 tipo, é. O cebolinha. É, é quase isso. É. Sabe, meu guarda-roupa é isso, né? É só isso. Mano, mas se você levar só roupa preta pra, pra aquele lugar. Nossa, Deus me livre. É muito calor? É demais uh, amigo. Nossa, eu coloquei um monte de roupa de frio. Achei que era frio. Ah, não. Ele tá zoando. Não, não tô falando sério. Não, cala a boca. Ele tá zoando. Você tá zoando? Você tá zoando? Não, eu coloquei umas três calças. Um, eu, todas as calças que eu tinha, eu coloquei. Não, uma calça, uma calça ok. Umas três calças? Umas três calças. <laughs> Não, calça ok, mas mano. blusa de frio não, né? Eu tô levando duas e um agasalho. Bom, não vou usar, deixa é. lá. Nossa é no avião, né? Vai que é, precisa, deixa, né? lá. deixa lá. Deixa lá. Mas beleza, a gente vai viajar. Eu também tô ansioso. Inclusive, essa nossa viagem de Cancun que a gente foi, foi muito massa. Massa foi demais. Né? Mano. O que vocês mais curtiram na viagem de Cancun? Mano, é difícil falar, velho, porque... Foi uma viagem muito doida, porque foi ciclos, mano. A gente passou por ciclos. Então, a viagem de início era eu e a Ana só. Que, que ia de, de viagem. É, passar, né? tipo, as férias, né? Passar as caso. férias que ia tirar do, do canal. Sete dias. Foi eu e ela. E aí, cara, sei que no segundo dia. É, no segundo, segundo dia. Segundo dia. O Pedro apareceu lá no meio. Brotou. Brotou no meio do resort que a gente tava. de palha, <laughs> vou ficar por aqui. E eu eu não. juro, véi. E o plano dele era sumir da internet. É. Então aí apareceu ele e aí começou o ciclo. Eu Eliana Aí passamos esses sete dias só a gente. Só vocês três. Só nós aí três. depois conhecemos. E vocês não estavam gravando, né? Nesse momento, não. Vocês não. estavam não não. É, descansando então, assim, de eu, eu gravei até algumas coisas, mas assim, não tipo, Não eu. Isso, não tava profissionalmente. Mas é, é nem era para soltar, tipo, no dia, assim, era algo pra soltar depois. Tá. depois. E aí, mano, aí a gente encontrou com alguns youtubers. Camila Loures, o João Caetano. E aí a gente começou a, a sair com eles. E aí veio outro ciclo que a gente saiu do resort que a gente tava e, e foi pra casa com os youtubers. É. E aí foi a, até o ciclo, infelizmente, que roubaram minha carteira. É. Nossa senhora. Mas. É, aí tá, aí acabou esse ciclo, fomos pro hotel e aí veio o Muca e a Laís. E a Laís. Sim. Aí começou um outro ciclo. O melhor ciclo, com certeza. O ah. melhor, é, <risos> <risos> é, não sei se é essa palavra. É, mas tudo enfim. Bem, vamos lá. <laughs> mas, mano, aí começou o ciclo Muka e Laís. E aí, você foi embora, né? Porque você é um, um miguelão. E... Vacilou. É, vacilou mesmo. É. E aí, começou a, a, o ciclo do apartamento. O ciclo do tornado. Do tornado. O ciclo do, o ciclo do ciclone. O ciclo do ciclone, que é o furacão. Que aí é quando a gente tava lá no, no apartamento com a Gabi, né? É. A Gabi tava, tipo... não A Gabi já tinha ido embora. Ah, não. A Gabi foi... É, é, não, tipo, a Gabi foi pra lá, ficou é. no apartamento, ah, né? tá. Aí, ela foi bem ela, no você dia. Ficou, você foi embora e um ela dia. ficou. Entendeu? Cara, e é. E as... Foi louco, hein? Foi legal, foi acho legal. acho que, mano, melhor momento para mim. Eu acho que as festas, cara, que a gente saía, curtia, né? Cara, fala nisso, você não vai acreditar. Vocês não vão acreditar. Lá vem, bomba. Vocês Ai. não vão acreditar. O quê? Vocês viram aquele Cinematic, o vídeo que o Resente fez no Cocobongo? A galera adorou. Sim. Eu fiz um daily vlog também, que, pô, estourou lá no meu canal. 200 demais, mil views. Né? No meu canal secundário, pô, 200 mil views é absurdo. Eu vi. E bem hoje, claro que foi programado. Eu estava seguro, meu canal meu canal principal está inativo há seis meses que eu não posto um vídeo. Caraca, mano. Porque não adianta eu fazer um vídeo, postar e daqui dois meses... Então, eu falei, quando eu reativar meu canal, eu vou com tudo. Sim. E eu gravei lá em Cancun, gravei em Salvador, vou gravar agora em Dubai. E aí, hum. Hum, o vídeo de Cancun que a gente gravou que... O João foi o câmera, depois você me ajudou a ser no câmera uh -huh, também, a gente se entrevistou. Uh -huh. Vai sair hoje, ah, 6 horas. Mentira! Provável que nós estaremos aqui no podcast, o vídeo vai sair, caraca, vai começar véi. a loucura. Nossa, se puder colocar pra você assistir aqui. <laughs> Ao vivasso! Caraca, velho! vivo. Vai sair hoje, vocês nossa, são caraca, participação mano. especial. Vai ser Aconteceu Nossa, aconteceu no de tudo e mais um pouco, velho. Ah, aquele... A Laís também. Não, a Laís, entrevistando. Laís... Então, tá, a Laís é no próximo. Ah, é no próximo. Eu, eu dividi em dois. Ah, esse vídeo. entendi. A primeira parte Nossa, é hoje. Nossa, então vai ficar muito bom velho. A Laís vai ser é o próximo. Nossa, velho. top. O, o Pedro dando selinha. Che... Na mulherada. Ah, você, você também. Eu também. Ah, gosto. você é o, o mais sagaz? É. Você, muca, você ganha, velho. Cero. Não é, Foi, cara. Vocês têm que entender uma coisa. É... O cara, quando nasce lindo, maravilhoso, igual o João. Que eu acho ele muito lindo, mas não sei você moscone, mas eu acho ele muito lindo e maravilhoso. Ele é um lindo, gostoso. Ele é mesmo. Valeu, obrigado, gente. Quando o cara nasce assim, não tem tantas dificuldades, porque ó, chega uma <laughs> mulher maravilhosa igual a moscone. <laughs> a moscone. Gente, eu amo quando ele fala assim comigo, moscone. Sabe, e dá em cima. Agora eu tenho que ter e meus em <laughs> e dá e em cima. E dá em cima. Chega eu e, e dou dá em, em cima, né? Fácil. <laughs> <laughs> Cheio em cima. Agora eu tenho que batalhar pra conseguir alguma coisa, você assim, entendeu? Agora, por falar nisso, vamos lá, então. Por, já que entramos nesse assunto de dar em cima... Lá vem... Eu queria saber uma coisa. Quem começou... Porque assim, hum. vamos lá. Para quem não sabe, todo mundo que tá aqui é o fã de vocês, mas vou dar uma breve explicação. Para quem não sabe, os dois são influenciadores e youtubers gigantes. Tudo começou com o Rezendão. Pedro Afonso Rezende Ivo, vulgo Amoeba Man. Foi. Vulgo Oi, Homem do Invasor. Como sempre, ele, né? O, o, início. o início. o início. E aí, eu conheci o Joãozão. Eu quero que você conte essa história depois, mas contar. conheci ele, era molecão. Um dia eu apareci lá, fui acompanhando vocês de longe. E aí você já estava crescido, Moscone já tinha aparecido, já estava crescendo sim, também. Sim, sim. Você já tinha crescido. <laughs> o era tipo. Tava olheira, olheira. Ele estava só observando quando ele ia entrar em ação. Só, só vendo. Então, ali, você tá bem crescidinho, né? E aí, Moscone só de olho. E aí, o seguinte. Vocês começaram a trampar junto, né? Você já trabalhava com o Resende quando a Moscone entrou ou a Moscone entrou primeiro? Quem não, começou eu... a trabalhar primeiro nos vídeos? Não, o João, né? Já tava. Você. você. Aí ah, eu cheguei... Na época que você tava, quem era? Era você o Resende. Cara, é porque assim, é... Eu, eu sempre gravei com o Pedro, né? Apesar de não gostar no início, porque eu tinha muita vergonha de aparecer, é... eu sempre gravei quando ele precisava, então... Ah, ah, vídeo de 2014 tenho lá, vídeo de 2013 tenho lá, mas era esporádico. Esporádico, isso. Aí eu comecei a gravar é, em 2018, né, um meninos versus meninas. É, cara, tava eu, eu, Pedro, a, a, Virginia, a Ai. Emily. Não, é, Giovana Previere, eu acho isso. Acho que é, acho que é. Ah. É, Giovana Previero. É, aí a gente gravou essa série. E aí, mais pro final do, de 2018, eu comecei a gravar todo dia. Todo dia, todo Aí dia, todo começou dia. a virar um trampo. Aí foi um trampo. Aí você falou, mano, vou abraçar é. isso daí. Foi, vou abraçar. Foi. E aí fui acabando com a, com a timidez. E foi logo quando eu conheci a Ana também. É porque eu. Então, isso você tá falando em 2018. Sim. Eu entrei em 2018. Só que eu entrei no final. Eu entrei tipo setembro. É, setembro, agosto. É. É, é, bem no finalzinho eu entrei, comecei a gravar, né, no caso. Tá, vamos lá então, né? O povo quer saber, eu também quero. Esse assunto a gente nunca falou. Não. Já falei vários assuntos que a gente vai repetir aqui pra galera saber, mas esse daí a gente nunca conversou. Quando vocês se conheceram, efetivamente, eu realmente não sei. É. Come, quem começou a olhar para quem primeiro? Porque quando você entrou lá, vai, você entrou na, na gravação, na DR que seja, uhum. você entrou pra DR. Primeira coisa, você bem sincero. Hum. Quando as mulheres entram naquela casa, eu pô, a cara de. Véi, não dá, velho. Ó. Começou. A Ó, primeira coisa quando o povo entra naquela casa, especialmente as mulheres, é olhar para Pedro Afonso, tá? Ah. Tá? As mulheres entram lá já olham para Pedro Afonso e já, já falam. Já vem de Que homem! Já fica. A... <laughs> Já olha para ele e falou: "Que homem". <laughs> e já ficam ali igual um urubuzão em cima <laughs> dele esperando a carne dele ficar fraca para atacar. atacar. Né? Porque o homem tem carne fraca. Então a mulher fica ali só esperando o momento de fragilidade dele para atacar. Moscone, <laughs> você hum. quando entrou, você olhou para Rezende Resende e falou: "Que homem?". Não. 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 Você simplesmente quer fazer minha vida normal, um cara normal. ok. até porque ele namorava, né? Ah, então, não, então tudo bem, não, então... Não, mas nem, nem só por isso, né, tipo, é ela... Não, eu sei, mas aí você nem vai com aquela cabeça, Não, já é, e você outra, eu tava tão, assim, ansiosa pra poder dar o meu melhor ali, tipo, meu trabalho, porque o primeiro dia que eu fui lá pra gravar, era, tipo, gravar por gravar, assim, não tinha tá. nada certo, né? Então, eu falei, cara, eu vou me empenhar, vou fazer tudo certo. Tipo, pra ver fazer se eles me acontecer. efetivam. É, tipo, foi. pra ver se eles, né. Gostam de você é. e contratam. Então, tipo, eu sempre fui muito. Muito, assim, certinha nas coisas, sempre fui na minha também. No início eu não ficava, tipo. Como que eu vou falar? Você sempre foi profissional, né? Muito profissional, profissional. E eu nunca ficava, tipo, querendo. Ai, tipo, sei lá, um exemplo. Eu cheguei lá na casa, eu ficava gravando, querendo. Sim, na... aparecer, é, sim, se mas... aparecer, se aparecer. Se, é, se aparecer, essa palavra. É, se aproveitar se aproveitar se aproveitar da situação Entendeu? uma coisa é quando você já tem intimidade igual a gente claro, né, a gente claro. faz isso pra gente hoje em dia também é muito importante esse, esse jogo de networking e tudo mais mas no início tipo você fica né, né meio travado também e fala meu vou dar uma segurada né então demorou um pouco pra eu pegar assim intimidade com a galera mesmo mas. Eu sempre foi profissional, né? Marcia? Sempre foi tá, muito. Beleza. E quanto tempo você Vamos continuar o assunto, então, Mas você demorou quanto tempo aí... pra, se... pra virar pra se... pro pessoal te contratar? Eu Experiência? Acho... Foi um mês? Quanto foi tempo uns foi? dois meses, eu acho. E aí gostaram, falaram, é... vamos efetivar ela. Aham. Uh -huh. Aí foi quando eles é, fecharam o um contrato comigo. Tá. Mas foi acho que uns dois meses. Beleza. Foi bem rápido, tipo, eu... nossa, eu nem esperava. Eu falava assim, meu Deus. Eu ficava assim, será que vai acontecer? Mas aconteceu. Mais rápido do que eu imaginava. Assim. E, e aí, enquanto isso, João, você tinha que idade naquela época? Hmm, 17. 17. Tá, enquanto isso, você já dava umas olhadelas para Moscone? Fala a verdade. Ah, cara. Verdade. Ah. Cara, eu vou, a, a minha primeira impressão foi, tipo, eu nunca tinha visto uma menina tão tatuada assim. E pior que ela não é, tipo, pá, tatuadaça. Ela não, não é uma suicide girl, não, né? Não, mas ela tem uma tatuagem grande aqui. E eu nunca tinha visto uma, uma, uma garota com... Com hum, a tatuagem. tatuagem assim. E, cara. Lindinho, gente. Quer dizer. ver? Porque eu acho que eu Não, pera aí, só pra eu entender. Não, vamos lá. Só queria me dizer o seguinte: eu acho que Moscone gravando de biquíni na né? DSC. Se impressionou com a tatuagem. Não. Ah, deixa mas eu explicar que que é o seu... Isso, oh João. Vai, oh. amor, vai. Ah, vai, vida. Não, vai, eu, eu vou explicar. te chamar de amor também, vai, amor. <laughs> eu também quero chamar assim. Amor. Oh. Sinta-se à vontade. Fala, vida. Ah, ah. Presta atenção. <laughs> é, mano, então, só que aí eu achei diferente, tá ligado? As tatuagens que ela tinha aqui no meio do peito e tal. Olha só. Sua... braço Nossa! Eu achei... tava tá olhando ali, seu danado. Eu achei diferente. Né? <laughs> ah. Eu achei diferente eu do meio do peito. <laughs> Isso acha graça, né? Os, <laughs> <laughs> Os coisas. Mano, Tô, <laughs> verdade, <eu> tô... <laughs> Mas olhou... cara, eu não, eu, eu achei assim, ela muito, mas muito gata, muito gata mesmo. Ah. Mas, e... aí, mas, aí você no começo Esparado, você falou assim, mano, velho. você achou muito gata, mas você falou, não é pro meu pico? É, não é pra minha, não, não é. É não muito é pra mim. Muita areia pro meu caminhão. desde Eu tinha essa noção, né, velho? Pô, tava no um terceirão hum. e eu nunca fui. Não, eu nunca Será fui. era de... ainda, né? Cara, não, mas eu tinha beijado duas vezes na vida, acho. Entendi. Então, tipo, eu nunca fui de aqueles moleque mulherengo, que já é descolado e já consegue. Falar. Eu sempre fui na minha. Então, quando a, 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 eu via a Ana e tal, nem. Não, você nem imaginava que um dia podia rolar né? alguma coisa. Não, não, eu imagino que seja isso mesmo. Você falou, amor, então o mulherão anos. aqui. Ainda mais que, porque geralmente. Que nem você é mais ela que três anos, você falou, né? Uhum. Geralmente. É, a tendência, o norm, normal assim, não, não que seja normal, uhum. mas a tendência um padrão, né? mas... o padrão é sempre um cara mais velho com uma mina um pouco mais nova. Sim. E o de vocês, e vocês é o contrário. É é. Um, você é mais velho e é era um pouco mais novo. Então você é. na sua cabeça falou, meu é muito tarefa o camelzinho, caminhãozinho, né? pro meu bico. Ai, é né? mais que a Ana, cara é... ela tinha 20 anos. É, 20, é, anos. Né? Uhum. 20 é, anos. É, 20 anos, tá certo. 20 an... anos já. E cara, é, é diferente... Mulher a com, cabeça, ó. né? Mulher com... Ela com 20 anos era... Pô, um baita do um, um mulherão. Ah. Então, tipo... Olha, com certeza. Eu também achava. Porque eu acompanhava, realmente. É, mas nunca que... Eu olhava e eu... falava... Meu Deus do céu, é, essa moça... É, é, <laughs> é isso mesmo. O <laughs> um conversar aí é depois. Depois daqui o negócio vai ficar tenso, gente. <laughs> Aguardem. É, o bagulho vai ficar doido. É, mas mano, então, nunca passou na minha cabeça. Tá, ah, e aí? Mas você, tudo bem, você olhava ela, sabe? Não, bonita e tal, mas não é para mim. Ponto final. Em que momento quebrou-se essa barreira? Porque imagina assim, você já tinha uma barreira aqui, ó. Mulher, não é pra mim. Até porque a Moscone devia ter pouco verificadinho na, na, é. na DM dela, né? Ah, quem vê pensa. Ah, tá bom. É, Moscone. quem vê pensa. Tá mas, que... deixa eu te falar um Eu mandei mensagem que eu não era verificado. <laughs> tá? Você mandou aqui, seu você... velho. Brincadeira, não, não é abre eu... essa... <laughs> só. Não. Oh, oh, e I I dava... I... eu não o quê? Eu não mandei. Não, ele nunca mandou. Eu, nunca eu conheci o Muca aqui em São Paulo. Sério? Nossa. Mano, ele tá jogado numa. Eu uma... já te falei essa história. Calçada provavelmente. Já te falei essa história que a gente a gente se encontrou no Santo Cupido. Você já conta. Vamos iniciar, tá, enfim, encerrar o um assunto? É... Vamos voltar pro Sandro Cumpido. Mas, <laughs> Sandro Cumpido, né? Sandro Cumpido. <laughs> um umbido. Um é. Tá, e a como partir quebrou do momento, essa barreira? Então, é porque assim, a galera, quando eu entrei, chipava muito a gente. Ah, já chipava? É, chipava muito. O fandom muito, ou, muito. ou lá dentro da DR mesmo? Ah, a os galera, dois. E o dois. público tá. também. o tá. Os inscritos, ah, né? é. Ah, e aí isso foi criando, tipo, ficando mais forte. Então, tipo assim, a gente rolava um selinho. Rolava um Tipo, negocinho. nos vídeos, o Resente era aquele jeito dele. Não, vamos fazer pro vídeo. Dá <laughs> um <nenhum." risos> é. Tipo, começava a rolar uns negocinhos assim. E aí, tipo, foi rolando. Foi rolando. A gente teve até, tipo, um, um tempo que a gente ficou junto nessa época. Foi, chegamos a, a foi bem namorar, pouco. mas, cara. Era cabeça diferente na época. Então, era tipo, muito não, diferente, assim, a gente não. Não tinha como dar certo, Mas como foi o primeiro beijo? Qual, então, como foi num... que rolou? Como que rolou? Então, isso? Aí foi nisso. A, a galera chupava muito a gente chegou um momento que a gente... Rolou um beijão, num, em um vídeo, né? Ah, no vídeo mesmo? É, foi. Rolou ah. em um vídeo. E aí, depois desse beijão, que aí a gente começou a, a ficar mesmo, assim, Assisca. sabe? Aí foi que a gente ficou, acho que, um mês, dois meses no máximo foi. e a gente terminou. Entendeu? Entendi. Mas foi, foi a partir disso. Rolou, começou a rolar. Porque, meu, pensa também, né? Todos os dias junto, aquela coisa. Aí grava um vídeo dando selinho. Aí grava outro vídeo beijando o pescoço. Aí. A Vai gente, mexendo durante, com a testosterona. Não, né? e durante as gravações a gente conversava bastante hum. tal. O João sempre foi desse jeito dele, que você conhece, que é um, um querido. Fofo, né? ah. Ele é, e aí. E eu aí você foi, né? foi te cativando os povos. Foi, foi. Você, meu Deus, só um homem vagabundo na minha vida, esses caras mandando DM escrota. É. E é. tem um fofo do meu lado. Então, viu? e aí a gente, a gente terminou. Porque no, no início não, não tava batendo algumas coisas, é. entendeu? Quem, quem chorou mais quando terminou? Como assim você disse? Ah. Gente, não, vamos lá, eu cortei. Não, não tava batendo algumas coisas. É, não tava dando certo. Aí a gente foi, e terminou, achou melhor. Tipo, ai, ah, acho que não vai rolar. Foi. Eu também tava em outra fase, tipo, querendo sair. Ele também. tipo, Novo, querendo, né, fazer as coisas hum. dele. Enfim, aí a gente deu um tempo, tipo, terminamos e tal. Só que, meu, era complicado. Porque. Todo dia se tinha, vendo. Todo dia se vendo. Yeah, então. então rolava o um negocinho. Aí teve uma época que. Aí é, ficamos um ano separado. É, a gente ficou ah, um, um ano separado. Ah, um ano separado? separado? Tá. Um ano separado e, óbvio, ele ficava com outras meninas. Rolava esses assuntos, não. sabe? Não, eu não ficava, não. não. O muga que ficava, né? Não, <laughs> eu também, eu também. Dizer, eu também, inclusive algumas foram as mesmas, né? Mas. Ó... Mentira, amor. Mentira. É cada coisa, viu? <laughs> mentira. É... Nossa, velho, juro. Olá, Daqui bom. a pouco vai começar a voar ah, a garrafa que... aqui, vocês não vão entender mano, nada. Vocês não estão entendendo como é bom provocar <laughs> né? Porque ela, realmente, eu ela se irrita. Eu saio de mim, cara. É sério. <laughs> eu consigo tirar. Ela, ela, do céu. Eu, ela consegue. Ele consegue. É, é que mano. eu tava falando mesmo? Olá! <laughs> já desvirtuou já. Tava falando que eu ia Ele pegava as A gente ficou meninos, um ano. <laughs> Para, Muca, velho! Ferrou! Nossa, cara. mano! O raciocínio. Enfim, ele ficou é, com outras pessoas, é. eu fiquei com outras pessoas nesse, durante nesse tempo aí. E como a gente, né, convive todos os dias, era muito engraçado. Porque, tipo assim, eu ficava sabendo das coisas que ele fazia e ele ficava sabendo das minhas coisas, né? E parece que a gente meio que se alfinetava, assim, de alguma forma, ah. sabe? Não se alfinetava, mas tipo. Dava um ciuminho e falava, velho, eu também saía esse fim de semana. Ai, era tipo um negócio assim, era meio estranho. Ah, você foi pra tal lugar? <laughs> ah, eu fui pro outro, tá bom lá? Tava. Você não viu lá onde eu tava. <laughs> Tava melhor ainda. Era né? tipo isso. E, e aí, velho, eu comecei a ficar com ciúmes. Comecei a ficar com ciúmes. Tipo assim, tinha uma, uma, uma menina que ele começou a ficar. Hum. Que rolou até tipo um casal e tal. Aí eu comecei a falar: Meu Deus, e agora? Agora ferrou, né? Vou tipo, perder. Perdi. Perdi. E a menina era bonita? Não, ela é muito bonita. Sério? Aham. Uhum. E hum. aí eu falava assim: Nossa, velho, agora já era, né? Mas enfim, aí não rolou, não deu, não deu, não deu nada. Ela era mais bonita que você, Moscone? É ele que tem que dizer, né? O João, ela era Não. Uma... Ah! Se ele fala assim. Não. Não, não, não era. Não. Você demorou para responder. Ah, eu demorei para responder. <laughs> não deixei o um Muca nem completar a frase. <laughs> eu acho que tem um delay. Você deu um delayzinho aí não. de de 8 centésimos de é, segundo. É, mais ou isso menos aí disso. já pode dizer alguma coisa. Mais ou menos isso. Ah, e como? aí? <laughs> Foi que. Aí, solteirão e tal. Aí, você sabe o que eu fazia, Moca? Uhum. Eu, já, eu contei isso algumas vezes, mas eu vou contar mais detalhado aqui pra vocês saberem. A, a galera que tá assistindo, principalmente. É vocês, Joana. Uhum. É. Cara, eu comecei a ficar neurótica. Eu acho que eu fui louca por algum, alguma fase da minha vida. Uhum. Eu seguia ele. <laughs> mas seguia no Instagram? não. Ou... não. em lugares. Tipo assim, por exemplo, ai. Eu, não julgo, não julgo. Ele, ele ia, tipo, em tal balada. Eu sempre ia sempre. Eu tava lá. Eu estava <risos> lá. <risos> ele ia pra tal lugar. Eu aparecia. Mas aí você aparecia e você ficava com outro cara só não, pra mostrar que tava de aí, boa, ou você ficava. Eu ficava lá, eu ia pra lá pra gente ficar. Ah. Entendeu? Cara, é porque eu vou explicar depois. Eu ia atrás dele, depois. eu ia atrás dele. Aí, nossa, a gente ficou um tempão, tipo, nessa, né? Só hum. ficando, meio perseguindo, mas sem namorar, mas você. Cuidando do pintinho. Uhum. Então Aqui, aí cercando ó. ali, ó. Cercando. Você esqueceu que nessa nessa época também a gente começou a fazer teatro. Ah, é verdade. E então a gente começou a viajar o Brasil inteiro. E aí um, um no teatro a gente tinha um, um momento que a gente se beijava. Então começou de novo. A... Verdade, Tinha tinham. Um Esses um beijos fake é dose, né? Esse, esse, tinha um. Começa um selinho. a pegar, né? Um sei. Meu, que mas a, a dava, galera a galera pirava. A galera pirava. gostava, tipo, meu, juro, já a gente entrava. Ele já pediu. Era, era bizarro. E você acha que eu não ia dar? Hum. Hum, uma mão desse. Né? Ainda cheio de mulher atrás. Você já pistola que tava perdendo o posto. Já fazia questão de aumentar o beijo, né, Moscone? É o beijo era um selinho de dois e não, segundos. e ainda quando, ah. quando. quando. Quando não tinha, eu ficava mal. Falava assim, nossa, não vai ter o um selinho, cara. Nossa, mas muda o, <laughs> o diretor. Que merda de diretor me arrumaram hoje. O diretor merda que, que, que colocaram eu aqui. Eu acho que foi umas duas vezes, só uma vez Porra. não lembro, que não teve. Eu falei: "Caraca, velho, e agora?" Será <laughs> que ele pediu para não ter? <laughs> tipo, Será que, <laughs> que ele tá que a, que a mina que ele tá ficando tá meio perto? Não. não, mas não. aquela época Moscou, Aquela ó. época. Hum. Aí hum. Que, você estava falando do primeiro beijo, você ia falar disso, né? Não, eu ia De É. que a gente ficou? Não, falo, Pode falar, depois eu explico. É porque é. minha cabeça era diferente da, da, da sua. Não, mas pode falar você. É porque, cara, o é, que acontece? Ela ia pra é, balada. Eu, tô, eu tô, tô vendo vocês quase brigando aqui. <laughs> não, fala você, fala você. Por que você tá achando que você deve falar é. primeiro que eu? Olha cara. só. Nossa, gente, a gente vai viajar, vamos ter um clima de é. paz. Mano, mas não, deixa eu explicar. Eu, a minha cabeça, velho, eu nunca imaginei que ela ia pra balada pra me ver e querer ficar comigo. Ah. Pra minha cabeça ela sempre gostava de sair, então ela tava lá, também. Coincidiu, coincidiu. É né? que eu não gostava de falar. E ela não, fal, não chegava em mim. Entendeu? falava, olha, eu quero ficar com você. Então ela ficava no canto dela. E aí você falava. E, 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 cara, eu sempre fui na minha. Então, e tipo, outra, eu... pra galera, pra galera, só te cortando, pra galera entender, é assim. Você que mora em São Paulo, Rio de Janeiro, uhum. isso é meio absurdo que você fala, não, mas é óbvio que a mina tem do lá pra ver ele. Porque em São Paulo você tem 200 ah, baladas. É. é. Só que em Londrina você <laughs> tem meia dúzia. <laughs> tipo isso. Então, assim, é normal as pessoas se encontrarem sempre na balada em Londrina, uhum. porque são, pô, tipo assim, vamos dizer, as mais sim, badaladas, sim. Só, só é meia dúzia. É, a gente conhece todo mundo lá, e, tipo to assim, né? todo Não mundo importa se conhece. onde você vai, você se conhece. eu senti muito essa diferença. Porque em São Paulo eu ia para um lugar, eu conhecia uma ou duas pessoas, o resto é tudo novo. Lá, eu vou num lugar, sempre tem uma galera que, é que a É quase as mesmas pessoas. Só paga pontuar, senão a galera vai falar, pô, o John é tonto, óbvio que ela queria é. ver. Mas ah, eu era um ah, pouco why? também. Mas era mesmo. Eu era. Mas vamos lá. Mas, mano, é. então, aí, eu não... Na minha cabeça, não passava que ela queria ficar comigo. Então, eu ficava na minha, curtia lá o rolê e tal, e ela tava junto comigo. E aí, o que, que ela fazia? Ela chegava pro amigo dela hum. e falava, olha, hum. chega nele lá e fala que eu quero ficar. <laughs> E aí, ele, aí, eu, aí eu, o cara, Aí eu, o amigo dela chegava em mim e me falava. Aí eu falava, ah, ah agora tá bom. Agora, agora sim. entendi. Aí eu ia, ia chegar nela, entendeu? Aí a gente ficava. Você entendeu a diferença de ser bonito e ser feio? Não, bem. Você entendeu o que eu tava te falando antes? Sabe quando chegou um cara e falou assim: olha, minha amiga quer ficar com você? Eu também não lembro. Porque se isso aconteceu, eu tava bêbado. Quando? Sonhando. Imagina, imagina, Nossa ah, Senhora boca. do céu, não é minha realidade, mas vai ser. Vai ser. Vai ser, eu vou vai. fazer uma plástica. Quem eu tô, vou malhar, vou malhar junto com você Colocar faceta. Colocar faceta. É vou fazer implante capilar. Nossa, é Novo é peito, vou ficar peludão. Ah, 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 ficar pelo, eu quero destacar eu quero ah, a camiseta e parecer ah, o Tony ah, Ramos. Que meu Deus. Parecer ah, não, pelo um... amor de Deus. Não, eu quero parecer um ursão foda. Do Ai, nada, velho. Do nada, do nada, do Cena nada. Cena horrorosa, né? Meu Deus, nossa. nossa. E aí vocês voltaram aí é. ficando? É. Aí a gente foi ficando, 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 ficando. Até que chegou o momento que o João Vitor me pediu namoro. Mas a gente ficou bastante tempo. Foi, cara, foi uns seis meses. E aonde foi esse pedido? Foi numa live. Foi uma live. No YouTube? Ah, tá, mano. Cê que até vazou foi. uma paradinha antes. não é. foi? É. é, Pedro. A live, vazou um negócio antes. Foi uma live foi. do. do... Nossa, é recente então, pô. Não faz um ano. Faz um ano agora, faz um em ano. outubro. Agora. Não, agora é? Hum. Em outubro, dia 2. Faz um ano. Car... Passo rápido, passou cara. muito rápido. Na verdade, passou rápido, mas ao mesmo tempo parece que a gente tá junto já faz tanto um tempo. Então, aí. É... acho que é por conta da convivência, né? É, meu, A gente tá todo junto todos os dia dia, dias, gente. então acho que. É muita coisa que acontece. E posso falar uma coisa para vocês, assim, com meus anos de vida, que é um pouco mais que o de vocês. Com só certeza. sou um pouco. <laughs> só <laughs> Uns um 50 a mais. O dobro do meu. Obrigado, Moscone. Muito obrigado, João, Joãozão. É, cara, vocês têm que realmente se gostar muito, porque. Não, porque assim, conviver com uma pessoa todo santo é. dia. Não é fácil. E assim, não apenas conviver se vendo. Tipo assim, chega no fim da tarde, um vai na casa do outro. Mas vocês convivem no trabalho. Sim. Vocês trampam junto. Cara, isso aí é um tormento, porque. É. Às vezes, por exemplo, você é normal você discutir no seu trabalho com alguém? Sim. Você tá trabalhando? Pô, que nem. Eu, eu discuto com o Gordox. Eu brigo com ele às vezes. Às vezes não, todo dia. <laughs> Hoje eu briguei, inclusive. Há cinco minutos atrás. Tipo, assim. Eu brigo todo dia. Tá então, assim, mas você treta no trampo, é uma coisa. Você hum. tá ali falando de dinheiro, você tá ali falando de negócios, você tá ali falando de oportunidade, de trabalho. Você briga. Pô, não é assim, tá? tá, tá. Só que aí, tipo, que nem eu trato com ele, mas é meu amigo. E assim, à noite, ah, vai beber junto, vai conversar junto. Ou então, vamos supor, eu não moro com o cara, eu não namoro o cara. Já namoramos, claro, mas não é mais a situação. <laughs> Acabaram, é, infelizmente. Acaba, Acabamos, infelizmente. Mas assim, você no trabalho é uma coisa. E aí, você chega em casa. E tal tá o cara do, que você viu é, o dia inteiro no é, trabalho. Sim. Então, assim, às vezes leva coisas, não tem como, né? É, então é, é muito mais difícil conciliar, sim. né? E vocês Vocês devem estar tá aprendendo com isso. Né? É, no. Eu acho que agora nessa fase que a gente tá passando, tá bem mais tranquilo. É porque no início era bem assim. Esse era o meu maior medo, na real, quando a gente começou a namorar. Porque eu tinha medo de acabar misturando saturando. as coisas. É, saturando e misturando muito. Porque trabalho e, e namoro, eu achava que, tipo, meu vai em algum momento não vai dar certo, né? Então, é, tanto eu quanto ele a gente tinha esse receio, né? Mas, meu, foi indo. E é isso. É óbvio que tem dias que a gente discute, a gente vai brigar, a gente vai, né? Só que a gente é muito profissional, eu e o João Vitor. Ah. Muito, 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 muito mesmo. Então, tipo assim, lá nas gravações, ai, brigou, não interessa. A gente vai estar tá lá normal, a gente vai gravar os vídeos, a gente vai fazer tudo. legal que tem para entregar, quem, pra entregar pro isso, pessoal, Isso, trabalhar é... da melhor forma. A gente resolve. E depois a gente, a gente conversa. Tipo, a gente tem isso com a gente. Então, tipo, se acontecer alguma coisa lá, vai acabar as gravações a gente vai resolver isso. Tipo, é sempre assim, sabe? A gente nunca deixa pra ficar, e... tipo, discutindo lá. Não, ou e eu sou prova disso. Pra não criar. É, mas. É, eu sou, não, eu sou prova <laughs> disso. Tipo assim. Não, eu, isso uhum. é verdade. Porque eu, eu, eu tô lá, realmente, nas gravações, sempre. E não só vocês, a galera Sim. toda lá. Hum. Às vezes eu sei que, putz, acontecer algum problema com alguém e o o clima vai ficar meio pesado, mas todo mundo lá é profissional, véio. vocês é. são super profissionais. Eu que vou lá e fico falando besteira para ver se, né? <laughs> para dar uma descontraída. É, para dar uma descontraída. Mas realmente isso quanto a, a, ao profissionalismo Sim. Eu vejo que meu... e... Mas cara, e... vou falar uma coisa, eu não não consigo achar outra. Porque Eu também não, não sei, velho. porque a gente fica todo dia junto e a gente não é que fica todo dia junto normal. A gente fica <laughs> todo dia junto grudado, <risos> grudado. <risos> Então, Cara, tipo, eu não, não tem outra motiva a não ser, tipo, muito amor mesmo, porque... A gente, acho que a gente tem um amor, assim, um amor diferente, não porque a gente... O povo vai falar assim, é, não enjoa porque fez um ano, quer ver daqui é. tantos anos, é. né? É. Mas... Mas eu, eu sei porque porquê. Eu, eu acho que, eu não sei, porque eu e o João Vitor, a gente é muito parceiro. Então, tipo, não é aquele, aquele amor que suga, que, sabe, aquela coisa, tipo, não, a gente é muito... Parceirão, a gente zoa junto, a gente você sabe disso. A gente, é, vamos jogar, vamos, vamos fazer não sei o que, vamos, vamos assistir filme, vamos. Então, tipo assim, a gente vive uma coisa assim saudável, entendeu? Então eu acho que é por esse motivo também que a gente não, não tem esse lance de, tipo, ter tanta... Mas tem outro também. Tem outro. Tem esse motivo porque você não ah, Você quer achar um motivo, entendeu? então? Não, eu tenho. Você quer <laughs> achar um motivo, então você fala. Tá tudo bem até agora. Tô falando que tá é. tudo perfeito na minha vida, ele quer achar um motivo. Quanto eu nunca não acabar com o término aqui? <laughs> Ele não termina a live, gente. Ele quer achar o um motivo, então fala. Fiquem tranquilos, vai ter mil horas de live aí. Qual é o motivo? Olha, não, vou falar o seguinte: tem, tem esse motivo de você não enjoar dele. Que é um puta do um motivo nobre. É um baita do um motivo, diga-se de passagem. Um baita. Oh, mas que motivaço. Ai, velho. Tem... <laughs> Meu Deus. Mas tem um outro motivo de você não ah, enjoar para dele. Para todos. Tem um outro motivo de você não hum. enjoar dele. Meu Deus do céu. Eu já vi o João quase desnudo. Eu já vi o João sem camisa. E, meu Deus, que homem! O João, ele é. Eu Desculpa, eu vou, eu vou rasgar elogios aqui. O João, ele é fofo. Ele é. Ele é simpático. Ele é. Ele é respeitador. Mano, ele é respeitador. É, ele é o cara que mais. Às vezes eu chego lá, na casa dele, ele. Olha, é, desculpa se você não tiver vontade. Que desculpa, mano. Mexe meu saco. Sei eu que tem pedido Ele é muito educado, né? Ele é muito educado. Ao contrário do irmão dele. <laughs> ao contrário de resendível O famoso Pedro Afonso. Tá? Afonsinho. Não, eu Vou provocar o Resende nessa live inteira. Ele não tá aqui pra se defender. Né? Já foi a dele mesmo Já ontem. Foi. Quem, não assistiu, é... Quem não assistiu. Quem não assistiu. É, ele, ele prometeu que ia dar um de 500 reais. <laughs> ah, quero eu tô ver. Tô esperando. <laughs> E, além de todas essas qualidades do coração dele, hum. por dentro ele é lindo, mas por fora ele é um tesão. É um pitel, né? <laughs> não, ele é um pitelzinho, ele é uma framboesa. Ele é. Meu Deus, olha Eu e... ganhei na loteria, não, meu Você ver. ganhou mesmo. Ganhei. Os Eu caras... Ganho. Não, João, você ganhou um pouco, mas você ganhou, tipo, na <laughs> telecena, sei lá. É, velho. Você ganhou na telecena. O João Vitor, ele é tipo assim, não, não, não bastava já sair... Né, com essas qualidades, né? assim, ah, vocês estão gerando muito Aí A pessoa tem que nascer bonito, tem que nascer. Eu falo isso, eu falo gente, eu queria achar um defeito. Ai, amor. Não tem. Ah, não. Deus, e Deus, e vocês estão pe... começando a zoar comigo. E pensou lado bom, cara. Pensou lado bom. Eu posso sumir com o resende do, do, do mapa e você fica com o carro dele. A gente pode fazer isso, inclusive em conjunto. Eu, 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 eu pego o resendão, levo ele, R8. sei lá, pra China, não volto com ele nunca mais. Aí é bom, hein? E você fica carinhoso, fica tudo seu, cara. <laughs> mas ó, pode ser. Mas é. Eu sempre brinco, Obrigado né? Obrigado pelos elogios, mano. Que é Muka. isso, cara. Eu sempre Obrigado, brinco que vida. você é o homem dos meus sonhos. Ah. <laughs> Ainda bem que é só dos sonhos, né, Muca? Oh, sabe? <laughs> oh, Ainda bem que é só dos sonhos. Sabe de uma coisa? Sabe o que eu falei ontem um pro Quirino? O Quirino tava aqui. É. Eu falei assim pra ele: Ô, Quirino. Se você fosse mulher ou fosse é, homossexual, você ficaria com o Rezende? Ele falou, com certeza. É certeza, Não, né? é, ele falou, certeza. Eu falei. E você sendo hétero, você ficaria com ele? Ele? Também. Ah! Nada mudou. Querida sendo é querido. Ai, mano, querida é Eu... muito. Eu, cara, eu gosto de ser seja, homem. Seja como o querido, elogie seus amigos, é. né? Eu não seus amigos. Eu gosto de ser homem. Eu gosto de ser homem. É hétero tal, tipo, não, não é que eu gosto. Eu, não, eu me sinto bem assim. Mas, quando eu olho pro João, <laughs> eu me arrependo de não ser homo. Ai, meu Deus do céu. Sério, Ana Moscone. É realmente, sério, isso? é sério. Ana Moscone, você é uma mulher maravilhosa, talentosa, muito bonita, muito tudo. <laughs> Você merece o que, tem, o que tem de quase melhor, mas você conseguiu o que tem de melhor. <laughs> Graças a Deus, né? Graças a Deus, já consegui. Mano. <laughs> gente, hoje a gente vai falar só do João Vitor. É. Porque já tô ficando... esse é o assunto que o Muka mais gosta de falar. Eu gosto. Mesmo. Eu gosto. Ai, ai. Pronto. Me recuperei. Passou? Ai, ai. ai, que eu fico perto dele e me falta o ar. Já aconteceu com você? Acontece, todos os dias. Oi, meu... <laughs> Olha a cara dele, ele tá em base Ele está em base bacana, Eu tô, tô até vendo ah, essa viagem, gente. Não. Obrigado, meu amor. Pelos ai, ai. elogios, obrigado, meu amor dois Ah, é nóis, você é louco. Olha que beijinho. Hum. Hum. E, meu, eu acho que você é a resposta. Quem é mais ciumento no relacionamento? Eu você acho que... sabe? Eu acho que eu sei. Como você sabe? <laughs> Como, você sabe? <laughs> Como você sabe? Você tá falando muito com o João? <laughs> Vocês ficam trocando DMs? Sem me falar? Você não me falou que ele te mandava uma DM? Que te liga de madrugada? É. Você é mais ciumenta, né? Você é mais ciumenta, né? Eu? Ah, é. Ah, é. Eu, se, eu apostaria. Se eu tivesse que ir por All-in Que apostar todo o seu dinheiro em alguma coisa e rezar Eu apostaria que é você que você, já, você já presenciou algumas cenas, né? Já, já presenciei. Umas. Ele é mais tranquilo que você. Ele é mais é. tranquilo. O João, ele é, ele é assim, é. É, as. É. Assim, eu sou né? mais, óbvio, mas é, ele, um momento, ele tem os momentos é. dele também. Ele tem os ah, momentos todo dele? Mundo tem, né, é que eu, sabe o que eu acho mas também? É, é que a gente que também trabalha com a internet acaba que, tendo, acho que mais essas coisas assim, sim. né? Que é sempre tem. Fulano e Ciclanos, que sei lá, não sei. É. Acaba dando aquele. Não, é porque vamos combinar também, Joãozão. Agora, agora até agora eu tava ferrando ela, agora eu vou ferrar você. Hum. Tá? Vamos combinar também, irmão. Vamos pra um rolê à noite. Aí você vai, você se arruma, você fica bonitão. Tudo bem, você tem seus atraentes. Você é. tem seus, <laughs> seus atraentes. <cê> tem... seus <laughs> atrativos. os atrativos. Seus... É. Você tem seus atrativos. Ah. Mas quando Moscone. Uhum. Quando Moscone resolve abalar no rolê, irmão. Não, é, é, é difícil competir, demais. é difícil competir. Não tem como. Eu, Moscone... eu não vou pra brincadeira, não, né? Não, o Moscone coloca os modelitos dela, né? Os meus meu lookzinhos, né? Ela fica. Olha, que realmente, João, eu olho e falo assim, é esposa do meu amigo, deixa eu olhar <laughs> para lá. Porque realmente é uma mulher que comove, comove. Comove, comove. Comove é. as pessoas. Então não deve ser fácil pra você. Por mais que você seja seguro de si, não deve ser fácil sair com o Moscone não. de mão dada, né? Não. Não, cara, é porque assim. É, o que que o que, que me deixa o que que me deixa seguro é a confiança que eu deposito nela e, e assim eu confio cegamente nela então isso isso que me deixa seguro porque ela é uma menina que ixi, não faz nada de, de errado tem caráter tem caráter tem, e é muito boa. muito do bem e, e cara é uma menina que realmente chama atenção porque é muito linda. Ai, muito, muito, muito. Nossa. É, você vai falar isso mesmo, né, vida? Ela Óbvio. sempre fala isso. Ela não deixa eu falar. Ah, cara, ao gente... vivo, é meu namorado, né? Ele ao vivo, falar, vivo okay, ele vai falar. Agora, é. nos bastidores, eu sei bem quando a gente tá entre amigos. <laughs> Mas é. Mas, cara, é isso. <laughs> meu Deus. É, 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 tem uns momentos que, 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 pô, não tem como, né? Dá um. Ah, a gente tem Dá, um uma ciumeira, ciumeira. Né? Dá uma ciumeira. Mas eu sou mais ciumenta mesmo. Eu tenho medo de perder. Esse é. pitelzinho. Ah, esse, esse pedaço pê. de macarrão, Não, mas eu sou mais ciumentinha mesmo. Mas eu, eu diminui bastante. Diminuiu. No começo eu era mais. É. Tá tudo bem. Eu Acho que é porque é o primeiro relacionamento que eu tenho, assim, que tipo. Sério? De namoro, assim? Tipo, já tive outros relacionamentos sérios, mas é. Eu acho que, tipo, real, assim. Um sentimento diferente. Eu sempre falo isso pra ele que. Hum. Eu tenho um sentimento de amor, assim, por ele que eu nunca tive. Então, eu, é, é por esse motivo que eu prezo tanto, tipo, respeito e, enfim, tudo. Mas acho que o seu também é o primeiro namoro é o primeiro. mais sério, assim, né? Não, meu é o primeiro namoro. Primeiro namoro. É. Como você primeiro sabe namoro. que é... E já é... comecei com o pé direito. Assim. Não, então, agora, agora até me desculpe, vamos fingir que a gente tá numa ah. conversa de bar só nós dois. Uau. Como você sabe que é o melhor pra ah, sua Jesus. vida esse primeiro namoro, você nunca experimentou outro. Que não é, isso, é melhor gente? experimentar outro <laughs> avaliar ah, não. Posso tacar?

não, não perguntei nada. Eu não tenho que... Se eu, te, eu não... Não seria bom experimentar ah, outro? Ah, isso, isso. Cara, não, porque... O, o sentimento que eu tenho por ela é um negócio que... Cara, é muito sincero e muito Caraca. profundo. Nossa, cara, então, me dá um beijo, não, por Não, tipo assim... Nossa, cara, eu queria muito ouvir isso de uma pessoa. de não, Moscone. Eu estou brincando, Moscone. Ah, já até me molhei aqui, ó. Eu estou brincando, Moscone. É... Ai, mano? O que eu ia falar é, é o seguinte... Eu acho ah, que é, é óbvio, a gente não sabe de amanhã. Tipo, é, tem muitos ciclos que se iniciam, que se fecham. Mas o que eu sempre, a gente sempre conversa, independente do que vai acontecer no futuro, a gente vive o hoje, tipo assim. Curte o hoje. Vive, a gente, vive a gente, é homem. óbvio, é óbvio que a gente fala de pô, um dia a gente está junto mesmo, casar, enfim, essas coisas todas. A gente pensa nisso, mas a gente não sabe que, que sim, sim, Deus né, tem pra é. gente. Mas a gente vive hoje, a gente. Por isso que a gente é tão intenso, né? O grude, é, é porque a gente A, a gente, gente nunca sabe o que se, é, nem então se vai ter gente... amanhã, nem é, se vai é, ter o então amanhã por pra isso gente. Que a, a, a gente é assim, sabe? A gente se ama mesmo, a gente se curte mesmo e a gente aproveita o máximo cada momento junto. E o neném? Vem quando? Que isso, velho? Nossa, <laughs> do nada, vem Ou oh, do nada. Fio. Não, pelo amor Não. de Deus. Não. Não. Por enquanto não. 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 Aqui não. Vocês estão se... Aqui não. Aqui não. Tá bom, pera aí. Não, vocês estão falando que aqui não, que aqui não, mas, mas. Aqui não, aqui não. Aqui não, que não sei o que, aqui não, César Menotti. <laughs> Fabiano. Aqui não aqui, aqui não. aqui não. Aqui não. não, não, não fora, embora, a tristeza, vai embora, a solidão. Aqui não, aqui não, aqui não. Nossa senhora. Bom, mas vocês estão se precavendo, se prevenindo? Óbvio. Sim. Na consulta aqui com é. o Dr. Muca. Dr. Muca. É uma... Dr. Doutor... É, consultor. De... Muca Moricoca. Eu sou um consultor de, de casa... relações. De relações, é. obstétrica, urologista <laughs> e ginecologista. Cara, gente... vocês estão se cuidando? Nossa, é a gente, gente se cuida muito. Só faz é, com cuidado. Precavido, é. precavido. É. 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 Ufa, ainda bem. É. é. <laughs> Ele deu uma respiração fundo aqui, eu falei, que é isso, vai. Ufa, ainda o velho tá dando um negócio aqui. Ufa, graças a Deus. Quase eu infartei aqui Ai, com a minha idade. O que, que você ia falar que eu te cortei que você ia falar da. Ah, uma história, vamos lá então. Joãozão, eu te conheci Foi. Joãozinho. Foi. Ontem velho. eu comentei isso com o Rezende, a galera que assistiu aí, tá ligada. E... Mas eu falei, não, essa história aí eu vou deixar pro João falar. Então, eu lembro a primeira... Não sei se foi a primeira vez que eu te vi. Talvez sim. Eu acho que foi. A primeira vez que eu te conheci. Mano, você tinha 11 ou 12 anos, cara. Você era um pirralhinho. Você era uma criança, velho. Uma criança... Na... Ó, ele vai contar a história. Mas eu conheci o João com 12 anos, mano. Uma criança, velho. Uma criança... Andando pra lá e pra cá, um molequinho. Tem um vídeo aí, velho. Se vocês procurarem no YouTube. Ah, no acham. Resende acho que, que não, apareceu não. esse dia, né? Tem. É, o Gordox e o Muka. Foram Tava em casa, eu. É, procura alguma coisa assim. Resende, Gordox, Muka na casa do Resende. É. Trollagem Gordox. É. Gordox Trollagem Durex Gordox e tal. É. E, cara. E passou o tempo. E assim, eu por um tempo não acompanhei os vídeos do Resende. Porque eu não era o público dele. O que ele fazia era mais uma coisa é, infantil. Tipo, não era, Eu não era o público dele, não assistia. E quando, cara, eu vi uma vez você gravando com ele, eu já fiquei meio assustado. Eu falei: "Cara, é o irmão dele isso aí?" Não, tá, mas passou. Quando eu cheguei em Londrina faz um ano e pouco que eu voltei a, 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 a frequentar Londrina frequentemente e te vi, cara, eu assustei. Eu falei: "Caraca, velho, o tamanho desse uhum. moleque, velho. Uhum. Cara virou um Cresceu. troglodita, que é o é o Bambam, mano. <laughs> Olha o estrondo o moleque virou, velho. Eu desacreditei, bom, cara. Agora fala, hum. conta pra galera que essa história é muito bacana, como é que você conhece, me conheceu? Como Cara, é que a gente se conheceu? Eu conheci o Muca, óbvio, pela internet. É, eu assistia muito ele no, no, no YouTube, eu era mais fã fã de, de assistir todos os vídeos, não só do, do canal. Eu assistia com os, com os, os vídeos de LOL com o Gordox, que você participava. das lives de Ló, do Amor. É, cara, antes de vocês... Nossa, a, vez, a vez que vocês ganharam, que você tacou spray de espuma na... Ele ficou intoxicado, começou a tossir. <laughs> Meu Deus. Cara, então, eu sempre acompanho você. E teve até um evento em Londrina que... Um evento. Aqui no Londrina não tem muito evento, né? De, de anime. Mas teve um, né? Tentaram fazer. Acho que foi Dream Words ou algum outro? Né? É, eu acho que foi, cara. Aí Japan eu fui. XP, é, assim? foi, foi. XP. E aí eu fui. É, até eu comprei a camiseta do LOL, fui todo empolgadão com os meus amigos. Aí o Muka não tava lá. Nossa. Eu fiquei achando que ele tava lá, mas não tava. Ah, mas não tinha me anunciado, né? Não, não sei. Ah, tá. Não Você sei, viu que eu não evento de anime e é. foi, achou que ia tá. ah, estar. Ah, o Muka sempre que brota. Que é Vai que aparece. Que não, mas se eu não, me engano, não, mas se eu não me engano, tinha alguma coisinha falando que você ia em algum dia, não sei. Marcar presença. Marcar presença. Ou você foi sei, no dia de errado, né? É, é. Não sei é. Direito, tá. eu sei direito, mas eu sei que você não estava lá. Aí, mano, é, teve essa vez que, que eu estava em casa, tranquilão, e o Pedro chegou para mim e falou: Ó, o Muca e o Gordox estão aqui em Londrina, né? Eu já sabia. E aí eles estão vindo aqui em casa. Aí eu falei: Nossa, mano. Meu Deus do céu, que loucura. Ai, aí gente. falei: Ah, cara, tá bom. Aí me fiquei lá no quarto e tal, é, jogando, jogando logo com os meus amigos no, no Skype, né? Aí vocês chegaram. Aí vocês foram lá pra salinha onde eu gravava lá, ficaram lá conversando e tal. Fizemos seja, live, gravamos. É, aí depois que vocês tinham terminado tudo, aí vocês foram lá pra sala da, de estar, né? Aí eu fui lá cumprimentar vocês, aí o Gordox. Gigante. Ele é grande, né? É, alto pra caramba, e era metade do, do tamanho dele. Aí cumprimentei o Muca e tal, aí conversei um pouquinho com vocês, porque eu era muito tímido, né? Criança, eu tinha 13 anos. 13. Meu e Deus aí. Deus. E aí, cara, e vocês pegaram, perguntaram, ah, o que, que você tava fazendo e então, tal? Eu falei, ah, tô jogando LOL com os meus amigos aí. Aí vocês cê, falaram, ah, mano, então vamos lá que eu vou dar um. Uma, vou dar um alô lá no, no Skype pra você. Aí vocês foram lá no meu quarto, pegaram um microfone assim, aí colocaram e começaram a, a zoar com os meus Alô, amigos. Colocar os é. seus brothers que tava lá. Não, é e é uma história que ele. Cara, eu nem converso muito com, com, com esse pessoal que eu jogava, mas se eu perguntar, eles vão lembrar desse dia e vão falar, caramba, velho, foi muito massa. Porque vocês pegaram e tal, começaram a zoar, eu fiquei feliz pra caramba. E aí foi isso, velho. E aí virei mais teu fã ainda, mais fã do Gordox. E, e realmente eu. eu, eu, eu Fala abertamente que nunca imaginei que ia virar brother do Muca e ter a oportunidade de ser convidado aqui, velho. Ah, então, tipo... Caralho, velho. Tô quase é, chorando, é muito que louco. Moleque foda, velho. Ah, <laughs> é, é um é, muito. Da louco, hora, né? mano. É muito massa, é muito, muito emocionante pra mim. É. Ah, moleque, isso é louco, velho. Tamo jantaço, velho. Coisa de fã mesmo. Não, e, e velho, e assim, eu senti isso aí quando eu voltei e tal, depois. Você já tava profissional na parada, tava... já tinha virado youtuber ah, também. Ah, eu tenho até uma foto, mano. Eu até posso mostrar aqui. Tem aí? Tenho... Tá fácil? Ah, é. Aí teve outra vez que, você... que eu encontrei você. Que você foi pra festa de 10 milhões. Sim, foi Do... eu, o Cris e o Ted. Foi. Aí... Do Rezende. Aí peguei e você foi o único cara que eu tirei foto ali no... na... na frente. Porque eu era o teu fã, né? E aí. Deixa eu até procurar você aqui. Você que falou, ele era, né? Ele, Ele era já tá fã. pistola. Não, não. Dia, Ele eu, era teu fã, hoje você hoje viu né? Hoje em dia eu quero que é, você se exploda. Zo... Olha. Mano Vê do céu, Vê se consegue <laughs> mostrar aí. Caraca. Essa foto, prepare o print. Eu já tava mais crescidinho. Eu já tava mais crescidinho nessa época. Crescidinho, né, neném? É. Olha lá. Caraca, mano! Meu Deus! <laughs> Olha isso, rapaziada. Olha, a hora do print ao Pedro, o Zan, aí que é o Pedro. o Joãozão e eu, ó. Bloqueou. <laughs> Bloqueou a tela. <laughs> Quem brindou, brindou. Quem brindou, brindou. Quem não brindou, Quem não brinca mais. mais. Mas, oh, mano, véi. que louco! outra, Outra aí, ó. Cara, foi. Nossa, olha que bebezão. É, olha. Que eu peguei é e falei. Olha aí! Tava eu, o Ted o Cris. Uhum. Olha o Joãozão, olha só. É eu falei, coisa. cara, preciso tirar essa foto. Pedi pro Muca e veio todo mundo, tirar. Puta, fez minha noite. Olha lá. Caraca! Joguei no Snap na época, porque. Era o Snapchat, o Chris ali no fundo. Olha a cara do Chris. O Muca e o Ted ali. Que massa, velho. Massa, velho? Muito né, bom, véio? né? Muito top, Muito legal isso. Louco. E se pegar no YouTube aí pra assistir o vídeo, vocês acham? Acham aí que a, a, a vez que ele e o Gordox foram lá na, na casa que a gente morava? Moscone, você quer dar seu energético pra mim, já que você não tá tomando? Amigo, você quer tomar? Não? Eu quero. Você quer? Quero. Fica à vontade. Eu tô mais na aguinha Ah, ah então ah, me dá aí. Ah, ah, vai. Vai. Ah. <laughs> tô mais na água. Obrigado, Deus te abençoe. Isso é, muito... Isso é muito. Isso é muito. receptivo, é. assim, né? Trouxe pra você tomar, mas você não tomou. Isso é, Isso é muito benefício. Podia pelo menos você tomar um pouquinho. Você reparou, pelo menos, que tem um groselha aqui na. na... Mas é claro, aqui, cara. cara. Aqui, ó, ó. Oh, ó. Groselha talk, ó. Caraca, tudo personalizado, é, muito legal. É, Gastamos tubo. <laughs> Gastamos tubo. Então, galera, você que tá aí, por favor, se inscreva. Dá essa moral. Deixe seu like aí. Vamos rumo a 100 mil inscritos e isso ó. isso aí, se inscreve, gente. É isso aí. Galera do isso Joana aí, chega bombando. Da DR chega bombando. É forte, mano. E quem chegou agora e quer ver os melhores momentos depois, primeiro é a primeira linha aqui na descrição tá o link dos cortes do Groselha. Então você entra lá, se inscreve lá também, que lá são os cortes. Inclusive, tá saindo o corte do Resende ainda, que foi ontem. Tem várias coisas, já tem Lazende, La porque a Laís Verdade. ligou ontem ao vivo. Eu vi. Deu um bafafá, ligou ah, para mim. Ah, só duplinha a... assim, de não, dinâmica, não, não. viu? Inclusive, vamos falar sobre isso. Vamos. Você vamos. acha que eu tenho chance com a Laís? Ah, ah, achei que eu perguntar achei que ele ia falar da Laís. Que ele velho safado, Ele mano. é, velho. É achei muito safado Achei que ele que a gente tem... pra tipo, ele com a, com a Laís. ele ah, Você acha que eu tenho chance com a Laís? O, o, Muka, o Muka, na verdade, ele, ele é indeciso, tá, gente? Uma hora é a Laís, é. outra hora é a Carol, né? Não é que eu sou indeciso, eu sou bem decidido. <laughs> eu sou bem decidido. Pra mim, qualquer uma das duas tá ótimo. Eu já tô decidido a casar com uma delas. Se é a Carol, ótimo. Se é a Laís, ótimo também. Porque vinha <laughs> realmente é lucro. Pra mim, o que vir realmente é um lucro e tanto, viu? Entendi. Agora, o problema é assim: se as duas acabarem se interessando por mim, eu realmente vou ficar na dúvida. <laughs> Aí. O, o, a probabilidade não é grande disso acontecer. É um pouco Aí... baixa, mas pode acontecer. Aí o negócio é mais embaixo. Se a cara. Gente, vamos lá. Essa ah, Carolzinha... Ele tá pensando mesmo, gente. Eu tô mesmo. Vai. Eu cheguei vai. no momento. Eu vou, eu, tô, eu vou viver essa ilusão. É, tô ele esperando precisa decidir já, porque se realmente isso acontecer, ele precisa estar tá decidindo Rapaziada, eu preciso me decidir. Vocês vão <laughs> me ajudar aí no chat. Se realmente vai que elas estão tipo a Moscone que vai no mesmo rolê que eu, que nem ela aí. Tendo tá viajar também. É. Vai saber que tá um, Aquele hum. mesmo pensamento que você tava de então. ir atrás, porque é. o. É. Aham, o ah. Joãozão tava lá. Ela sabia que eu ia nessa é, viagem. Sabia. E por que, que ela não foi junto com a DR e pegou <laughs> o mesmo avião que eu? Que eu vou no mesmo avião que ela. O velho tá ficando biruta. <laughs> Gente! Gente. O, o que vocês colocaram doida, nesse véio. energético? Ah, pelo amor de Deus. Tá ficando... Gente, o velho tá batendo. Já, já não tá batendo já. bem véio... das ideias, velho. O velho tá batendo as botas. Tá indo dessa pra uma melhor, já. Eu ia falar isso, eu falei, nossa, o que, que eu tô falando, misericórdia. Bom. Cara, mas você, se você tem chance com ela é isso? É. Não. Não tenho, por quê? Eu acho que não, Moca. Por quê? Ela gosta de homem mais barbado, né? É. Tá, eu vou falar pro Residente. Tatuagem. Chamada... Tatuagem? Você não tem tatuagem, né? Tem Posso tatuagem? fazer naquela... Não, mas eu não tenho tatuagem. Não tem? Mas meu rosto, a vida já tatuou. Parece ah, uma lua, amigo. olha. amigo. Tá vendo? O que você não, tá mas... rindo, João? O que você tá rindo, João? <laughs> Essa cara aí, sua. Amigo, faz uh, assim. <laughs> Ô, oh, velho, juro, eu... Parece um eu... cachorrinho abandonado. Mano, parece muito, velho. não aguenta a cara que ele faz, velho. Parece um, é um poodle. Um judiado. Um poodle! É? Olha lá. Olha lá a carinha dele. É. Olha lá. Mano, é cara, Sabe aqueles cachorrinhos que olham pra você e fica assim, tipo. Que esse. Tá, tudo bem, vamos voltar ao assunto Vamos ao então. principal. É, Cara, mas. se compara com todas as raças de animais que existem. É. é. Mas, uh, se você for fazer outra pergunta, seu se chipo? É. Os dois? É. É o cê shippa, cê shippa, eu chipo. Uh, você chipa? Você chipa? É chipo. Lariçoca? <laughs> Ele não existiu ainda, velho. <laughs> Alguém avisa, pelo amor de Deus. <laughs> não existiu, eu tô falando de Nossa, velho. Ah, é... tá. Ah, tá. A lazenda. Chipar, <laughs> achei que era larissoca. Mano, larissoca. Ele até que tem o nome dele. Ele criou. Caraca, ele criou real. Tava sozinho gente. em casa falou, puxa Certeza. como eu seria, viu? Ele, ele preparou Soca. pra esse momento. Ele falou assim, cara, algum momento eu vou ter que. Ah, imagina se começa <laughs> a spamar, viraliza. Soca. Bom, hum. tudo bem. É. E. Imagina. Vocês chipam. É. Deixa eu ver como seria o nome disso. O nome disso. Aberração. Aberração. O nome disso. Você encheu o tipo... pão. Erro. <laughs> um, erro da... um erro do destino. O Mucar... Mucarol. Mucarol seria bom? Muc... Eu tô chorando. O, o Carol, Soca. <laughs> Carol Soca. Carol Soca. Carol Soca. Mucarol, Mucarol, <laughs> Essa merda de soca, véi! Mano, eu quero ver. Por isso, eu... Carol soca. Não, ó, oh, gente, comenta isso caço... Não é assim, Carol soca, mano. Comenta véi. aí o que vocês preferem. É tipo Live soca ou, ou Carol. É caro! Caçoca! <laughs> Não. É Soca é ou caçoca? A caçoca ou a lariçoca? Lariçoca. A hashtag não... pra ver o que você prefere. <laughs> é. <laughs> Vem, eu tô chorando, mano. Vou até ver, velho. Né? Ai, Glória. É. Olha, mas. Nossa, eu sou oh. até o Suvago Olha, realmente, desculpa, gente. Eu tô só tentando aqui algumas coisas, né? Tá, né? Mas, infelizmente. Ó. Peraí, peraí. Agora é o seguinte, vamos lá. Uhum. Hum. Eu conheço a sua família Eu não conheço <laughs> O <laughs> que, que foi, Ana Moço. Ai gente, mas é difícil <laughs> Sabe por quê? É assim sempre, gente É assim sempre Eu não consigo ficar junto com o Muga Não dá Não dá, velho, Mas, enfim, vamos ao hum. assunto, né? Bom, eu conheço já a honrosa família De Pedro Afonso <laughs> e João Vitor Aham uhum. Eu conheci seus pais? Acho que não, né? Não. Eles gostam do Joãozão? Nossa, demais. Sério? Demais da conta. Ele é tipo assim, quando ele chega lá de fim de semana, sua mãe faz uma lasanha nossa. pra ele? Nossa. Sempre. A sobremesa dela é. É, ela sempre faz. A minha mãe ama cozinhar também, né? É. Igual a minha sogra, que faz umas coisas bem gostosas. Mas é. Aí o João vai lá em casa, nossa. Minha mãe faz isso, faz aquilo. Meu pai brinca, zoa também. É. Meu irmão. Todos eles não dão super Ele bem. muito, muito, muito legal. Sim, Gosta. demais, demais, demais. É de boinha. É. É bem... E a minha também adora também então tá é uma relação muito boa tem. Não tem nem o que falar, nossa. Não, imagina. Joelma... Tia é Joama chegando. Tia Joama já... Mas, Ana, você não... não te colocaram a comida aqui? Ô, Joama. Ela é toda preocupadinha. Coloca, mas, mas, meu Deus, Ana. Ela é. é, assim ela, é ela é. Ela, ela é. Não, minha ela é nórinha, Ela me chama de nojinha. E eu tô muito... É. Ah, não pode falar. Não é, eu falei, eu tô muito em contato com ela por causa da toca, né? Uhum. Uhum. tá morando eu, o Resende o Quirino. E você é o encarregado ah, O Resende o Quirino <laughs> dois vagabundos que não fazem nada pelaquela casa. Se queimam a luz, eles, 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 eles ficam com a luz apagada uma semana. Espera 15 dias o é. chegar. É isso, cara. É incrível. Tipo, queimou o queimou um chuveiro. <laughs> Eles não têm a capacidade <laughs> de ligar pro eletricista pra ir consertar. <laughs> sabe o que eles fazem? Vão tomar banho em outro banheiro. É igual o, o até, lustre, eu né? é, até eu voltar pra casa. Aí eu chego na casa e eles. Tá queimado lá o chuveiro. <laughs> tá, é porque não arruma. Então, tem como se resolver? Pô. Você é o pai, o É, é tipo, então. sabe? aí fica eu e a tia Joelma resolvendo tudo, tá a ligado? Tia a tia Joelma. É, eu chamo de tia, que é, é, eu sou mais velho Nossa. que ela e chamo ela de tia. <laughs> sou mais velho que a Joelma e chamo ela de tia, tá ligado? Mas tudo bem, é um jeito carinhoso e tá? tal. É, mas fazer o quê, né? Tá certo, tá certo. Tá certo. Não, mas Agora... ela é muito fofa. Ah, vai falar que não também. Mas Ao ela vivo. é. Não, ela é muito ah. cuidadosa, ela é muito preocupada. Ela é ela gene... é. Não, ela é generalzão. Ela ela é. É. Sua mãe é generalzão, cara. É. Sua Meu mãe. Irmão... Ah. Meu irmão puxou dela. É, sua ela mãe é, é generalzão, velho. Pisa no calo dela pra ela ver. É. E ela organiza tudo. Ela, ela faz chega acontecer, na... né? Mano, é, eu gosto, eu gosto de gente assim, ela porque. É sabe já resolve é. não fica ela chega no lugar esse papel tá aqui não é para tá mas quem deixou o papel aqui então eu levo para lá porque ele é tá aqui ainda e blá blá Ué. em cinco minutos o bagulho já mudou já, já mudou ela resolve cara ela ela faz sai acontecer. dando tapa em todo mundo é ela resolve cara ela é, é. zica mano ela Ai, é uma mesmo. mulher zica ela... cara. eu queria ser eu queria ser assim mas eu, desse jeito, mas eu não não consigo cara porque sei lá eu não consigo dar bronca em pessoa nossa. Não, a, até de resolver, tipo assim, várias vezes, né? Até comento com ela: João, aconteceu isso e aquilo. Não, Ana, você tem que ir lá, você tem que fazer isso, você tem que dizer o quê. Eu não consigo. E ela, se ela for ela vai e resolve. Eu já não tenho essa. Queria ter essa. Sabe? É. Meu, agora, agora uma curiosidade aqui. Você tá naquela casa que eu vou visitar ainda, no apartamento ou não? No apartamento não. Você já mudou? Eu já mudei. Tá, Tô mudou pra casa. outra. Porta tá numa casa. casa agora? estou tá. em uma casa. Vocês estão morando juntos ou não? Não. Não. Quantas vezes por semana você vai dormir na casa dela? Hum, olha, geralmente uma uma vez por uma semana. Vez. Já tá bom, né? Também. Mas que isso é É normalmente Cara... o, ele se, ele sempre dorme em casa final de semana. Final, final de, de semana. semana, que eu já emendo e tal. <laughs> Aí fica bem legal, né? É. é porque, meu, fica não, bem legal. Não, pera aí. <laughs> aí fica bem legal. Não, realmente, eu vou lá porque dia de semana estamos tô trabalhando, tô meio estressado. E aí chega no fim de semana, eu durmo lá porque fica bem, bem legal. As <laughs> coisas. Ah. As coisas pegam Meu fogo, hein? Deus do céu. Mas é que... Ah, tipo, mano, mas é. é... justamente por conta disso. Porque a gente passa tanto tempo junto, velho, que não dá. E a minha rotina é diferente. Tipo, por mais que ah, a gente tem o mesmo horário, né? Porque a gente grava junto, né? No canal do Rezende. Mas a minha rotina, digo... É, a parte da manhã, antes da grava, das gravações do Rezende e após as gravações são diferentes. Então, tipo assim, eu acordo muito cedo. Eu acordo 5 horas da manhã. O João, não. Entendeu? Aí, tipo, ele treina à noite. Eu já não, treina, não gosto de treinar Você à noite. Eu de manhã. Eu treino de manhã. Aí, à noite, eu, tipo, vou numa massagem. Ou então, eu tenho que, tipo, sei lá, fazer uma publi, fazer unha, que seja. Qualquer outra coisa, eu gosto de resolver daí mais tranquila. Ou então, ir pra casa, descansar, ficar mais de boa, sabe? A rotina é diferente, né? É, então, então tipo assim, aí a gente prefere cada um faz suas, suas coisas. Porque, pô, eu já passa o dia inteiro junto. Então, cada um faz seu. Mas, ó, um negócio eu vou falar, cara. Um negócio da Moscone e do João, não vou falar tanto disso. Porque aí o Rezende acho que é mais que ele. Pelo menos focado no momento. Mas a Ana... Cara, teve vez que eu tava lá em Londrina. A Ana fala assim... Amigo, você pode gravar comigo amanhã? Eu quero fazer um vídeo assim. Eu, claro, ela... Oito da manhã é Moscone. Mas é. por favor, deixa eu repousar. Mas você tá doida. Você é. falou, Moscone, mas quem acorda 8 da manhã? Cara, a Ana... Ela acorda cedo. Grava os vídeos dela. Uhum. Aí ela vai pra casa de gravação. Tipo, 10 da manhã ela já fez... Tudo que eu não fiz na semana inteira. É. Já foi treinar, já fez vídeo, já fez não sei o quê, já lavou a roupa. Aí, 10 da manhã, ela já tá no, no resende. Aí sai 6 da tarde, vai jantar, vai fazer uma parada. É, pô, me é sinto é bizarro, cara. Me sinto inútil. Eu, eu também me senti. Porque... É, então. É. então não. Valeu, obrigado. <laughs> ah, mas. Oh... Não, cara, porque é Sim, isso tá. que você falou, porque. Ela acorda às 5 da manhã. Aí ela realmente já resolveu o um problema do mundo. E aí... Até às 10 ela já resolveu tudo. É. E é eu real. tô... Ac... E às 10 eu só acordei. Não, e eu, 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 gosto, eu, de eu gosto... Eu só tive de acordar. E olha lá. De, de acordar cedo. E... E tipo... Já acordar pilhada, assim. Então, cara... É, é, é bizarro mesmo. Porque eu, eu faço acontecer ali naquele... Em 3, 4 horas, tipo... Tudo. Eu vou treinar, eu faço uma massagem no meio de tipo 40 minutos, eu fiz uma massagem lá, que eu amo fazer massagem, tipo. a é mesma ela faz massagem a em aí... você? Já que ela ama fazer massagem? Não, ela... massagem é. Ah você, receber é. Treinagem, é. Sabe? Treinagem. ah, você gosta de receber massagem. sabe Ah, você gosta de receber massagem. Ah, vem ele querendo. Uhum. Oh, oh, vocês estão vendo, é? né? Como que você realmente achou que ela fazia um curso de massagem? <laughs> Não, é. Não, Mano, você tá zoando, né? De... <laughs> Não, é, não, é mentira, não, ela acorda é, né? 8 da manhã pra fazer um curso de massagem, ah. porque ela quer ser <laughs> massoterapeuta, porque. Isso. Não, amigo, drenagem. É tá tipo, entendi, entendi. E aí. Aí já vou, começa a gravar lá os meus vídeos, gravo uns três vídeos. Agora tá mais tranquilo porque a gente tá gravando mais esporadicamente. Então, é. tipo, eu tô, não tô gravando tão corridaça assim. Mas normalmente era tipo três. Tinha vezes que eu gravava quatro vídeos em duas horas, três horas. É verdade. Meu, ó, tem um super chat aqui. Opa! Tem um superchat aqui, ó. Eu gosto de superchat, gente. Boa, boa, boa. Ah, teve mais ou não? Porque eu não tô com. Teve? Ah, tá tudo no grupo. Ah, então vou ler. Teve eu mais, quero. eu perdi. Eu, eu vi um agora aqui, olha. Eu gosto de super chat, eu gente. Eu ler os outros. Eu também gosto. A Aline Santana, mandou vintão aí. Obrigado, Aline. Beijo, Uau, ali. a gente, um beijo, A gente tem uma história de vintão, mas não era bem. Não era bem reais, né? Era mexicano, 20 Ah, 20, 20 pesos. pesos. Oi, mano. Tá, a gente, essa história a gente tem que contar depois. É, depois eu conto. Vamos ler aqui, vocês Vai. contam. Aline Santana. Queria dizer que amo esse casal oh. e que estou amando o conteúdo mais adulto. <laughs> eu sou mais velha que eles. Não tanto quanto o Muca. <risos> Amei! <risos> Boa, Aline! Mano, o Muca não é respeitado em nenhum nem no canal dele. Eu não, adoro véi, isso. Eu <laughs> adoro isso. Ele não é respeitado em nenhum <laughs> E o melhor de tudo é que ele aceita, entendeu? Não tem não que vou fazer fazer. o que fazer. Vou chorar? Não tem o que fazer, é isso. Eu aceito, tem que ser feliz <laughs> com o que eu tenho, gente. Amo. Tá. Eu, eu sou mais é ele que eles, bom. não tanto quanto o Muca. Queria fazer um pedido para João seguir Joana sempre, Joana. Ah, então depois eles dão uma olhadinha, porque, meu, vocês são dose, né? De ficar. Pedindo pra seguir tudo, né? <laughs> Ai, eu morro! São... É, eu, eu já falo, eu sou o velhote. A gente vai seguir, você tem que passar pra do... gente o. É mesmo? É, passo... Pode passar. Já então, mostra que vocês são. Joana pessoas. sempre. Olha aqui, ó, segue underline, aqui. Camille. Mas não vem ficar pedindo toda hora que os outros eles vão seguir, não. Eu sou tipo é. general aqui. Deixa eu ver. Aí. Eu que coordeno. Acho que é fã Cara, clube óbvio. de vocês. Fã, fã clube com 40 Qu mil seguidores. Sério? Qual que é o nome Olha. delas? Camille e Lari. Camila e Lari primeiramente. Ah, eu já sei, peraí. Você já sigo. segue? Acho que é só o João, não é? Ah. É para o João, ó. Ah, você não precisa seguir não. Eu não. acho segue que eu já sigo. Duas. Não, porque eu já sigo. Você é bom até parar de seguir, tá? Porque elas não querem mesmo. Elas falam com o João, não com você. Eu já sigo. Ah, você já segue? Eu então já então para de seguir. Elas <laughs> querem o João, não você. <risos> <risos> Oh, Não tô valendo mais nada, vocês estão vendo, né gente Camila e Lari, obrigado pelo carinho Oi. Beijinho, tá bom? Obrigado, Beijo gente. no coração Tem mais aqui? Deixa eu ver os outros, senão vão falar Ah, você tá lendo o que foi depois é. É. Eu sou um velho desgraça é. Aqui, ó Vamos lá Eu acho que essa, que essa menina Falou ontem deu, Fez um donate <laughs> também, vamos Opa. lá ó. Maria Eduarda Spilleri Oi, Muca, também conheci o casal. Ah, ela mandou. Nossa, ela deixou o resende de calças curtas ontem. É ah. mesmo? Porque ela falou que conheceu ele, não sei o quê e papapá. Mas olha. Oi, Muca, também conheci o casal em Jurerê. Olha. Yeah. Que família foda. Sério. Quero ser candidata a mozão do Rezendão. Oh. Oh. Estou ansiosa para acompanhar a grande viagem. Aproveitem demais. Vocês todos merecem. Deus acompanhe todos. Beijo. Amém. Amém. É Obrigada. Obrigado. Como que é, Maria? Maria Eduarda Espilério. Eu, Maria Beijo, Eduarda. Beijo, Maria Eduarda. Beijão. Mas e um aí, azul. Você chipa ah. ela? E o Não. A vaga, a, a, bom, a vaga de cunhada tá aberta. Tá aberta. Tá aberta. Tá, tá open. Tá inclusive. Hum. Hum. Inclusive, se quiser, é daquela... Ah. Deixa eu te fazer uma pergunta. <laughs> Tô brincando, o... gente. Eu fico zoando ele toda hora, de tipo, paz. Ah, tem que arrumar uma namorada, mas eu falo zoando. Moscone, deixa fazer uma pergunta antes do próximo Superchat. Hum. Quem você está torcendo para namorar resende Evil? Ou Pedro Afonso? Cara, a gente já teve uma torcida, né? A gente já teve uma torcida. Só que, só que acho que não rolou. As coisas esfriaram. As coisas esfriaram. Mas não <laughs> pode revelar ou pode? Ah, é, posso. Falou, é. A gente já falou. A Ariane. Ariane? Aham. Uh -huh. Certo. Cê... Eu chipava muito esse casal. Nossa, Nossa. eu gosto, também. Mas é que é, eles são bem amigos, tipo, eles têm uma são. relação super tranquila. E, não, tipo, não rolou, Mas vocês mundo, torceram né? muito pra ser. É, é, é Harizen. É. Eu torci, cara, eu gosto muito da Ari, ela é Sol muito otário. minha amiga. E. Nossa, tipo, achei que eles têm uma vibe muito assim. Boa. Boa. Legal. Mas às eu vezes no, no não. Não, no momento, momento né? Ah, outros momentos. Mas o bom é, que, é que eles conversam, eles têm uma relação muito super... muito amigos. amigos então... Tá, então vamos lá. Arizende não Arizende. deu certo. E Ariçoca? Mano, vem. Juro, velho, não é possível, velho. Você né? Não, tá. Não, mas tô fazendo uma pergunta. Quer dizer, eu não posso mais me. Eu acho que você pode tentar. Ariçoca, você acha que viraria? Eu acho que é legal. jovens mais velhos. Perto da tumba todos... ela, ela gosta de tupetinho Ela gosta de tupetinho Ela gosta de uma relíquia Nossa senhora, ela, ela... pegou pesado aqui Eu poderia, sei lá, se ela aceitasse Eu poderia levar ela no museu Pra, ah! pra conhecer as no coisas museu. antigas os primos <risos> <risos> os primos Família toda Esse aqui é meu tio eu sou a famosa Ai. família. Adas, Tutankamon. O né? um, um Tutacamon. Podia falar, olha o, olha o grande Tuta. Ah, o Tutinha da Jovem Pô, não, o Tutakamon. Ele tá aqui do lado, graças Velho, <laughs> você. você é... Ninguém conhece. Ninguém conhece o, o Tutinha. <laughs> Ninguém conhece o Tutinha da Jovem Po? O Tu... Mano, a época do pânico. Tá, não vou falar mais nada. É, vou... Deixa pra lá, né? Vou... Deixa pra lá, <laughs> Hari. Oh, Já é o Charme. O Vota Meu Deus. Ó, oh, ó, oh, mexe até a sobrancelha. Eu sei mexer muita coisa, minha querida. <risos> Puta <risos> merda. Nossa, eu não quero nem saber o que ele mexe, velho. Cara, eu vou fazer uma confusão. Eu já, já vi o Muca pelado. Meu Deus! Que imagem. Isso é verdade. É. E. Eu não quero mais falar sobre isso. Depois o João Vitor não, não dorme mas... à noite por causa mas disso. Mas peraí, João Vitor, vamos, vamos lá. Ah. Você já me viu nu? Mano, Você... que assunto. <laughs> Antes que a galera pense alguma coisa, ah, foi no momento de vestiário, sabe? Ah, é, a gente tava trocando as coisas, <laughs> tava fazendo troca-troca, trocando roupa, trocando, a gente tava trocando tudo, era um troca-troca danado. Tava troca dali, ali, troca ali, daqui. Ali, Pedro. Ah, inclusive, inclusive foi em família. <laughs> tava Toma tudo aí, em família, <laughs> tava tudo entre galera. amigos. Ah, mas não é tão ruim, né? Ah, cara, Não é tão ruim. será? <laughs> <laughs> Não é ruim! Isso foi péssimo, coitado! Sempre... De... Tá tratando cara, até não, hoje! O pior, é... o pior é que eu tô procurando alguma coisa pra simular, velho, mas não. Não, não, tudo bem. não tô achando. Você acha. Não. É tão pior. Você acha que eu, eu sou melhor com roupa ou sem roupa? <laughs> Você passa Olha a cara Ana! Da... Olha Ana! Ai, eu preciso respirar. Eu queria saber como que ele faz essa pergunta, esperando o quê? Ah, não sei. <laughs> ele vai que, né? Vai que. quê? Responde outra Acho coisa. Acho que é melhor de boca fechada <laughs> mesmo. Ah, entendi. Se é roupa Opa. ou sem roupa, não importa. Só fecha a boquinha. Entendi. Ó, ah, ah. ah, risada do porco. Ó, ah, risada Momento do porco. Momento né? porco. Ai, que vergonha. Ah. Também me coloca o microfone tamanho da cabeça. Aí eu ronco perto aqui faz um barulho oh. estrondoso. Mas você faz. Você fora das câmeras ri mais frequentemente igual um porquinho. É. Tava tá, me segurando. É quando. Eu, é que, não sei se você já prestou atenção, mas eu quando eu vou dar risada, eu grito, né? Não, já percebeu? Não, né? já, já, claro que já. Olha <laughs> lá. Não tem como perceber. Mas você já percebeu? Isso... Não tem como perceber. Não, eu isso, acho. gente, isso, isso é o, o pouco. Eu, eu grito, eu grito mesmo, tipo. Ah! Não, não, não e, a, e a Carolzinha é um porquinho. É, também. Ela é o full porco. Ela é. Uma ah, porcaça. Mas eu, eu grito, não sei porquê. É o é um modo de expressar <laughs> mesmo ah, a sim. felicidade. Eu sou modo animal de ser. Não é isso aí. Tudo bem. <laughs> tá tudo bem, gente. É. Eu sou modo de ser, ninguém vai julgar. Olha, isso é de hoje? Deixa eu ver aqui, isso aqui. <laughs> Tá perdido, Muca. Deixa eu ver aqui, eu tô perdido. É cara. miopia, gente, é, nossa, velha, nossa. catarata. Nossa, é tem um monte, nossa. Tem muito? Tem um monte. Olha, que coisa Ai. boa, gente. Nossa, que coisa Eba. boa. Eu achei, Fico Muito que feliz. Ó, Obrigado. Vamos lá. Vamos vocês. Nailza Oliveira, mandou dezão. Ó, foi murruga, porque era 15 o chat, super chat. Tô brincando, meu amor. Não tem problema. Não, vocês podem mandar um real, não vou falar, senão ferrou. <laughs> Pode postar o que vocês quiserem a gente vai ler, tá bom? A gente bota um preço só pra ajudar, mas... Ah, na verdade, o podcast é pra galera, é pra gente zoar é. pra galera. Sim. Então, o que vocês mandarem, tá tudo, tá tudo bem. <coughs> Nailza Oliveira. Beijo. Vamos ver aqui, ó. Oi, João e Ana. Amo muito vocês. Não. Sou muito fã de vocês. Que fofa, mano. Ah, fofa. Um beijo. beijo para vocês. Obrigada. E, e para o Pedro e o Muca. Sou membro do canal do Pedro. Que da Azul. hora. Ah, que legal. Como que, que é o nome? nome? Naí. Manda Oliveira. Nailza. Beijão, Nailza. Nailza. Um beijo. Muito obrigado pelo carinho, viu? Obrigado demais. É isso. E, Nailza, espero que você já esteja inscrita aqui no canal, hein? lá, hein, dessa força. Já vai agora. E, ó, e obrigado aí por curtir o Joana, né? Que às vezes realmente eu fico triste com eles, mas eles estão namorando, fazer o quê? Olha só. Mas vou levar seu beijo pro Pedrão, beleza? Pro Rezendão. Beijo, obrigado pela participação, obrigado pelo carinho. Valeu Tamo demais. Junto. Quem mais aqui, ó? Vamos lá. João Gabriel Inês mandou cinquentão e oh, falou. Caraca. É, o cara tá bonado fala. lá. Fala. João Rezende ídolo. Cara, fala do pós. Fala do pós-pelada. Pós-pelada. Vini Fofo te ama. Saiu o vídeo. Que é Deixa isso? eu te falar. É um. <laughs> É que é amigo meu. Ah, é... Amigo. Cara, esse é o amigo! É o Vini? Não, não, esse é, é, é o Inês. É um amigo meu. Eu não tava lembrando. É, é um amigo meu Homem. que inclusive uhum. mora lá no prédio, no mesmo prédio que eu. E eu acabei gravando uma entrevista com, pro canal do, do Vini, né? Que é esse pós-pelada. E, e gravamos uma entrevista e saiu hoje lá no, no canal dele. E aí, cara, ficou bem legal a entrevista. Legal. Ficou bem, bem divertido e aí tá começando <laughs> o canal dele agora. Fala então... o canal dele, você lembra? Pós-pelada. Pós é, pós pós-pelada? Pós -pelada. Pós -pelada. Como se fosse de futebol, sabe? Pós-pelada. E você tá lá, e você tá no canal dele, Conversamos então? Conversamos lá, eu, ele, o Vini, o Paulo e o Inês Boa. Muito então bom. você quer ver o Joãozão pós-pelada. Isso aí. <risos> <risos> Ai, tá, tá <laughs> e valeu pela doação, Inês Tamo <laughs> junto. Deixa eu só fazer uma pergunta aqui. Esse Vini é que eu conheço? É o Japo ou não? Nada a ver. Não. Não, tá bom, não esse eu não conheço. <laughs> Ó, e queria só parabenizar vocês e o fã-clube de vocês. Ah, e a galera aí, olha. Tá de em coração. Vou te falar, Joana no Grosélia. A gente às vezes fica em alta, mas hoje foi o mais em alta que a gente já ficou. Ah, Ai, que gente, sabia? que legal! 11.700. <laughs> Caraca! 11.700 tweets, Joana, no Groselli. Uma salva de palmas, por favor. <laughs> FCs, Joana, vocês são tudo! São Caraca! Ah, isso foi uma hora atrás, deve Meu estar maior. Deus, gente, sério, Mano. muito obrigada. Obrigada Cara, demais a gente demais demais. Ama demais. Nossa, demais, eu falo que Não futebol. tem nem o que falar, né? Eles são. Muito especiais, Som, muito, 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 muito mesmo. Eu vou falar uma coisa aqui, ó. É... Nossa, que felicidade. O Gorosellia surgiu, o Gordox me chamou em outubro do ano passado. Quando o podpato tava lá começando com 10 mil inscritos, 20 mil inscritos. Uhum. O Flow já tava grande. Tinha alguns outros podcasts do Cris, que ele tinha começado também. E o Gordox me chamou e eu falei, Gordão, tem muito podcast, é melhor não. Ser muito, tinha 5, <laughs> hoje <risos> tem 5 mil. É. Mas aí a gente demorou pra. Não conseguia comprar os equipamentos, estava complicado. Uhum. Foi uma de uma empresa, não dava certo. Aí achamos aqui o Espaço 360, que abraçou a gente e topou. Começamos meio tardio. Mas como falou falam, vamos começar, meu gordox. E a gente agradece muito a galera que está vindo, porque assim, o, o Cocielo, pô, meu irmãozão gravou com a gente com o Rezende e tal, ontem, anteontem. E, a gente, e, e todo mundo que tá vindo aqui, cara, pô, a gente só agradece. Era, né? tipo, dando uma força do caramba que o canal é novo. Então, assim, pô, a gente conseguiu aqui 11.700 tweets, cara, hum. é muito forte, entendeu? É muito legal. Então, assim, os fãs de vocês abraçando a gente Sim. também. Foi. porque Porque é. gostam de vocês, vocês tão dando. Primeira vez que os dois estão no podcast juntos, né? Sim, Sim juntos, verdade. E do Joãozão, o primeiro podcast, primeiro né? Primeiro podcast, cara. Primeiro é, podcast. O teu. Então, mano. E não, não podia ser diferente. Ah, mano, sei ah, lá, é Que nós. moleque foda. Gente, eu gosto demais desse cara. Que foda. Demais, cara. demais, demais. demais. Obrigado, ele amor. É... Ah, você tá falando do Muca. <laughs> <Tô> zoando. Você <laughs> foi irônico você? Foi irônico? <laughs> se não, você falaria, Ana, eu amo demais. Se fosse sobre ele. é, meu. É, por isso que tá ele entendeu. Certo, tá é. certo. Mas eu sempre falo, gente, que o Muca, ele é uma das pessoas em assim, que eu amei demais conhecer foi. e que eu falo que eu quero levar para o da minha vida porque ele é o tipo de pessoa que ele transmite uma energia surreal, gente. Só quem conhece ele sabe disso. É. Pode estar. Tá, meu, juro, sei lá, o mundo pode estar tá acabando, pode estar tá acontecendo qualquer coisa. Ele vai fazer uma piada e vai transformar aquilo. Aquele momento tenso em alegria, em risadas. E isso é muito bom. E a gente sempre fala uhum. do Muca, assim, em todos os momentos, quando ele não tá em Londrina, né? Fazendo as coisas dele aqui, aqui em São Paulo. A gente fala, cara, imagina se o Muca estivesse aqui tudo. Em qualquer momento que a gente. Tá, né, amor? Uhum. Tipo, sei lá, em qualquer lugar a gente fala, imagina o Muca aqui. Em tudo a gente pensa em você, porque realmente você é uma pessoa que, que, cara, que isso, deixa, sabe? Deixa o, o ambiente muito leve, cara. Com os, cara, você é. Juro pra você, você é indescritível. Eu nunca conheci uma pessoa parecida assim com o Muca que é 24 horas assim. É, é 24 horas. Não é um, um personagem aqui, ele é o. Um, é, cara, um, ele é real, gente. Ele é, é, real. é assim mesmo, cara, 24 horas. Sem parar de fazer piada, sem parar de fazer todo mundo ao redor rir. Não, e, e a gente, cara, ama de, de paixão. Demais. Né? E o mais engraçado é que, tipo assim, a gente se zoa, né? Muito, uhum. muito entre nós, né? E, e meu, você zoa o Muka, você falou que for pra ele, ele não tá nem aí, ele dá é. risada. Não, o resente, meia, Tipo assim, o Resin tá gravando, aí o Resin fala: meu, calma aí que eu tô gravando, né? um negócio. Aí dá uma bronca nele, né? ele, ele não tá nem aí, ele leva aí, na brincadeira. É. É, é, que, é, é, é que se me falasse antes, né? <laughs> É, Pedro Afonso, é que se você falasse antes. Véi, tudo ele leva na brincadeira. E tipo, isso é o gostoso, é, a gente sabe? Não, dar risada. De tar... não, é muito gostoso de estar perto de pessoas assim. E, e o Moca, ele é assim. Ele é. Você é louco, eu só agradeço, velho. Que é da hora, que da hora. Vocês são super do bem, tá ligado? Pô, vocês são uma família foda. Eu só aceitei pra Londrina. Primeiro porque o Rezende é meu irmão e o coração dele é gigante. Ele é um cara muito foda. E assim. E se fosse só ele, talvez o pessoal que estivesse em volta dele, né? Na DR, lá nas gravações, não fosse assim também. Eu também não me sentiria à vontade. Talvez uhum. arrumaria uma desculpinha e tal então e não iria. Uhum. Mas assim, pessoas assim atraem pessoas assim. Uhum. Então, a galera que tá junto dele lá, me sentir em casa. E assim, é o que eu falei. Todo mundo tem seus momentos ruins. Eu tenho os meus também, só que, mano, eu, eu passei tanto, tanto negócio na minha vida. Me ferrei tanto em tanta coisa. Coisas. Ruins, é né? meu pai, não sei o que, um monte de coisa, um monte de coisa na vida. E hoje eu aprendi a levar as coisas mais de boa. Então para mim, pô, um estresse um dia, aquilo vai passar, eu já sei que vai passar. Então hum. para que eu vou brigar com você ou com você ou com você? Porque eu sei que a pessoa não é aquilo, Sim. tá ligado? E ainda que ela for, vamos mudar ela. Vamos extrair o melhor que ela tem para dar, né? Porque nós temos nosso pior e nós temos nosso melhor, né? Sim. Todo ser humano tem seu lado ruim e seu lado bom. E a gente tem que cultivar sempre o nosso bom. Ninguém aqui é Deus encarnado, né? Não. Todo mundo é ser humano e pode cair, né? Pode cair no abismo, mas também pode se acender. Então eu sempre penso isso. Eu tento me acender todo dia e levar o bem todo dia e ser feliz. Porque eu não sei se eu, amanhã eu tô aqui. A gente não, não sabe. Não. A gente não, não. sabe. Parece. E você pode ter certeza que o, o jeito de você levar a vida dessa maneira, você traz... Traz felicidade para muitas pessoas e, e faz isso muito bem para você também, né? Hoje, eu não tenho nem muito nexo, talvez, o que eu vou falar agora aqui, mas aqui é que a gente. Teve um momento hoje que a gente passou, a gente pegou um Uber com. Foi um táxi. Foi, táxi, é um táxi. Com, com um cara. Com Toninho. Sem, é, o Saudades, Toninho. Toninho. Ele. É. Cara, a gente ficou tão assim. Sabe quando você... você Maravilhado, é, sabe? É, é muito bom quando as pessoas te tratam bem, né? Porque a gente entrou claro. no táxi, cara. O cara... Hum, mas muito gente boa. Mas muito, mas muito. De querer... Cara... A melhorar teu dia genuinamente. Cara, eu, eu, ele, ele melhorou a nossa mãe ali. Tipo foi, assim, foi. Foi surreal. Ele Só super, com o humor dele. Ele super simples, assim, e, e dando risada, gargalhada com a gente, conversando. E olha, aqui fica tal lugar, ali faz não sei o quê. E aí deu, acho que, R$16,90 é. o nosso táxi. Ele, não, eu vou fazer R$16,00. reais você é palmeirense. palmeirense, você não, merece, tá, você eu não sei o quê. Mas assim. Ele, ele rindo, ele falava assim pra gente. E ele falou desse jeito. É, a gente tem que dar risada, a gente tem que ser o melhor da gente, porque a gente não sabe de amanhã eu não sei o quê. Meu, aquilo ali parece que foi tipo um... Foi, velho. Uma lição. Um conselho, é, né? meu. acho tipo, que Deus tocou o cara e falou, fala isso é, pra ele cara. Eles, e que... foi muito, muito... Uma coisa muito boa, assim. Então... E dá pra a perceber gente... que o cara é muito feliz. Muito é, feliz. Muito não feliz, tá muito feliz. falando aquilo só pra não, causar, né? Não. O cara tá realmente com feliz um sorriso falo no que... rosto e... Meu, a gente tem que curtindo assim muito mesmo. cada momento. E aí, galera, vou falar uma parada pra vocês. Às vezes vocês estão em casa aí, cheio de problema, problema em família, que eu sei que tem. Às vezes pai e mãe brigando. Ai, pai é alcoólatra, mãe não sei o quê, ou, com, ou irmão com problema de droga, ou problema no serviço, problema no amor, a pessoa que você ama te largou, ou problema de falecimento, um monte de problema. Pensa na família. O problema é que você tiver. Tem fé, segue em frente, porque assim. A vida. Segue na frente, a vida segue. Uhum. Você não pode parar. Você tem que seguir, uhum. ter fé e tentar melhorar. E, meu, se envolva com pessoas boas, pessoas queiram o seu bem. A pessoa que tá só te atrapalhando, só tem uma palavra ruim pra te dar, se afasta dessa pessoa. Ou tenta melhorar ela, mas assim, cuida da sua vida, faz coisas boas, não fica falando do outro, sabe? Uhum. Olha para você, Forca não pro outro. Você. É, não Forca fica você. julgando o outro, não. Se o outro tá errando, deixa ele, a vida vai ensinar ele. Foque em você, pro seu bem, né? Coisas boas para você. Uhum. Que assim, galera, essa vida tá aqui, a gente tem que fazer o melhor. Não sabemos o dia de amanhã. A gente tá né? em aqui já. A gente tá de passagem. E tá de passagem. E sendo tarde, ninguém mais vai estar tá aqui, né? Daqui 100 uhum. anos, vamos dizer. Daqui 200 anos, todos nós já vamos estar tá juntos em uhum. outro lugar, aprendendo outras coisas, né? É. Cass... Loco, cara. Ca Cass. Cass, Cass mandou um superchat, 30 reais. Hum. Eita, o povo tá que tá, hein? Tá que tá. Qual característica da Ana Ai, Ah, puxou... meu Deus do céu. Pera aí, ó. Oh, pera aí, <laughs> o Gordox chegou, calma aí. Gordox chegou. Filma aqui, ó. Filma aqui ele. Olha o Gordox aí. Ê, <laughs> Gordox. Cara, eu ia puxar o gancho pra fazer essa piada agora, <laughs> Vocês estão fazendo isso comigo? Cadê Deixa Olha aqui parece. o Gordox. Cadê a câmera? Ainda tem aquela ali, né? Na verdade. Gente é. ah, ah, que prazer! Ah, ah, ah. pera aí que eu vou dar um abraço no Gordox, ah. pelo amor de Deus. Ah, tá o mais lindo do Brasil. Gente, até que enfim. Tira cara. a máscara, gordão. Você já um fez fim, teste? Véio, Tira a máscara. Véi, minha barriguinha tá revirada. Que cara cheiroso, velho. Ah, tá. Meu o Gordox é, é mais, mais cheiroso. Poxa Poxa vida, cara. Que legal, do céu. é o mais do Que gordão da hora. Agora né? eu tô feliz, hein? Que gordo foda, hein? Com você eu tava triste. Meu Deus, mano, tá o zoando. O quê? tá zoando? Tá zoando. Tá o que, falando, que sério? é isso, gordão? Sério? É um presente pra ele? Um ah, bom, bom jogador de League of Legends, né, cara? Mano, você tá zoando. <laughs> ele já vai LOL ainda? Ah, Põe não. o microfone. Não. De, não, de vez em quando eu jogo, velho. Deixa eu ver, na frente Mano, não, ah, você, tá. você, você na frente da câmera era parece um eclipse, gordo. A galera falou que maldade, Caraca! Caraca. Oh, Mano, gente, não. Você... Eu ainda conheci ele jogando, cara, pô. Amor! Ó, é. oh, e por pouco que você não ganhou igual, é Porque não tinha cor, tá? Mano, ia trazer mano, pra Ana Mano, também. gente. Ai, gente. Ó, oh, isso daí eu abri pra fazer unboxing. Um é que os kit tinha em casa. Tinha um rosa, o rosa decapitado que ia trazer pra você. Ah, tem que... o tem um negocinho pra ficar brilhando, você sabe, né? Que legal, Você coloca no USB. Mano, eu não somente? sei o que falar, velho. <laughs> Caraca. Alguma coisa, amor. É o Kraken? <laughs> é o Kraken da Razer? É o Kraken 7.1, é o Year que fica brilhando assim, o Gente, LED, né? tô passada. Tô tremendo, velho. Ah, ah, olha, cara. não, mostra uma mochilona. Olha que Mano. mochila foda. Essa cara. aí é pra você ir trabalhar, colocar o notebook aí, pode tomar chuva, caramba, eu, quatro. Eu, não tô, eu não, não tô não tô zoando, velho. Eu, tá eu, eu, <laughs> eu tô. eu não tô, <laughs> eu tô nervoso. Pra câmera, mostra eu Mostra eu, eu, eu tava querendo comprar realmente uma bolsa. Essa daí é para Essa daí não chove, tá? Quando chover, não. Amor. Impermeável. É eu tava realmente pera querendo aí que comprar ele vai... uma bolsa. Peraí que o nosso... O nosso, o nosso não é mexer, não. De... Não precisa ficar mostrando. não De coração mesmo que eu trouxe pra você, Nossa, cara. Eu gosto de você aí, demais, aí. de graça, velho. Pô. Calma aí. Peraí aí que o nosso ah. câmera tá... Eu dar um abraço no gordo, peraí. Ah, ah, que filho, fofo, velho. Porra, olha o tamanho desse cara, ah. velho. Ele cresceu, mano. Olha ah. o tamanho. O moleque Porra, tá parecendo o cielo velho. Ah. Para que você curta Olha lá pra jogar, ó. Puta, Esse fone aí, tá aí que eu tô piscando, né? tá piscando, é bonitinho, velho. Ah, As orelhinhas. Top! Você viu, mano? Arrasou. Não é nem, não é nem pelo sim. F... É, ah, nossa, não tem nem palavra, né? É nem pelo f... fone, né? É... Nossa, receber um presente seu... Se Para de ser bobo, cara. Poxa vida. Eu lembro como se fosse ontem a gente na casa desse entregou. Foi você que fez uma pegadinha comigo, tinha durex lá na casa toda. Foi um vídeo muito antigo, mas. Cara, foi, a gente é, tá falando ela. disso hoje, mano. Fala aí, gordo. Não, eu mais. lembro que o gordinho ali foi correndo. Acho que você falou que tinha uma pizza no quarto, eu saí correndo e tinha um monte de durex na parede. Eu fiquei tudo foi, grudado, como se fosse o <laughs> Peter Parker, velho. <laughs> é, velho. Peter Parker gordo, né? Do, não tem agora variantes no universo da Marvel? É. Era um Peter Parker gordo naquele momento. <laughs> <laughs> muito era o Aranha Ai, verso. Meu. Era o muito feliz era Aranha Fet verso, <risos> velho. <risos> <risos> meu Deus! Eu tô ah, muito não, feliz. Não. Claro que vocês estão oh, felizes. Vocês estão pra Dubai hoje de noite, velho. Isso mano, é incrível, mano. Tem noção disso, velho? Cara, na verdade, ia é falar que em Dubai tinha o circuito da Ferrari de corrida, mas é em Abu Dhabi, que Abu é do Dhabi. lado. Vamos cara, também. Cara, é animal, Top. velho. Isso é Eu acho vai, vai, que no, vai, no aeroporto de Dubai tem uma loja da Ferrari lá dentro que vende Ferrari mesmo. Caraca. Tem uma Ferrari. O aeroporto é sensacional, cara. gente, que chique, né? Sim, não, lá é foda, cara. Legal. Eu, eu, eu tô meio triste, sabe não. por quê? Não, vou falar por quê. Eu te conheço há oito anos, você nunca me deu Chia, velho. Ah! Mano, eu te penso 8 anos. Mentira, 8 anos. você tem tudo que você não, quer, velho. Não, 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 tudo, que tudo que bem. Tem, é, tem. Não, você é não, já tá querendo gastar, não vai me deixar ruim na não, fita, não, não. Não, pera aí, pera aí. Eu vou agradecer ah. a Razer. Obrigado. Inclusive, não mostrei ainda, porque a gente vai fazer a nossa game ruim. É, lá, já lá, na, lá, lá em Londrina, na oh, Toca. Verdade, já, já, a Razer já mandou uhum. todos os periféricos, não fiz o merchan ainda, nem agradeci publicamente, porque. Vai ser daqui um meizinho, vai estrear. É, tem mas a Razer me deu uma moral. Mas Agora, não se mexe, não Dei aqui, mo... mano. Eu sei, você pode ver que o fone foi sei. um unboxing que eu fiz, eu falei, pô, ah, mano, vamos andar pro jogo. Mas uma jogar mochila lá. você nunca me deu. Essa mochila é dois contos, tá? É, mano, mas você. Eu tô muito feliz, você velho. foi uma mochila pra minha vida inteira. Olha vou... oh, os inteiro. convidados aqui, velho. não vamos, oh, Que coisa horrorosa aí. Você joga Ana, alguma coisa? A Ana tá aí. A Ana. Enroscou. Aí até o negócio. Ah, joga com você, ou não João. Não joga. Ah, mas ah, quando ela não... vestiu o fone em rosinha começou a brilhar os negócios assim. Então, ela A é única jogar. coisa que ela joga é o Uno. Uno. <laughs> e olha lá. E jogo bem, tá? Eu ah, jogo tá? bem, ah, Eu sou mó ruim, Uno, mano. Não consigo jogar isso daí, não. É muita mas... informação pra minha cabeça, <laughs> velho. É, mas, é? mano, <laughs> eu fui. fui. Nossa, eu fui viciado em LOL por bastante. Eu lembro, tempo. Eu lembro. Mas eu tenho umas. Sei lá. 3 mil horas aí de LOL. Caramba, você tem mais horas de lol do que eu dissesse. Que eu comecei é. a, a narrar CS e tal. Acho que tinha dois. Na Steam dá pra ver que dá pra ver que tem duas mil horas. Falar em horas, ontem a gente fez é. a, a contabilidade do Resende, né? De, de quantos vídeos ele tem assistido ah, é lá, né? É. é, ele tem 11 mil vídeos. A gente Foi. fez a contabilidade é tipo. dá quase três meses. No, quase. deu 80 é. a 90 dias. Jogado. Sem parar. Ah, sem parar, Se hoje você falar, vou, vou maratonar Resende do começo ao fim. Você vai levar quase 90 dias Você... sem dormir assistindo ele. Três meses. Caramba. Que doideira. Vocês também estão nessa pegada de vídeo pra caramba é também, muita né? Muita coisa. Muita coisa. A Ana mais ainda. É, eu, eu solto um vídeo por dia, né? Nossa! 7 dias semana dia. não Sete interessa. É, não. Ô, Gordão, eu cheguei Inclusive. aqui. Cheguei aqui no estúdio. Ah. Tava o cara do Covid, que o cara veio fazer Sim, exame de Covid em mim. O cara do Covid que horror, Que coisa horrorosa! O cara do Covid tá distribuindo o Covid, vem cá, uma lambidinha, 30 centavos. 15 <laughs> dias aqui de, de licença médica, é isso? É isso que acontece? O cara do Covid. O cara que veio me fazer exame, porque assim. Tem um cara que vem até você pra Sim. fazer o exame, ah. porque como eu vou viajar hoje, eu tenho que mostrar que Preciso eu tô sem fazer. Covid pra. Então o cara veio fazer o teste, né? E aí eu falei, bom, vou entrar lá na, na salinha do podcast. Hum. Aí o, o, o Vitão aqui do Espaço 360 hum. falou: não entra agora, não, que o pessoal tá gravando. <laughs> Cara, eles estavam gravando <laughs> um vídeo. Estavam gravando aqui. um vídeo Tava, pro canal dela, cara. cara, cara, cara mas mas de trabalhar, trabalhar com o que gosta é a melhor coisa do não, mundo, é muito, né? É, é muito bom. Não é um negócio que é, que é chato, assim, de você acompanhar. Porque você vai gravar, daí vai passar é, pro editor. Sim. Essa é a parte chata. Agora é. de gravar, ah, não, meu, né? Muito... Viver. E é yeah. coisas do, do nosso dia a dia. Então, tipo, acaba sendo. É natural, né? Você uhum. tá, tá realmente vivendo aquilo ali, igual, tipo, vamo, viagem. Você quer, quer mostrar pra galera o que você tá vivendo ali. Então, é natural, é algo muito. Gostoso de fazer, né? É não é, vai falar, vocês oh, são é muito loucos às vezes, um tanto de vídeo. Ó, a hora de gravar é legal, a hora mais chata é de ficar falando, oh, tu vai sair no horário, a thumb é, tá certa é, etc, é verdade. coordenar a equipe, é, né? É, sim, é mais Porra. a parte complicada. E deixa eu falar né? um negócio. Pode falar, o senhor idoso. <risos> <risos> falar para Você fala. não quer ir embora já? Ô, não. Papai. Né? Já, <laughs> já tava fora. <aqui risos> Você vocês não quer. Que imbo... de já ir dá aqui? É, aqui, é não, é, não ele nem tirou. Olha ele vai, olha aqui, olha aqui, né? Ô, velho. Não, e deixa eu te falar um negócio. Aquela hora que deu uma crise de riso, eu tava olhando para esse Sério? E eu tava rindo sem parar. Quem que foi o gênio que teve essa ideia? Os caras do. Igão, não. Né? igão o o igão, igão, o igão, né? O, o Igão, Igão do, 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 do. O Igão do Pó de Pau Igão do Groseli aqui. Não tem ele peso ou do seu irmão? Colocou os dentes lá do separadinho. Olha... Do do eu dou, cara. Né? Ele não parava é. de aloprar, seu irmão. É. foi de peruca. É, não, não parava. Ó, eu cortei aqui que o gordão chegou, mas o Cass mandou 30 mangos. É verdade. E eu não falei o que ele disse, ó. Cass. Qual característica da Ana o João gostaria de ter? Nossa! Olha? E qual característica ah, do João boa. a Ana gostaria de ter? Recadinho, que Deus os abençoe e que faça parte da vida de vocês sempre. Oh, Amém! Que fofo! Um Agora beijo. eu vou responder pra Ana, Ana, eu Opa. quero ter os bíceps do João. <risos> <risos> Pensou a Ana <laughs> com os esses, bração, esses ombros largos <laughs> e fortes. <laughs> né? Mano, eu vou. E eu o João compreendo. quer ter um kit de maquiagem, né? <laughs> <laughs> Deve ser uns 5 mil reais, tanta maquiagem, Meu, De rover <laughs> roxa. É. Pode ser mais muito chato. Meu, como assim, 60 quilos de roupa? Você tá vendo? Amigo, você viu isso? Claro. Amigo, eu juro. Duas malas, É muita, cara, é muita 26. coisa. Você leva fotógrafo pra fazer ensaio ou ele que te ajuda? Não, então, inclusive. Porque as meninas fazem ensaio, é, né? Vai nos é, pontos turísticos. Mas é. Inclusive, eu comprei uma câmera. Uhum. Aí eu já fui pensando, falei, cara, cada, cada look é uma foto, entendeu? Não vou perder esse momento. No. <laughs> Então, eu tô levando bastante Empreendedora. coisa. Empreendedora. A galera tá falando, ai, ah, uh -huh. ah, não sei o que. É trabalho. É, é, ó, você é. vai lá, você é. já pensa no que, né? Faz o feed aí de três meses. Se Com é, ainda Bom. mais em Dubai, né? Bora, é, desculpa. Só, só queria fazer esse comentário. Saca? Mas, cara, <laughs> uma característica da Ana que eu gostaria de ter, Isso. eu acho que é o compromisso que ela tem. Tipo, é, ela é muito profissional, sabe? Ela é muito dedicada. Grava a hora que precisa. Quando precisa, e a quantidade que precisa, então eu acho isso muito bacana. Resumindo, você queria acordar <laughs> a, a cor que da cedo. É, a característica da manhã. A característica dela, que você tem, é até o poder Cara, de cor da cedo. Tá. Praticamente isso. Entendi, praticamente entendi. Isso. entendi. Saudade, Mooka, foi super fofo, falou que ela é super ah, competente no é... trabalho, olhando no olho. Mooka Quando a gente desgraçado. pega se olha no olho e falar a verdade que nem eles estão falando, Mooka se olharam desgraçado. no olho, falou, meu, certinho, que ela é empenhada no trabalho, workaholic que tudo você consegue falar que eu sou cor da cedo. Vai pegar sua bengala, meu, vai. É, é. Vai fazer alguma coisa, é. né, tipo... oh, oh, eu, tô, eu tô branco oh, o vídeo inteiro, todo mundo tá, tá bronzeadinho, Vitão. Oh, ah, não então vai tomar um sol, né? Deixa a culpa. A a culpa... Vitão. Ah. É colocar as câmeras um menos um, nos convidados, não. né? Ficar mais Não, bonito. Você né? viu que aqui o espaço. Vamos até aproveitar e falar do espaço 360? Então. Bota aí, Gão. Vou te falar, gordão. Fiquei, fiquei feliz hoje que eu cheguei. É... Ficou mesmo. As Black. Falei. Fiquei. Aqui. As Black Magic estão top. Que já eram. E os caras conseguiram configurar essas que estão top também, cara. Eu sempre reclamava, né? Minha cara tá estourada. É, é. Minha cara tá feia. Eu achava que era o problema da câmera, é, né? <laughs> é. boca, aí não tem cara como. O cara mano. querendo colocar o problema nos nossos parceiros, <laughs> Achando, no nosso parceiro. Aqui nos nossos parceiros não tem problema, Morisca. Tá aí, ó, velho. TV Olha. e fotografia. Aqui os caras estão tá arrumando ao Vivaço pra galera que quer fazer sua streaming também. A, a Carolzinha bem tirou foto, não veio? Foi. Já, meu, aqui tem. Dá pra fazer locação de espaço. Então, seu espaço 360, você vê ali no, no arroba. Joga no na tela mas, geral aqui, ó. Eu chamo de Instagram, mas o meu é. Está arrobas, mas você vai lá no arroba do, do seu espaço 360 né? Ah, tá, desculpa O <laughs> que, que tá acontecendo? O que ele tá falando? Não, Eu falei tá joga na câmera é Geral, mas é é eu tava olhando catarata, errado, eu já tá gente, catarata Agora você é diretor aqui, agora ah, é é. No meio do Merid, no meio do, do, da parceria ele quer pegar o jogo ele Câmara Geral é, Joga falar, na Central falar. aí, pessoal e daí, Bárbara, a gente escolheu É, isso, virou da tema agora, né? Mas é isso, galera do Espaço 360. Nosso querido igão, novelo, aí valeu mesmo de corações. Muito top, velho. Jesus Muito amado, fazer o meu trem? Ah, aí, tem gente. problema, Nossa querido, é. Senhora, Moscone. Agora falta ela responder, é, calma. Eu tenho que responder. Ah, tá, desculpa. Pula Ainda bem que você o... chegou. Alzheimer. É, eu tenho é. Alzheimer. Vocês viram, quando o Gordok <laughs> chega, eu perco a concentração, porque eu adoro ele. Cara, eu. <laughs> eu você vai falar que eu fiquei mais nervoso também. Sério, não? Ah, um? Fiquei. Fiquei. Não, tô zoando, mano. Não ele pula. é um mito, né? O gordão é, um é mito. Verdade, né? ele tava ele gravando, é verdade, porque ele tava gravando um vídeo pro canal dele tá, que ele queria muito depois te Depois eu vou é. terminar esse vídeo. Não, hein? e mo mostra agora. Mostra, ó, põe o um áudio, pelo menos. Você vai ver que não é Do mentira. Eu, eu vi, voar. pô. vem aqui, cara. Eu tô... então. Oh, eu tô, então já tô, vou deixar avisado. De repente eu posso sair correndo aqui pra ir no banheiro. já sabe por quê. <laughs> eu tô intoxicação eu alimentar, mas, mano, porra. Mas, da então, hora. É, eu, eu vou mesmo. fazer esse vídeo realizando meu sonho. Que bom. Vai sair, é isso. E ele fez a introdução já. já. É, tá, eu acho que eu gostaria de ter a... Acho que a calma, assim. O João trilha é muito pleno, sabe? Pra tudo, tudo que, tipo, vai resolver, assim. Equilibrado, ele é... né? Equili... Acho que isso, equilíbrio. Ele Corta é bem... eu pra eu quase sair no soco em Cancún. <laughs> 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 tudo ah, bem, mas... uma hora... Não, mas ele é muito, assim, tipo... Pleno, assim, nessa, nessa questão hum. de, de resolver as coisas. Ele é bem... Ele ama. Cara, é, isso, é muito apaixonante mãe. quando ele pega e olha pra ela e eles trocam <laughs> olhares assim. Ô, oh, mano, vocês são Falou. um casal com o maior sex ah, appeal do Brasil, velho. <laughs> sex appeal. Não é incrível. <laughs> ah, eu gostei, velho. gostei ah, de é. sex appeal. Incrível, velho. Vocês, vocês guarda, começam a se olhar o olhar que. Caramba, e, <laughs> tem, As pessoas falam isso muito pra gente, né? É. Ai, cara. Comentam muito isso. Não não, Muka. Não, eu realmente. A ah, Muca não gostou. Eu, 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 você eu, tá achando eu, ruim não, agora. Não, eu vou falar. Vou falar a verdade. Como eu falei pra você, a a Moscone. A Moscone. Um belo ele de gosta de sempre fala. Ele fala, não, é que a Moscone a não é Mossa. só a da Moscone. Ele fala sempre assim de você. Moscone. A, Moscone. a Moscone tem um belo sex appeal, né? É a rainha dos verificadinhos. Que Ai isso? Meu ele insiste. <laughs> ele, insiste. Meu, ele insiste. Falar nisso, Vai. veio todo mundo Vai, com. Atacou. Ele jogou mesmo, Ele jogou A garrafa veio, gente! Nossa Ô, oh, mas o vídeo que, você, que ele gravou com você Não no TikTok a câmera, né? Não é. Mas quer fazer de novo pra câmera pegar? É, ah, pega foi. aí, câmera Sai no forró Ai, meu Deus do céu. Meu Deus, gente, vai quebrar Cortou tá a transmissão pistola, velho Vai. Boa. Vai brincar. Eu vou só piorar ainda, porque o vídeo que ele gravou com ela no TikTok, não. mano, todos os gamers vão falar, mano, caramba. Eu falei, gente. Porque eu. Gar... Dançando? Dançando. Não, comigo, ah, eu vou é falar sobre é, isso. Cara. Eu vou falar sobre isso também. Nossa. Eu, <laughs> Nossa. Aí eu peguei e falei assim, ó. Hoje o mundo é muito grande, tem muitos influenciadores, daí a comunidade gamer veio: Caramba, com quem que eu nunca tava? Eu falei, meu. Gente, é a Moscone. É quem? É quem? A Moscone. Como, eu como eu falei, que é que nem você, velho? Moscone. Moscone. Gostou? É, eu peguei e falei <laughs> da mesma maneira. Não, e aí eu, eu falei, vocês não fiquem sacinando aí, não, tal, então, né, cara? E é muito louco né, esse, esse crossover de mon, é. porque ainda tem uma galera do game, daí acaba questando. Está... Como é que é, moço? Eu falo de novo. Não, me deixa em paz! Cara. <laughs> muito bom, <laughs> velho! <véi. risos> Mano, mas, hein, vou falar uma coisa. Tá, fala. Vai, que, vamos lá. Eu acho que o, o pessoal não, não deve saber, né? Você jogou minha água fora, né? jogou, <laughs> morreu. Realmente, foi. Joguei no lixo. <laughs> ah, que sou eu, No, no lixo. Jogou no muca. É. É. Mano, mas assim. Eu vou falar uma coisa: que Quase todas as festas. É... Quando tá eu, a Ana e o Muca. O Muca chega. Ah, o Muca chega em mim. Chega na hora. É Ana, verdade. <laughs> fala, viu? Eu preciso impressionar as meninas. Aí, cara, eu falo. Eu já sei o que, que, que ele tá falando, eu falo. Então vai. Então Aí, vai. cara, sempre ele dança com a Ana, nas festas. E Aí. a gente e começa a dançar forró. E, cara, eles oh, dançam oh. porque eles. É, sertanejo, eles dançam muito bem. Eles dançam bem, dançam mesmo. Muito bem. bem. É um pé de valsa os dois, né? É é, a gente são. é pé de valsa. E aí, cara, eles começam a dançar, todo mundo começa a olhar e tal. E eu, eu não ligo, sabe? Porque eu, Sim. o Bubuco é meu irmão e. Claro. E, pô, não tem nada a ver. Ah, imagina, né? Mas. O. Uh, o. Uh, uh, uh? Falei, não, imagina. <laughs> ah, né? João! Ô, não, calma, João! Você liga ou não liga, João? É, não, eu falei, não liga. lá, imagina. Não, não, imagina. Eu entendi. É, imagina. Eu entendi. Vocês não imagina. É. O Muka é nosso irmão. É, não, eu é. não ligo. E aí, realmente, o Muka faz isso pra impressionar as gatinhas. <laughs> e e dá cara... deu um bom lá, porque lá no TikTok, lá. Brum, então, subiu estourou, pra todo cara, mundo, estourou, velho. Estourou, é. estourou. Pelo menos isso, milhões, né? Pelo Porque o TikTok mesmo em si, as dancinhas lá, eu sou zero. Agora sertanejo, eu sei dançar, porque o resto. Nossa, esse TikTok é bombom, muita gente viu falar comigo, tá bom. Como... Nossa, cara. Vocês vão fazer mais, né? E foi, é, e foi do nada. E, e isso é verdade, porque, tipo, teve uma, um dia. Tava, tava num, numa resenha lá. Um, uns quatro dias no For You. Toda vez que eu entrava, já tinha visto o vídeo e voltava. Não, é <laughs> sério? Sério? Que legal. Quando, quando tá no algoritmo do For You, ele fica, fica não, tá voltando. voltando. Ó, quem quiser assistir, inclusive. <laughs> é, vamos lá, ó. TikTok Muca Muricoca está lá. Inclusive, também siga o TikTok do Groselia. A gente vai começar. Vai ter cenas, inclusive, daqui. O TikTok também é arroba Igual muito aqui o YouTube. Boa. E, irmão, isso é verdade que o, que o Joãozão falou. Porque eu gostava muito de dançar. Eu fiz aula tal. Sim. Também já. Eu fiz aula. Muito fui em, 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 em escola de aula também. Isso. É. Professor particular. que fala, É, professor Escórdia. particular. Ah, escola, fazia. <risos> <risos> Vai, professor particular, bem. Daniel Saboia particular. É. Não, Daniel Saboia é cliente lá do escritório. Saboia? Saboia. E aí, eu chegava e falava, mano. Aí chega um dia numa resenha, tava só torando o sertanejo. E tinha uma mulherada lá. E nenhuma mulher tava olhando pra mim. Não sei porquê. Você <laughs> tá rindo, Gordox? <laughs> Você, por acaso você acha que é normal ninguém olhar pra mim? Não, de forma alguma. De forma alguma. De forma alguma? Acho que essa menina nesse dia aí não tava vendo né? essa pessoa tavam maravilhosa, óculos, bonita, né? então né? assim, ó, eu... Entendi. Não tinha bebido algo bastante <risos> <beber>. <risos> Talvez. E eu não... aí eu cheguei e falei, mano. E tinha uma galera dançando, só que eu não tinha intimidade com as meninas. E eu fiquei meio, ah, vou tirar a menina pra dançar. E aí eu falei, pô, falei, vou chamar uma amiga, porque assim eu faço isso, a estratégia é essa. Convido é uma, uma, moça, uma amiga pra dançar. É uma, né? E aí, tinha é. a amiga minha que tava lá era Moscone. Aí o Joãozão tava lá, eu cheguei no João, falei: Ô João, já tinha falado com a Moscone? Eu falei: Mano, você manja dançar Ela? Manjo. Aí o João tava tá ao lado e falei: Joãozão, se importa, mano, posso tirar ela pra dançar? Ai, eu que vou... fofo, parecia um pai, né? Não, é. da, da dança, né? Posso tirar me senti, na Eu, no... eu senti isso mesmo, por isso que eu não liguei. Ah, <laughs> é, meu avô tá pedindo pra dançar <laughs> com, a minha, <laughs> com a minha namorada. <laughs> Tudo bem. De... Daqui a pouco ele parte, né? Vou deixar. Meu Deus. <laughs> Pode ser The Last Dance. Pode, Pode ser, ser uma... a última vez. A última dança a dele. A última dança dele. Aí eu falei assim, ô, Joãozão, de boa, velho. Vou pegar a Moscone e vou, vou levar ela pra dançar lá no meio do rolê, velho. No meio do salão. Ele falou, vai, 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 vai. Ele achou da hora. Ele, falou, não, vai, vai, vai. Eu falei, demorou, então. Aí eu fui com a Moscone lá no meio, cara. Hum. E aí, tipo, comecei a dançar, mano. E ela, e ela tipo, ela... Dá pra levar ela fácil. Ah, tem mina eu, é. que é dura para dançar. Ela vai bem. Nossa, eu não, vai? eu não sabia que tinha isso. Que Realmente eu não danço. Minha barriga não deixa chegar perto, assim, né? Então eu não sabia que tinha isso. O molejo do, do sertanejo para conduzir. E tem vários passos. Tem é, porque passos, é um negócio meio me que, nota, que parece isso. que é memorizado, atenção, tá ligado? Não, alguns passos ela já sabia. É. Mas teve alguns que eu inovei ali e ela não sabia, mas ela foi bem. É. Porque, tipo, ela, ela se deixa levar, tá? Né? E ela manda bem. E a gente causou no rolê. Verdade. Eu e a Moscone causamos no meio do rolê. Foi muito legal. E aí todo mundo ficou olhando. Todo mundo ficava assim, tipo... Eu falei, nossa... Ah, é que, que nem todo mundo... É, é, é que né? Ficou todo mundo, acho que... É, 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 tipo... Né? Ela ficou assim, nossa, assim, senti... eles dançam mesmo. É, a gente se sentiu os foda. Aí eu peguei <laughs> e falei assim, mano... Aí depois acabou a dança. Eu peguei e falei, mano, agora é a hora. Aí... Toda mina que eu tirava pra dançar aceitava na hora, <laughs> velho. Na hora. E aí fez é um fila. Fez fila tá pra dançar fila, comigo. É fez um fila. fila. E eu dancei com todas as um, com os avanços. O Fred Astaire Ninguém sabe que é o Fred Astaire é isso. Você sabe? Não. não é um né? cara do é? Um filme. 20 anos. de um Ele bombou em 1970. O ah, ah, Fred Astaire pelo, pelo amor de Deus. Não, era é nascido né? também, gente. mas é um cara de é um Tá, ele é tipo John Travolta no Grease os tempos da Brandon. John Travolta eu já sei, mano. Ah, é Ah, tá, man. tá, sei. Oh, yeah, Sandy. Bom, esse é de outra volta nos temos da Brilhantina. E <laughs> eu estava. Em do sábado à noite. E aí, né? e aí sempre que rola uma resenha, é. eu já chego na Moscone e oh, vamos dançar, a gente já dança de boa. É. E inclusive, aí um dia a gente tava lá na Toca, né? Tava na Toca, de hoje a gente gravou uns vídeos lá. Ah, vocês na Toca a sua casa. Isso, ah, isso, vocês isso. gravam vídeo? Porque parece que não gravam um vídeo lá, né, é. cara? Nossa, precisava é? cobrar ao vivo, assim? Ah, desculpa, perdão, pegou. Alguma... Alguma... Vamos gravar ah, mais. Perdão, obrigado. Cobra, obrigado, obrigado e aí obrigado. nesse dia a gente fez um churrasco lá, a sua galera da DR e tal. E aí a gente tava dançando de boa. Daí eu falei assim, meu, filma. Filma aqui eu dançando com a, com a Ana. Aí filmou, eu falei, ah, aí eu até falei, mano. Que vídeo merda pra bora de TikTok. Nem porque... ferrando, velho. Eu falei, porque assim, não, queria bolsar, não era uma né? trend, porque o TikTok vira é mais aleatoria. trend. É, as dancinhas. É. Eu falei, meu, nem, é, nem é uma música do TikTok, nem é dancinha do TikTok. Era aleatório. Eu aleatoria. falei, pô, mas ficou legal a gente dançando, eu vou colocar. Mano, e deu que tá com 4 milhões de views, é. né? Top é, demais. Estourou, eu velho. Eu ia tentar fazer mais, né, mano? É, vai é, ser. Mas tem tem que explicar, não é todo mundo que pode sair pra pedir pra dançar com a. É, é, é. É é não, é assim, não é assim, não é assim, né, Tem que ser o avô. Tem que, é é tem que ter mais avô. de 60 anos. Tem que ter a idade certa é. <laughs> e okay. respeito. Qual que ah. é a idade certa? Ah, 72, né? <laughs> 72 tá bom. Mas ele tem 64. É mesmo? Oh, não, acho que tem um pouco mais. Né? Não, acontece. Porque, porque, porque... ele mente, acontece. né? Ele mente a idade. Não? Não, não é todo dia que né, gente. Que, pelo amor de Deus, né? o é. Muca ainda tem seu. Eu tô brigando com ele, que ele é, ele é um influenciador digital. Uhum. Ele tem um celular que não tem nem o um Face negócio pra abrir, o Face ID pra abrir. Ele tem toda vez que digitar tá a senha dele, assim, até ser a senha, a senha cara dele. Do é, cara, o cara, mano. Ah, cara. Aí vai tirar as fotos, as fotos fica travado. Muca, <laughs> é seu trabalho, irmão. <laughs> né, velho? Ele falou que ele ia comprar um. Ele foi até ver, né? Que <laughs> De novo! Parece um déjà vu. Eu ouvi isso que eu ouvi. Carolzinha, né? Vocês são primas? Por que, que elas vinham assim? Cara, cara? imagina não. as duas indo ao mesmo tempo. Toda, todas as meninas da DR igual por é. Será que é por causa da água é um... de Londrina? Paraná? Que é o... um é quesito pra ser contratado. Não Na hora não, não, da entrevista. Foi mal, foi mal. Foi mal. Ah, ah, meu Deus, ainda. Mas você vai comprar um celular novo agora. Faz, faz um vídeo falando, oh, ó, comprei um celular novo. pô, <laughs> olha isso daqui, mano. Não, eu ia, cara. Não é que quebrou o Face ID. Ah, tinha o Face ID? <laughs> Tinha. Tinha? Tinha aqui, ó. Tira. É que... Tinha, mas é que, quebrou. É que, um, que é o Hulk é um cara muito simplista. Ele é, não, graças a é Deus. Deus. Ele... Não, mas ok, mas ele... pra trabalho, a não, ele tá, né? A roupa, velho. ele só tem duas camisetas pretas. ele. É por causa que ele pirica, né? Do... Eu fui com ele na Zara um dia lá. Ele, ele pegou e falou assim, pô, o Gordox, como é que eu tô você tá fala... parecendo no <laughs> dele. Ele falou, é essa mesmo que eu quero, Gordox! <laughs> Tal, cara, e quebrou... ele colocou meu. Ele pegou minha jaqueta. A gente saiu esses dias, ele então... pegou minha jaqueta e colocou. Aquele dia lá, É. Aí, cara, eu falei, mano, você. Ficou muito bonitão que você ganhou. Olha, realmente, eu tenho que comprar mais roupas assim. <laughs> porque, é, eu acho que eu vou renovar meu, meu armário. Aí Não, eu... mas ele tava todo estiloso. Tá, ficou, ficou. É, quando, quando ele vai pra Londrina, acho que é por causa das Paranaenses, né? Ele tenta, tipo, dar uma melhorada melhor. ali, é, acho que né? sim. E etc. Mas é tá um show. Né? Um ah, não charme. é, mano. Ó, é, ah, isso daqui é novidade pra mim, essas, esse negócio de couro aí da Luiz e Tom aí, ó. Não, mas é, é não? que eu coloquei um a mais hoje. Ah, colocou um a mais hoje. Porque isso aqui é, é pique Richard Rasmussen. <laughs> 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 o Richard que era que você é estrena aqui, ó. Né? <laughs> Pelo menos estão ali na mesma faixa etária, ah, né? É, tá certo. É, dois jovens, dois velhão foda. Ó, <laughs> oh, Ana é. Luiz. Ana, não, Ana Luiz não, tô que viajando. Que, que, que isso, Maurício? Ana Lu, Ana Lu. Para, já chega, corta. Ana Lu. De... Ah, tá. Oi, Ana. Não ah. sou aquela fã que enche o saco no direct. Ahahaha. Mas quero te dizer que você é muito incrível. Ah. Obrigado por oh. ser essa mulher foda. Ela colocou com um asterisco, mas eu vou falar. Você já falou. Obrigado por ser essa mulher foda. Como, li, e como você lida com a opinião dos outros? E eu como ter autoestima? Beijos. Um beijo, meu amor. Muito obrigado pelo carinho. Tá? E responder a pergunta: como que eu lido? Cara. No início, porque, né, eu tô nesse meio faz três anos, então é pouco tempo, né, uhum. se a gente for, assim, ver. Então, no início, eu, eu me importava demais. Qualquer coisa que saía minha, ou, ou se eu postava alguma coisa que eu falei, meu Deus, já era o caos. Eu chorava, aí tinha que ir lá conversar com o Rezende, perguntar a Rezende o que, que eu faço, porque... Ele sempre que, né, uhum, me dá, dá as instruções ajuda. ali pra. Oh, não, isso não se importa, tal, não sei o quê. Porque vamos dizer que com polêmica ele já passou por. Já, algumas, já passou por né? poucas e boas. Então, tipo, ah. ele sabe, né? Então, no, no início, cara, eu, tudo pra mim era o caos. Era, era bem complicado. Mas hoje, eu aprendi que, tipo, meu, vai ter sempre, infelizmente. Não tem como, né? Já não se agradou pra A internet. Né? É, então, a internet é isso. É, a gente tá sujeito a críticas, é, a opiniões e tudo mais. Então, hoje. Cara, eu faço o meu e é isso. Se as pessoas é, às vezes não gostam de alguma coisa, eu vou ter que aprender a aceitar aquilo ali. Uhum. E infelizmente é isso, né? Não tem que. Não tem muito o que, um, que é, você é, que fazer, faz... né? Não tem como. Na verdade, tem, tem sim trabalhar o psicológico. Não, é. isso sim, claro, isso sim, né? Claro, claro. Isso sim. Mas hoje em dia, é, então, realmente, é. antigamente eu, eu não tinha psicológico bom, não. Mas hoje eu tô bem. Cara, nossa. e esse, é, você chega no momento que se você realmente ficar parando pra ficar ah, ligando pra suas coisas, é. você não anda mais, você não, não anda pra frente. Então, e eu ficava, eu tinha mania no início, tipo, nas solicitações, uhum. ficar entrando e vendo o que a galera é. ficava falando. Cara, é bizarro. Ai. Aí isso me deixava mal, sabe? Eu fazia muito isso. Aí o Pedro falou assim: Meu, para. Uhum. Para, não, não faça mais isso. Tipo, aí eu parei, nunca mais. Aí esses dias agora que eu olhei, mas tipo assim, eu olhei agora, hoje eu olho de uma forma diferente. Diferente. Eu olho, tipo, ai, eu dou risada. Tipo, falo, gente, o uhum. que é isso? Tipo, sabe? Levo na, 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 na zoeira ali, porque é, tem, se eu ficar levando pra, pra mim também, mesmo, é. pra dentro, aí a gente fica mal, né? Cara, até porque você teve uma fase que você tava muito assim. Sim. O Muca, ele. Ficar caçando. F5. Caçando coisa que tava tá, tá falando. E, porra, entendo. É, e mano, e é, é foda porque o ser humano, velho, pode ter 10 mil comentários falando bem. Pô, falando muito bem. Se encontrar cinco falando mal, você vai ficar... Boladão com aquele cinto. É, pra caramba, véio. é verdade. Então, é verdade. o negócio realmente você tem que trabalhar, velho. As é, macetadas tem... doem, doem, doem demais, né? É. Mas a gente, a gente vai aprendendo a filtrar com Sim. o tempo, é. né? Às vezes pode vir uma crítica que é construtiva, mas Sim. a maioria às vezes é, é ódio gratuito, meu, é. né? A maioria, né? né? A maioria a é maioria. ódio gratuito. Mas aí ela fala da autoestima é, também. Eu, autoestima. Queria, eu queria perguntar, por causa que. Pra, pra mulher deve ser diferente. Eu acordo, eu não tô nem aí, meu cabelo, se é. eu tô de com delineado, eu não pego igual. Como é que é? Vocês têm que estar sempre parados, é, né? Então, é, no início também, eu, eu tinha isso, tipo assim, eu ficava me preocupando. Ai, eu tenho que aparecer bonita nos uhum. stories. Ai, eu tenho que estar tá arrumado, tenho que passar uma maquiagem. Hoje já não. Hoje, tipo. Cara, eu, eu mostro tudo, nem uso filtro, os meus stories são sempre. a ah, é, galera, as meninas usam muito filtro, é é, verdade. É, eu não uso, tipo, isso há muito tempo, uhum. tipo, uns dois anos. Isso, eu, isso de filtro que eu usava mesmo era bem no início, quando eu entrei pra agência. Depois eu já fui pegando essa manha de, tipo assim, meu, vou ser natural, vou ser eu mesma, vou mostrar. É óbvio que vai ter dias que eu vou estar maquiada e vou aparecer bonita, mas o dia que eu tivesse sem maquiagem, do Cê, jeito que ah, eu acordar, eu vou aparecer daquele jeito. Tá, entendeu? mas aquele jeito é feia? Não, não tô dizendo. Ô, João, peraí. <laughs> não, mas tipo ela assim. Ela maquiada um exemplo, é bonita. E sem é porque... maquiagem? Hum, mais linda ainda. Ah. Ok, continue. Não, mas é porque, um exemplo. <laughs> as pessoas, tipo, ai, ah, me veio com maquiagem. Ai, nossa, mas ela não tem espinha. Eu tenho, gente, espinha. Então, tipo, ai, ah, se eu acordar, tô sem maquiagem, eu vou mostrar minha cara. Eu vou mostrar descabelado, eu vou mostrar na academia. Tipo, eu mostro a minha rotina ali normal mesmo, não. Não escondo, não. É, porque no começo, pra, pra aí... galera que tá começando. Tipo, eu tô literalmente começando. Mas é, é, não tem uma indicação do que você é... fala. Oh, você não deve ligar pra isso. Você vai aprendendo. Sim. Você vai tomando palada pra Sim. aprender as e coisas. E também né? não é que é errado, tá? Esse uhum. lance de usar o filtro ou não deixar. Uhum. Usar. cada um faz do jeito que quer. Tem é essa melhor. filosofia. É, e, e, e também não é, né? Um, um, não tem um padrão ali. Você tem que usar ou não tem que usar. Eu prefiro não usar e, e assim. E a minha autoestima hoje é, é algo que, tipo. Me sinto muito bem comigo mesma, não sou aquela neurótica. Eu amo cuidar do meu corpo, amo treinar, amo comer bem, mas também amo, tipo, como besteira pra caramba. Eu, João Vitor, só como besteira. É. Eu, é, gente... eu também, eu sei como é que <laughs> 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 <Sério, risos> é. Sério, <eu> Ana Não sei <laughs> como é que é comer besteira. Tranquilamente. <laughs> Te entendo, Ana. Ai, <laughs> não, mas não, meu é Deus. isso, eu acho que a gente tem que se. <laughs> Para, Mula tá falando sério, velho. Olha essa risada de Krakatoa cara. Meu Deus, velho. Vai ter um porquinho a cracatoa ah, aqui é é aí, mas é isso, acho que a gente tem que se, se gostar do jeito é. que a gente é. e Boa. É isso. Perfeito, isso. aí, cara. tá certo. É, com certeza. Olha. É. Eu com certeza, é. ele, ele, é. ele é. pensa é. na mulher. É. É. Com, com certeza. Eu tô achando engraçado que, que ela falou que ela malha, que ela cuida do corpo, que ela se exercita, até estava quieto. A hora que ela falou, ai, ah, eu com besteira, você se identificou. Você, olha, isso, eu sei como é. Que é. é, tô, tô vendo a história dela, daí quando da um é o momento que eu poder não, somar gente, ali na, na, na StarTech. Um é. né? <laughs> a gente faz de tudo ah, um pouco, né? A gente faz de tudo um pouco. Ah, mas né, é por causa que também, beleza, você tem que cuidar do seu corpo, etc. Sim. Mas não vai deixar de ir pra, sei lá, Sim, Dubai não, agora e não comer uma é, comida não, é eu tô gordurosinha falando, tipo lá. Assim, a gente que trabalha com imagem, é óbvio, eu, eu não vou mentir, eu me importo, óbvio, com, com a minha, imagem do meu corpo, com, né? Eu a aparência. Ser gordinho. <risos> eu, eu... <risos> oh, eu. Posso falar pra você? Ai, oh, <laughs> oh, vem! <may>. Oh, ele... <laughs> tipo, você vai pra Dubai, nem se importa com uma coisa gordurosinha. Sim. Ele vai pra esquina também não se importa. <laughs> ele não se importa o Sim. dia inteiro. Amém! Tá, tipo. Deu já, né? Deu, deu, deu. Vamos lá pra Dubai, vai, meu, vai ter os docinhos. Não, é, e é isso é, também. Claro. E come, e se tem solite, tá tudo bem. Se tem estria, tá tudo bem. É isso, gente. Ah, hoje também Nada tem tratamento um é pra. Tem tudo. Né? Eu fiz bicho que eu... também, ó. Bichei também. Não, mas eu fiz que eu mordia muito. Daí eu, eu era, parecia mais um fofão, agora eu pareço menos. Mas daí eu mordia muito. Aí eu, daí o, cara, ah, o doutor é falou, é. Aí ele falou: cara, vamos fazer bochex também. Eu falei, ah, não quero ficar menos bochechudo. Ele falou, ó, oh, vai Ai, ficar gente, um pouco eu menos. Arrebenta, daqui a pouco estranho aqui. Viu? Não arrebenta, não. Aí falou: você vai ficar menos bochechudo? Vai, mas só que você vai parar de morder o negócio. Eu falei, ah, beleza, manda bala. Melhor é que lançar é é a bochecha é. fora, né? É. Nossa, eu tava, tava com calo dentro da. De tanto que eu mordia, cara. Isso é bochechudo, acontece. É. é isso. Loucura. Lá, <laughs> né? É, o que ele falou? É, que loucura, é, sincero, é, é, loucura é. tudo. É, tudo loucura. ele pontua de uma maneira, né? É isso daqui, eita, é. nós. Bom, Tom é, LS, o cara deve ser europeu, porque mandou 20 euros. Nossa, dá pra comprar no Brasil? <laughs> Meu Nossa, amigo, 20 euros. Mais de 100 reais, velho. Top. O cara mandou Caramba, o seguinte, mano. ó. Quando é que você. Ah, quando é que vocês vêm a Portugal? Ai, oh. Portugal tá com vocês. Ah. Coração, hashtag ADR for life. Ah, Boa. que legal. É isso, cara. Muito bom. Ó, oh, vou falar aqui. Próximo. É legal, hein? Próximo, hein, cara? Tá próximo de, de rolar? É. Melhor, tem muita gente de Portugal que acompanha pois vocês. Pois é, Nossa, por isso muito, também. muita gente. Porque tem um povo realmente... É de... o segundo país, né, que mais acompanha. É. É, que é nem bom. o filho do Cristiano Ronaldo lá, quando o Fred dos Impedidos foi conhecer o Cristiano Ronaldo... É, ele falou, eu te conheço, não sei porquê Porque meu filho te acompanha, né, os portugueses Olha, muito legal é, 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 Eles tem um, um apego foi, com a é, gente Não, Portugal foi um dos Cara, um dos países mais Que tinha youtuber grande No começo Pheromônios, Pheromônios, é, é verdade Vendom, é, Aí junto a turma lá do O Dr. Gato Galáctico chegou a morar um tempo lá também em Portugal. Pois é, então no começo Portugal era tipo, nossa Eu assisti hum, muito, eu assisti muito, muito, muito Muito, muito então, nossa, Portugal tem muito, muito, muito fã. Tá próximo, vocês legal. irem lá, né? Tá próximo. Tá pro... bem próximo. Que bacana. Bem legal. É nóis, beijo pra beijo Portugal. Donate. Portugal. Superchat. É, o <laughs> é, super Ah, é, Donate. A Donate, também, Donate. mesmo. Né? A Leide mandou um superchat <laughs> do Donate aqui falando. Vi ontem no Groselha com o Rezende que o Muca e o Quirino shipam lazende. E vocês? Que pergunta, hein? E vocês, casal Joana? Chipam lazende também? Tantantantan. A gente tentando um chipar lazende e um muca. E Lariçoca? Ouve? <laughs> Não. Mas eu, eu <laughs> tô, meu tô Deus. tentando cuidar do meu, né? cara. Tô tentando cuidar do meu, tô tentando fazer minha parte, claro. né? Então, amor, o que, que você acha da dupla? Ah, velho, eu, eu, eu chipo já. Falei. Ah, eu gosto desse gato. Eu gosto. Gato eu dou Gato e rato. Em, em, em muca. Eu dou boas risadas. Olha, eu dou ótimas <laughs> risadas. Com o lazende, né? Eu... Os dois são que nem gato e rato. Gente, é tipo o Tom e Jerry. É. Só que o tom. Quem que é o Tom e quem é o Jerry? Porque assim, é um gato e um rato. A gata é a Laís, claro, e o rato é o Resente. <laughs> seria. Cara, ontem eles se pegaram aqui, tipo, não nesse esquisito, Aí, calma, não vou no clipe errado. Ontem eles aqui saíram quase na uhum, mão, né? Viu, no telefone. isso é, é toda hora. É toda hora. É toda hora. sempre, gente. Não, eles se alfinetam muito. Uhum. Demais. É engraçado. E não é só quando tava tá O, o Resente ficou ali meio peguei, Ele Começou. Ai, o que, que você tá falando no 57 da manhã? Posso te falar? Ah, pode, dele, não. Não vou fazer isso, daí fica... Mas parece que tava meio no pessoal, olha a é parada Não, cara. mas eles até né, fora das câmeras mesmo, é, né, é. amor? Mas eu é, também. Ele, é, eles só tracam fora se atracam das, das, das câmeras. Isso aí eu vou te falar, viu, ah, isso aí Isso é jeito... aí. história pra contar. Pessoa. Do jeito que você me olha Do <laughs> jeitinho que ele canta. Vai dar na moral. Nossa senhora. Chegou, chegou o Gordox, parece que chama, né? Cadê aqui, ó? O que, que você falou aí? Chegou o Dordox. <laughs> E vou, ele já tá ali escolhendo o jogo é, que não, ele não quer. Não, pra quem tem com dor de barriga, né? Era bom estar... Estou medicado. Ah, então Amigo, não é perigoso dar um piriri? Ah, claro e que é. no banheiro, Horas. <laughs> Isso daqui eu tô pra viver, entendeu? Que belo momento, vou no banheiro, hein? Horas! Não, um piriri, ou no banheiro, fazer o quê? Horas! horas bora. Bora. <laughs> É certo. Eu posso comer isso? Uhum. Olha, com certeza, tudo ah, nosso. Pegar aqui já. Nossa, batata, batata eu. Batata posso não, dar uma, uma saída rapidão? Vamos já? É. Tá. Número 1, um, número 2? 1. Um. Tá. Pode ir rapidão? Número 2 eu não ia deixar. Por quê? Então eu ia ficar com inveja. só eu tô autorizado é. hoje aí lá. Nossa, falando nisso, eu lembrei de um. De um. De um ah. cocô. Não, Nossa. deixa pra lá, né? Que assunto não, fala, é fala, fala. Não, mas lá. Comendo, é legal. Lá em, em Cancún, a gente foi num lugar, não sei e aí tinha um banheiro, mano, muito engraçado isso, juro. Nunca tinha visto isso. Tinha um banheiro aí de um vaso. Aí dividiram, assim, no meio. O vaso, assim. Colocaram, tipo, um negócio. Aí tava escrito assim, que de um, um lado, assim, é só xixi, do outro lado é só número dois. mano, como é que alguém vai conseguir <laughs> juro, você mirar? Tinha... Aí tinha que mirar. Virou jogo? Era isso, velho Juro, era bizarro. em Cancun. Aham. Uhum. o um lugar né? pra eu não ir. <laughs> Meu, juro, eu, eu, eu olhei e falei assim, e a mulher falou assim, olha... Aqui você faz o 2 e aqui Não, vez Real. Meu ó, Deus do céu. Agradecer aqui, ó. Deixa eu agradecer aqui com Praça Paulista. Não. Buffet self-service, olha. É na rua Luiz Coelho 214. O telefone é 11 Obrigado aí, a Praça Paulista, pelos Nossa. quitutes, pela porção, né? Bom dia, Tá boa, tá boa. Nossa, uma delícia, gente. Muito gostoso. Então, ó. Beijo para vocês. Mandem sempre, viu? Mandem aqui sempre. É aqui na região da Paulista, deve ser, né? É, Nossa é. Paulista. Aqui, é. Não. Aqui na, na Consolação? Consolação. É, Consolação. perto da Consolação. Então, você é que é de São Paulo aí, só vem. Nossa, Vou tirar que uma que foto delícia. aqui no Instagram do Groselha aqui para ele. Pra boa, boa, boa. No Instagram do Groselha, é. se quiser o número certinho e tal, tá no Instagram do Groselha. A Aline Santana mandou 20 conto e falou. Ixi, eu falei isso. Ah, não. Só okay. o microfone pra não ficar fazendo SMR mastigando, né? Desculpa não é? já li essa. Aqui, ó. <laughs> não barulho. Já falei da linha. Agora eu vou falar aqui. Caramba, o Rezende! Ah! O Resen... Resende, meu. Não, você tá dado mais, é, <laughs> é, eu, não, brincadeira não, vou cobrar. Resendível. Ele falou que é mais emerxu, né? Então. <laughs> Resendível mandou R$109,90, que é o padrão ADR. <laughs> padrão ADR, ontem Ana Moscone, <laughs> João Vitor. Carolzinha mandaram 109,90. Todos. Tá, tá. A, Carol, a Carolzinha mandou um pouco a mais, porque antes ela tinha mandado um de 20. Ela poucos mandou 20. Tá adianta a Carolzinha loirinha, né? Daí acabou mandando. Brincadeira! Ah, gente! Ah, beijo, Carolzinha! Ah, <laughs> Maravilha. Carolzinha, a grande velha da van. <laughs> ela veio de velha da van. Ela veio de velha da van aqui no podcast. Nossa, ficou maravilhoso Não, mas tava, a roupa tava linda, mano. A roupa tava muito linda. Que só resenha. que ela só veio com a cor do terno do, do, de verde do, terno ah, de eu... do, do velho da van. Ah, é mas. Eu eu... Galera mas eu achei que tem a ver, porque o velho da van e o velho do Nargas. É, é tudo igual. Aí você já quis fazer o, o casal também, né? Olha, amigo? com certeza. Eu adoraria, Olha, Resendível mandou R$109,90. Ah, oh, o é. Pedrão tá aí? Ah, ah, tá isso, que ele falou que ia mandar 400, <laughs> né? Então realmente. É, é... Já é, já eu tô, muito é, tô bem chateado. Ele falou assim: bora arrumar as malas, galera. No. As minhas malas, senhor Pedro Afonso, já estão aqui arrumadas, já trouxe aqui, inclusive direto. Tá mesmo eu... aqui a mama. Tá, tá. Trouxe tudo. Vocês daqui... vão do... Não, vocês voltam pra, pro Airbnb de vocês, talvez, é. ainda. Então, uhum. Mas daqui uhum. eu vou direto pro Podpah, que o Resende vai lá e eu vou lá enfermizar. Ah, ah, que horas aqui? Daqui a pouco, se não Sete é. horas. Eu vou lá pro... Você Já pode lá. Já jogar a galera daqui pra lá também, né? É, é. eu vou pra lá pro Podpah e eu vou, e eu vou aqui, aloprar ó. o Rezende lá e de lá pro aeroporto. É. Já era. Então, Rezendão, tamo junto. Até Valeu, Pedrão, Beijo, amo. cunhado. Eu vou comer mais, né? Cunhado. Se cunhado fosse bom, é bom. Começava com. Bom, se bem que é bom. Ah, ah, é... Caraca, é... véi! <laughs> essa, bobo... pinha... ah, essa pinhada, essa <risos> pinhada. <risos> essa pinhada! Gente, eu tô. Meu Deus do céu, eu comi minha boca aberta aqui. Ah. É... É uma essa é piada muito foi muito. Foi... Pesada? Não, é. Foi boa. Ah, foi, foi, boa. Boa, foi, foi boa. boa. Foi boa, Eu ri. Foi tem que falar, tem que falar. Ele vem com essas piadas de tiozão, às vezes não dá certo, essa deu certo. É. é aquela piada que você fala assim, será que eu vou entender? Aí você fala, Caraca, <laughs> fez sentido. Hum. Boa. Gabriel Costa, mandou cincão e falou, mano, tô morrendo de rir com o Muca. <laughs> <laughs> Amo muito vocês da DR. Tirando o Muca. <laughs> <laughs> que isso, cara? Ai, meu Deus. Eu já gostei é isso, dele, cara. O pessoal cara, é sincero. Eu falo, eu, eu oh, amo. Que nunca não é respeitado em nenhum lugar. <laughs> nenhum lugar. O é, o é chato. KKKK. Brincadeira. Beijo pra vocês e boa viagem. Gabriel. Tamo Valeu, junto, Gabriel. Também. Um beijo, Gabriel. Obrigada. Vou te fazer uma pergunta não pra não, vocês agora, junto. aproveitando. Enquanto isso, vai mandando mais superchat. Ah, eu tô falando porque aquela câmera mais MS, tá? Como é que é esse lance de eu não poder falar muito palavrão e etc. Você, o, o Joãozinho me conhece, sabe que eu. Sempre fui boca suja. mesmo uhum. pra, pra, Mas tem que ter um tem um papel, né? Você tem um papel que não pode ser sim, essa coisa sim, desorganizada, sim, sim. É. Essa Cara, doideira. É, é um negócio que virou parte meio que da Você gente, sabe? É... Uhum. Então até mesmo no dia a dia eu vou... Ah, putz, esse negócio é do caramba. Você não deixa virar parte do cotidiano pra... É. Né? Não, não. Já vira meio que automático. Então é. eu paro de falar um pouco de... de até de palavrão no meu dia a dia. Sabe? É. Porque a gente Ta fica... mãe deve estar adorando. Então vai lá. Meu, meu, pois criança, é, meu cara. filho. Até mas... às vezes eu solto alguma coisa assim dele. Ó, oh, não sei o que ele fala. Hum. Tipo, não, a gente mas... se... Nossa, eu sou muito boca suja. Não, mas... Não, não claro, que a gente não, é, não é. fale. É. Não é isso. É. Tem momentos que realmente a gente solta. A gente solta, solta ainda mais quando tá entre amigos mesmo assim, aí. Mas é, é que. Em, principalmente em vídeo, assim, a gente prefere, prefere é, não, não, claro, né? Porque às vezes tá. Criança. É, é. Aqui vocês é. estão é. autorizados, é. tá. tá? assistindo na TV. <laughs> tá assistindo na TV, aí a mãe tá é. cozinhando, é. aí ouve um, um palavrão. Eu ouvi muito isso de pai de. Então escrito é, Pô, dá uma mirada, às Eu vezes, acho que esse, aí... esse é, o, esse é o, o, o principal, né? Porque o nosso público já é um pouco mais. Ah, né? mas vocês estão fazendo uma sim. transição. A gente está né? tá mudando bastante, hum. mas não deixa de ser algo que a gente tem, tenta manter assim, né? Essa. E assim não. não que. É a palavra não vai agregar mais também. Não, né? sim. Uhum. Mas é que é uma linha coisa. que a gente já segue. Tipo, e eu, igual falei também, não é que a gente não fala, a gente fala pelo amor de Deus. Acho que todo mundo solta, né? Não. A puta que eu pariu, não fala não. É... Porra, é, meu. Já na Globo. Porra, meu. Porra, é, bicho. Já soltamos aqui. É. A gente fala, é assim. Isso. É de boa, cara. Tranquileba. Vou falar cara, com eu véio. não consigo parar de comer isso aqui. É, é sério, muito tá bom. muito bom, velho. É muito bom, velho. É real. Você já comeu? Já. Nossa, tá muito bom. Eu tô gostoso. comendo só a proteína, eu tô de dieta. <laughs> é, é sério? Mentira que você comeu esse trem aqui? Não tô comendo. <laughs> tá de dieta há 12 anos. Ele emagreceu, <laughs> emagreceu 200 gramas nesse período. Em 12 anos, ele conseguiu emagrecer 200 gramas. Ué, é, é que pra, pra, pra percar rápido de peso. Nossa, os caras do Fitness agora vai matar, o Cariani, essa galera. Mas se você fazer aquela dieta da proteína de comer uma carninha só, um, aqui tem um, um baconzinho, cara posso comer de boa, cara. Se não, eu não for de noite. Puxar um carbo, uma mandioquinha, um pastelzinho, é suave. Uhum. Não, claro. Ah, um gorda. gordo mandando pôr. <laughs> Deixa eu pegar Coach meu bicho. Ponte como aqui. emagrecer, o Gordox diz. Um baconzinho, um à noite. pastelzinho à noite. É suave. Boa, Gordox. restorceu tudo que eu falei, né? Mas Boa, beleza. beleza. Né? Ai, Eduarda. Ai, ele... Ai Gordox. Adoro ele. Eduarda hum. de Souza Ramos. Mandou vintão e falou. Joana, que muito fofo. obrigado por nunca ter desistido do amor de vocês. Não. É admirável aos olhos poder dizer que estou com vocês desde 2018, Isso é muito acompanhando fofo. cada fase, etc. Mas enfim, amo vocês demais e estarei ao lado de vocês para sempre. Oh. Crazy Moscone. Não, é muito amor, Ai, eu já conheço. velho. eu é Que é o nome? Eduardo Souza Ramos. Crazy, Crazy, da Crazy Moscone. Moscone. Acho que eu já vi esse. esse FC. Assim. Um beijo muito, muito, muito grande. Obrigado, é pelo muito Obrigado demais, nossa. Obrigado. A gente fica tão feliz, porque. É, é muito bom, né? nossa, e é um sentimento velho. verdadeiro deles. Eu me né? derreto, eu falo, Cara, caramba, é eles estão torcendo, louco, sempre pronto, é. passando positivas vibrações, é. né? Cara, Cara, é positivo, isso é muito não. bom, né? Ainda mais pro, pro relacionamento. E fazendo coisa desse jeito aqui. De deixar em alta no é. gente, negócio. Porque, a, produção cara, mandou, a produção mandou aqui pra não. gente. Pra ó, mim isso, ó, isso aí é cardão. absurdo. Vocês nem pediram, só, só aconteceu, a né? A produção, que... assuntos é. do momento, tava há uma hora atrás, deve ter passado. Mas há uma hora atrás, tava em 13º, assuntos do momento. Isso não tem Geralmente. preço. Geralmente 11 11.700 tweets. Não tem preço né? não, velho. Não tem preço. Nossa. Eles são muito, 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 muito... É, é, muito é uma parada muito, muito fora da feliz. curva, assim. É. Eu fico vendo, tipo, o galera... de vocês é, é fora, é, fora da ama curva. A de paixão. Demais. A galera é demais, meu. Olha aqui, ó. Vamos lá, Jaine. Ah, Jaine, Vamos lá. Jaiane, ah, Jayane. Jayane Oliveira mandou vir então e falou: Sou super fã desse casal e admiro muito vocês. Que Deus abençoe sempre o relacionamento de vocês. Amo vocês. Hashtag Vem um ano, Joana. Oh, ah, obrigado, mano, de obrigado. Amém obrigada, se eu Deus quiser. Vi, eu tava ouvindo lá, foi bem na hora que eu saí de casa que vocês estavam falando. E, e muita gente veio na minha DM pegar e falar: ah, tem, pede pra eles comentarem do tempo que eu separado parado. Passou já. Serviu de experiência, uh -huh. né? É, vocês aprenderam cada vez mais um com o outro. Sim. E viver o que é bom agora, daqui pra frente, Sim, né, é, meu? Isso, é, é isso. É isso, bola é pra isso. frente. Um Vem um ano, Joana. Um ano. Um ano lá, gente. Viajando Pô, e você vai estar tá lá. Vai ter alguma coisa. Nesse um ano, vamos bolar. Vai ser um negócio tá top. Lá em Londrina? Não. Como? Não, se... a gente vai, tá, a gente vai tá lá. estar no lado. Dia 2 de outubro. Bom, talvez eu já tenha voltado. Ah, hum, tá bom. Eu vou ter um evento, mas vou ficar aqui. Ah, eles uma foto. Não, mas assim, fica ó, tranquilo que você não vai participar. No Nossa, brigado, obrigado, Jô Fica tranquilo que você não vai participar. Não, você viu, né? Olha. Tô brincando, amigo. Eu não. Oh, não, não. <laughs> vai ter que ficar lá. Não, mas a gente a gente a gente quer fazer algo assim, óbvio, né? Meu um ano. Quero que seja algo especial. Né, é, amor? É, que vai ser. Hoje em dia um ano de namoro é muito É que gente, é. eu amo eu amo. <laughs> Você ama festa, fala a verdade. Não, eu amo é. festa, mas é que eu amo surpresas e todo mundo zoa a gente, né, amor? Porque todo mês versário eu quero fazer alguma coisa. Ai, que legal, mano! Eu, eu tenho que fazer alguma coisa. Tipo assim, a gente sempre Mas, faz surpresa, aquela coisa de decoração, de não sei o quê. Jura? Ou então a gente sai para jantar, ou algo que a gente realmente… Mas mês? Mês dia? Mês, todo mês. A gente tem que comemorar de alguma forma. Nem que seja tipo, ah, ele vai lá em casa, a gente vai assistir um, ah, um filme… Opa! Yeah. Que é isso aí, cara? Todo mês uma comemoração, nem ele Vá lá em casa, a gente assiste não, um, tipo um algo... Netflix. Não, tipo, algo... isso, Muriçoca? Não, deixa eu. Você tá sagaz, hein? É, menino. Poxa. É, algo simples mesmo, mas só pra gente estar tá ali comemorando eu, o, o momento. O eu penso assim, dessa cara. maneira, porque hoje em muito. dia, meu, do jeito que tá o mundo, essa falta essa parada de poliamor, a falta de amor, não sei o que lá. Quando você encontra uma pessoa que você ama, velho, tem que comemorar cada dia, cada mês, né? Uhum. Que da hora um isso, É de um japa cara. assistir um filme uhum. e depois é. um... dorme, pronto. Memória, ah, viu? tá. Uhum. O <laughs> que, que foi, Moriçoca? <laughs> Parece eu. <laughs> velho, eu não aguento fazer nada. Eu como e durmo. É verdade. Eu também, aqui, inclusive. Ai. Inclusive, você tá comendo. Eu eu um do bacon, bacon aqui, <laughs> ó. Ó, peguei é oh, um duplo, muito obrigado. Um aí. duplo! <risos> Praça Paulista. <laughs> não queria pegar dois, né? Mas <laughs> não, ainda bem isso. que você tomou um mozeque pra segurar <laughs> esse cocô, Não. <laughs> não, eu tô comendo, por favor, me respeite. <laughs> Gente, velho... Não dá, não dá com o Muca, velho. Não é. dá. Ele solta mesmo. <laughs> Ah, vou pegar uma mandioquinha frita agora? <laughs> a dietinha de boa, tá, tá tudo bem, graças a Deus. Vocês vão malhar lá? Em Dubai? No um hotel? Um hotel. Vai, boa. Não, ah, vou, não, eu Sim, já. gente! Não, eu já vou. fui atrás de. No... A gente já viu a academia por aí. Já tô levando tênis Não dá para não. Fit, gente... Tem que cuidar. O dia... Vocês sabem que lá é um dos lugares mais é, secos do mundo, né? Deserto, parado. Ah, então imagina. vai ter acho que 6% de umidade. É tenso. É louco, o nariz né? sangrando, odinho pirado. Que isso, cara? Acho que é isso, cara? começou ah, a fazer é verdade, tragédia. Perdão, é... Não, não dá, não dá. É sério? <laughs> não, ele tá zoando. Né? Nariz sangrando. Nossa, tragédia. Eu, vou... <laughs> eu já ajeitei, já. Que Provavelmente é no seco. lugar que vocês vão vão ter um umidificador ah, pra. pra... Mas ter. é muito seco. Imagina. Isadora Luísa mandou dezão e falou: Acompanho o João há oito anos e a Ana há três. Sou grata demais por ter conhecido vocês. Tanto que tem o fã clube para ambos. Obrigada Bom. por me tirarem o um sorriso todos os dias. Uhum. Ah. E Muca, lê minha pergunta, grata. <laughs> Tomou! Será que ela já mandou? Não sei, acho que não, Isa. Foi junto. Um beijo para ela, Isadora Luiza. Um é. beijos, Isa. Adora, Luísa. Um beijo, adora Luiza já adora, pelo... né? adora, adora Luísa, né? Já Luísa. É. Obrigado um pelo carinho. Obrigado demais. Oito anos é muita coisa. Oito hein, anos é muita coisa. Não, né? e, e... não eu falo É bom você não vida... soltar vídeo todo dia, pelo menos tem ano pra soltar, né? É. É. Um por é. dia. Daí... Cara, eu falo, minha vida inteira tá no, no YouTube. YouTube. Tá mesmo. Tudo. Karime Canet. Karime Canet, acho que é. Amo muito esse canal, ela falou. Que Deus continue abençoando essa união. Tô ansiosa pela grande <laughs> viagem. Que Deus acompanhe todos vocês. Beijos, amém. Mandou então, velho Karine Karime Karime Beijo, Karime Karime Carime, Karime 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 O que vocês que vão fazer? Claro, assim, sempre pro que vocês... Que Primeira, chegamos. O que vocês estão pensando em fazer lá, cara? Vocês cara. têm em mente. <coughs> Andar de camelo? Eu sei não, lá. Eu, assim, essas coisas eu não, não faço a menor ah, ideia. Só vai, você porque... tá existindo. Eu tô, só tô, existindo. tô Ele é... você, que, você que sempre arquiteta tudo, Moscou? Não, é tipo assim, algumas coisas sim, é, mas verdade, é. Eu você, tá sendo... você que manda no casal, é isso? Quem tá... é, é isso? É, você é, que é. fala! João! Vamos! <laughs> Eita! É. Eita! <laughs> é. Mas não, o cabeça tá sendo o Pedro. <laughs> não, é que normalmente é sempre o Pedro. Quando a gente vai pra essas é. viagens, assim, é ele que. mais é óbvio que, tipo assim, tem alguns lugares ele que a é gente que quer boss. conhecer, Sim. né? É bol... Tipo o de deserto. Nossa, cara. Mano. É um lugar que tipo, você tem que ir. Pelo amor de Deus. É bolinho de novo. Prédio que, mais alto. Mais alto cor, também, também né? né? Tem vários lugares, assim, turísticos que a gente já. Mas vocês já pegaram e viram um restaurante com só vocês dois ali? Uhum. Falando, é ah, hora. já. Já? Já olhamos. Já. E você não tá convidado, tá, amor? Já vou te avisando. Já tô te avisando, te avisando porque depois ele vai querer e jantar comigo. Queridinha, eu vou comprar a mesa do lado. <laughs> e ele vai ficar lá infernizando Já eu e João Vitor. E fazendo vlog escondido. É. Hum, é Eita tá bexiga. Que é isso, cara? Meu celular. Ó, oh, <laughs> ainda bem que tá com a capa. <laughs> Esse... Se fosse do boca não estaria. <risos> não. <risos> eu se adorei. Um cara chamado do... O Yuri que tirou. O Yuri que tirou. Yuri. O Yuri que <laughs> tirou. O Yuri. O Yuri que tirou. O Yuri que tirou. É isso. Aqui, ó. O Yuri que tirou. Yuri, <laughs> lê, que é Oi, Yuri. Que lê que essa é pesada. Eu quero que você leia que essa é pesada. Misericórdia. Qual, Outro donate foi pra fortalecer o grosélia Sigo o Muka há anos e tenho foto com ele lá na CCXP de 2014. Como fotógrafo de ensaio feminino... Lê? Lê. A Ana é inspiração pra mim e minha meta é colar em Londrina pra fazer o ensaio dela. Espero que esse sonho se realize em breve, tá? E tem que falar com... O rapaz tá do lado dela, né? <laughs> Caraca! Ele trabalha como fotógrafo de ensaio feminino. Nossa, que ver ensaio caramba. Mas é existem vários tipos de ensaio feminino, Não, cara. Não, mas ninguém tá julgando nada. Pode só ser que... de mão, pode ser de pé, pode ser de mas cabelo. Pode ser de mão, pode é. ser de pé. Mano, Não, você cara. já vendeu o pack do pé? Pack de pezinho? Não. E você, é, João? Já. Nossa! <laughs> <laughs> pode calça, 45, 45 né, 45, mano? 45. Né. Nossa, Nossa é. imagina o tamanho do pênis, Nossa. cara. Nossa. Não. Caramba, velho. O <laughs> que foi, gente? Ah, desculpa, <laughs> abasou aqui. Vazou alto. <coughs> Corta pro. Vazou cê... alto. cara da Roscota. Mano, é. Não, Ficou até Não, foi <laughs> tirar a zoeira. Eu não, não arriga. Ela... <laughs> Nunca proibi ela de fazer nada nada de. De óbito ele é Sou perfeito, gente. Porque o Onifância tá é tão meu, é em alta, é alta a e o Onifânula você faz o que você quiser. Não é só nude, não é nada, né? Ah, não, sim. Então, é, a galera deve às vezes falar, pô, faz um para pros dois, né? Inclusive, tem olipans de homem também. Mas não <laughs> quer dizer... Calma, gente! Meu Deus! Calma! Ah, mano... Vou o ver, você faz tudo, eu quero fazer um canal de culinária lá. <laughs> Um aluno velho, onde eu vou mostrar o meu dia a dia, Como, entendeu? É a porçãozinha aqui, ó, não com mas... uma, bela, uma bela de uma maionese verde aqui, ó, que legal aqui, ó, que momento, contraste aqui, nossa, vai cair tudo aí, ó. caralho, mano, muito ah, bom, que maravilhoso, né? O Unifans do casal, não, de casal não, <laughs> não falei isso, e deve dar um dinheiro, mas eu não falei isso, mas pensando bem, pensando bem, Que mal pensando bem, pensando ah, bem, ah, é, é... ele tá pensando, real. Eu... Não, gente, não tô, não. <laughs> não tô, não. Caras, nossa. Não. Ah, mas é isso, cara. Ai, é isso. Nunca, por nunca exemplo, imaginário. vamos lá. Se chegar uma grande marca de lingerie da Victoria's Secrets por exemplo, falar, e falar, Ana, temos um trabalho com você, quero você pra Torre Eiffel para fotografar Ixi. as nossas lingeries. Na de repente, hora. o fotógrafo pode ser aí, invitado. Sim. Não sei, pode acontecer. Não, é isso não é nenhum problema. É, não, Na hora, né? Não, tranquilo. Na hora, mano. Eu sonhei uma vez... Você tinha uma visão igual do Quirino. Puta merda. Ai, ai, ai. O tá Mastiga, Muca. Não fala de boca aberta. Hum. Beleza? Senão, na hora do corte, ali vai sair não, você... Não fala de boca aberta. Não, de uma... como é que eu falei errado? Não fala é. de boca aberta. Ah, tá. Não, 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 fala, boca de boca... não, não fala de boca aberta. Não fala boca Eu sou um ventrilo. Até o velho deglutir a comida. <laughs> Até vai sair ultra ultracorega da dentadura, minha. vai sair, cair vó. aqui. Não. É esse gavão. Nossa. Ai, meu Deus tá do céu. Cominesi, Você teve uma visão. Oh, mas deve chegar não. umas marcas assim, não chega? Tipo, tem aquela Calvin Klein agora de mulher também, que tá fazendo bastante é. ensaio com as então. meninas. Butch assim, Gucci se, se, já vi. Se aparecer, num, não seria problema nenhum. Não, nenhum. Eu tive Trabalho. uma Trabalho. Eu sonhei que eu e o Joãozão ah, meu Deus. Tínhamos, tínhamos sido contratados pelas Orba. Mano. Zorba! <laughs> Zorba, Mano. Pra fazer a, a campanha do pintinho colorido. Ia ficar eu e ele de cueca. Eu com uma cueca amarela, ele com uma cueca azul. Eu tenho, claro, isso na minha cabeça. Você tá falando sério? Sério. A luz orba! Eu, eu e ele de mão dada. Ele com uma cueca amarela, eu com uma azul. E a gente cantando: Meu pintinho amarelinho. Não, é mentira. Sério. Tá Não. aqui na minha mão, Mano. na minha mão. Quando quer comer bichinhos. E aí o Gordox. E o rapaz tava correndo. Com, com uma garçola. Olha que Eu e o Gordox. Mano, vamos arrumar um torrino pra elas? Aí, um no laringologista. Aí o Gordox passava Mano. correndo. Um é, easter egg. Com, tipo o easter egg cara, ah! segurando a tanga dele. Que não cabe uma zorba nele, tem que ser uma tangola. Ele segurando a tangola dele correndo. E eu e o João aqui, ó. Ah, becky Nami. E, mano, e vendia pra caramba. Vendia cara, pra eu, caramba. Não, não, e aí... Até a parte com eu apareço. <laughs> isso daí você corta a parte com eu apareço. Mas a Zorba podia contratar vocês dois, velho. Cara, ia ser bom. Oh, e a Zorba? É a Zorba, velho. Eu topo, você topa. Né? Eu topo, eu podia usar uma cirola pra falar que uhum. tem pra todas as idades. Quem é. se lá da Zorba? Cueca, mas de boa um Ciro... Ah, deve ter alguma coisa. Mas assim... a box da, da Zorba tá bonitinha aí, mano. Inclusive, ó, marca lá a galera da Zorba é. fazer esse Imagina bagulho se, os dois, se, dois, isso, né? se isso vira realidade. É. Já ah, então, porque não pode ir para. Eles estavam falando que o Habibes virou porque eles, eles fizeram uma parada assim. De repente a Zorba é. pega vocês dois, mano. É o é. jovem vai ver, acompanhar. Né? Vai é. vai que. Você faria um comercialzinho de cuequinha? Tal? Tranquilo, né? Ah, cara, eu faria. Principalmente se fosse com muca. <laughs> Ia ser é incrível, né, amor? Ah. É um momento marcante pra mim, <laughs> minha carreira. O Muka com uma Zorba listrada? É. Ou seja, com uma mais de jovem, aquela que, que, que colan, que pega mais, é. etc. Na hora eu aceito. Que loucura. Olha, é. temos aqui mais superchats. A galera ama vocês mesmo, entendeu? Eu tô até com raiva. Eles são os donos do Brozé. <laughs> a gente vai sair daqui. Olha, vou te falar. Rafaela Pucci. Que? Pucci. Não. Ah, Pucci. P-U-C-C-I. Ah. <laughs> o, boca... o boca não tá conseguindo falar, o gente. Rafaela, Essa... Eu sempre leio pra não dar isso, mas deixa eu ver. Rafaela Pucci. Pra não dar isso. <laughs> Rafaela Pucci, que seja. Ah. Oi, Ana e João. Ju... Não sei o que é pior, falar Pucci <laughs> ou Pucci. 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 Ficaria... Pucci. Tá. Oi, Ana. Oi, Ana e João. Ju... <laughs> Quero falar que admiro muito vocês. Gostaria de saber se terá surpresa de um ano de namoro. Manda beijo. Nossa, é a mesma um pergunta, beijo, da galera. meu amor. Ah, gente, beijo. Beijo. Be é, é Rafa? A Rafaela, né? É. Um beijo, beijo Rafa. Hein, Rafa. Meu amor, então. Vai sim. Vai ter. Vai. Vai ter. Senhora a gente não legal. vai falar, né? Óbvio, porque eu quero que seja é, surpresa. Vai no canal. Se inscreve. Mas lá, a gente vai, é. vai postar, vai sair. Vamos fazer várias coisas. Vamos. Gabriel Vamos. Costa mandou dezão e falou. Gordex. Nossa, eu virei salgadinho agora, mano? Gordex. Gordex, Gordex mano? Fui, Mas todo mundo me chama assim, assim é normal. Fui, eu fui gravar o story e em... falei Gordex! Ah, ah, é, mano, normal, gravar... normal. Ah, a gente vai lá no grosel e tal, com o Muca, com o Gordex. Eu... Meu, é normal, é normal. Relaxa, é normal. Eu é porque fui, a galera amor. às vezes pensa assim... Meu, será que gordo não é ofensivo? Uhum. <laughs> né? Eu vou falar gordex. Tá, é. Né? Essa ideia é muito. Ó, vou falar aqui, ó. 60, 60% da galera que não tem uma convivência comigo manda gordex, cara. Gordex. Normal, é de boa. Gordex. gordex. Ah, então. Como você mesmo, doente da barriga, continua comendo? Me explica. Beijão. Mandou <laughs> <laughs> 10 reais pra você. Mandou <laughs> 10 reais eu pra amei, você. Eu amei, velho. Doente da barriga continua Duente comendo. Doente da barriga. Valeu, a comida mano. da Praça Paulista aí é sensacional. Aham. Oh, deixa passar. Oh. Boa. Boa, boa. Mandou bem agora, gordão. É... Rebecca Rangelpa. Você já gastou toda a pauta aqui com eles? Você mora com os caras, agora tá só. Não, mas, cara, a galera. Eu tô lendo, você é não dou né? conta. Uhum. Rebeca Rendelpa. Mandou 27,90 e não falou nada, pelo jeito. Que não tem nada de <laughs> ah, é um scrick. Às vezes você pega eu, e manda. É o Quirino fez é, isso. É, eu mano. fiz isso também a primeira vez. É. Mandei e falei, Bom. caramba, velho. Manda um beijo pra Rebeca Rendelpa. Um beijo, Rebeca Beijão, Rebeca! Uhul. Valeu pela, Pega pelo Pega mais umas três perguntas aí, vamos fazer render aqui o assunto, senão. Tá bom, não, tá acab... não, tá acabando nada. Tá para acabando... de dar superchat, galera. É porque quando vai no. Agora eu vou ter que fazer uma consultoria aqui ao vivo pro Muca. Quando você vai num podcast, já que a gente tá começando, estamos aprendendo muita coisa. Mas quando você vai no Flow, no podcast, tipo assim, uhum. é tanta pergunta, superchat que a galera chama, chega para ajudar, acaba ajudando, mas não dá pra ler todas, então é, né? seleciona algum, senão. A gente vai se acabar, vai... né? Galera então vai... eu vou ler rápido só. <laughs> Bruna Veríssimo não falou nada e mandou 10,90. Um beijo, beijo Bruno. beijão, Bruno. Valeu. Bruna. Valeu, daria Bruna. Dariela. É, Bruna. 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 Beijo, Bruna. Dariela de Oliveira Pimenta mandou 5, não falou nada. Beijão, beijo, um beijo, acho que o pessoal Dariella. tá aprendendo, né? Daí sempre. É. É. Caio Vinícius Dentini mandou vintão. Valeu, Caio. Valeu. Tamo Uuuh. junto, Caio. Ah, não, né, ela falou sim, é que os caras mandaram errado aqui na humildade. Então vamos lá, a Bruna Veríssimo falou. Ana Com e boca. João, obrigada por tudo. Felicidades para vocês sempre. Acompanho desde 2018. Inclusive, Ana. Oh. Se você não lembrar de mim, arroba Eu ah, te bato. É a Bruna. É a Bruna. É a Bruna. E te ameaçou de te bater. Cara. É... Pode bater na, na Moscone. É. é A Veríssimo tá aqui. ela Você acompanha... lembra dela? Lembro, sim. Já, já até viu vi viu ela viu, pessoalmente. Né? Ai, Sério? Aham, uh -huh, já. Já encontrei com ela uma linda, obrigada Oi. pelo carinho e fala pra gente, tipo, essa parada de, de conhecer, porque assim, eu e o Gordox, a gente não tem fã clube, a gente tem uns arrombados tem hum. uns caras que gostam só de zoar a gente, mais do que a gente já é zoado na vida <laughs> é isso galera oh, quer véi. ver a gente, pra zoar a gente ao é o quadrado, a galera quer ver a gente na lama é, é isso, mas vocês têm fã clube a galera torce, isso que eu fico me derretendo, porque a galera torce pra Vendo. vocês, é aqui, torcem pra gente se fuder, <laughs> entendeu e pra vocês é um amor, é muito carinho <laughs> tá ligado é a que gente ia. vai jogar um jogo, vocês vão jogar um jogo, eles só se vocês ganharem. Uhum. A gente joga um jogo, eles só se é. perder. Entende? É, pra ver nossa cara, pra ver de é, nervoso. <laughs> isso é o bom, é o que eles gostam. É, é assim. gosta do jeito deles, né? É, é um né? carinho, não deixa de ser um é, carinho. É, é, carinho. É verdade, Mas eu verdade. vejo esse carinho de vocês, eu vou caramba, é muito Então, e como é que é, por exemplo, você, você conheceu a, a dona de um fã-clube seu, né? Sim. E como é que foi esse, essa parada? Como, como rolou é, então, isso? então, tem várias é, é, inscrições. IFCs e tal, né? Fãs que a gente. Tem encontra, que batizar também, né? Não tem um aluno de Encontra desse. E, e, tipo, sempre encontra, assim, sabe? Vira aquela coisa. Tenho várias que eu tenho contato mesmo de, de conversar, de mandar mensagem mesmo, de responder tudo que manda. É, até mesmo em São Paulo, né, amor? Tem várias Sim. fãs nossas que, tipo, aonde a gente tá, elas vão. Então a gente acaba nossa. sempre encontrando as mesmas nossa, pessoas. Top, então é muito legal isso. Tipo, é. Nossa, é, é, e, e vai, sabe? Assim, tipo, tem uma. Uma, uma fã que ela mora aqui no interior de São Paulo, acho que é. Não sei se é duas horas, uma hora, uma coisa assim. E tipo, quando a gente vem pra cá, ela sai de lá e vem até aqui para poder ver. Até lá em Londrina mesmo, voltar. tipo, tem gente que vem de longe, cara, e, e vai lá. Eu falo, meu Deus, é tipo, muito, muito legal. E é legal ter, assim, eu falo assim que eu queria ter mais. Esse, esse tempo de, às vezes, responder mais, de ter esse contato mais próximo, mas é que é, é muita coisa. Quanto segue? Eu milhões, eu, eu falar. A gente não milhões, consegue, né? gente não consegue tá dar. 8 conta. Imagina, queria dar vontade, né? 8 milhões que tem no. no é, tem 7,6. Né? Pô, meu, é, é, Cara, não dá pra abraçar por, o mundo, né? Por isso, é, por isso que é legal quando a gente, por exemplo, pega, pega pra fazer teatro e roda o Brasil todo. E todo final de teatro a gente. Tirar a tira foto pra... com todo mundo. Meeting todo Bridge, mundo. Consegue... Todo mundo queria tirar foto, a gente fazia a fila, né? E, e tirar foto com todo mundo e é muito massa fazer isso. Você tem, tem muito, um contato mais muito. próximo assim Sim. mesmo de é. conversa. Você vê que não é um número, né? Porque tipo, é. é são sete pessoas. São pessoas, pessoas. As pessoas existem, é. não é um de robô Sim, que tá lá, né? Adoro isso. E, e é, só pra finalizar, é isso, tipo, às vezes a gente não consegue dar atenção pra, pra todos, né? Mas dizer que a nossa vontade era responder cada Sim. mensagem, cada um que manda. Com a gente tá vendo aquilo aqui. É, é realmente é, é muita coisa pra, pra gente dar, né, conta, mas assim, a gente tem o um amor e gratidão, nossa, eterna. Por, por tudo. todos. Por todos. E ó. O Bruna já mandou, tem também. Temos aqui também. O que, que você está falando, gordão? Não. Da não. Minhas costas. A Laura Almeida mandou. Peraí, eu adoro, eu assim. adoro que o Muka ele fala, eu vou ler rápido então. Aí ele fica, meia Olha, hora. Temos é que, aqui. não tá nem enxergando, ah, velho. tá nem enxergando. É, não é cara, tem um, alguns problemas. Tem mais um aqui, peraí. Tem mais um aqui. Querem mais um Já top. falei isso. Tem alguma coisa que eu não falei? Ah, tá aqui. Já falei do Caio, Vinic... Caio <laughs> Vinicius Dentini. 20 conto e aparentemente não falou nada. Nós caiu. Beijo, Caio. Beijo, Caio. Caio Vinícius Dentini. Hum, acho que ele falou sim, mas. Deixa lá. Deixa lá. Deixa ele fazer o rolê dele. Já foram em podcasts? Já? Já foram. Primeiro é? aqui. Ah, acho que você foi no do eu Christian. Eu fui né? no Christian. E eles ficam assim também, nem no celular assim, <laughs> é, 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 eles. Assim. eles é, aham, é ficam assim, ficam assim também. também. <laughs> é? Ah, então eu nunca critiquei. Vamos <laughs> lá! Ah! <laughs> nunca critiquei! Ele perguntou se eles viu que não, velho, <laughs> olhando o celular. Lembra agora resposta se... é não lembro agora se. se, se... Não, tem, uma, tem um momento. Né? Tá, eu vou falar o último resto, é você fala, se vier. Não, a gente vai marcar e Vamos, deixar, vamos tá. conversar. Daí mais tarde a gente lida de novo. Júlia né? Souza, Sim. obrigado por serem desse jeitinho. Incrível. Oh. Né? Ah, tadinho, ó. Estou em depressão hum. e a cada dia que vejo vocês, seus vi... vejo o vídeo de vocês e me sinto bem. Amo vocês demais. Ah, como, como é que é o nome Julia? dela? Júlia Souza. Júlia Souza. Júlia. Olha só, hein? Não quero depressão, não. Quero alegria, agradecer aí que, que nossa senhora, Deus é maravilhoso e coisas boas vão vai, vai vir pra sua vida. E fico muito feliz também de proporcionar, da gente essa proporcionar essa felicidade pra você, pra você que continue sendo assim por mais tempo, tá bom? Um, coração, um beijão pra Continua você. A gente. Obrigado pelo carinho. Beijão. E é isso, tá bom? E esses vídeos em Dubai. É muitos vídeos, muitos em Dubai. vídeos em Dubai, cara. Dubai, até mandei um no plural. Dubai. Vocês Dubai. vão em quantas pessoas? Já falaram o secreto? Já vazou o secreto? Não, não Ainda não. Não Só eu levantar, tá, porque senão eu que pagar. Nossa, cara. Olha. Que é que acabou de chegar. Exame okay. do Covid. Nossa, eu tô com medo de vir. Ah, ele tá abrindo o exame do, do Covid ia. da viagem. Música de tensão. Ainda não temos essa produção, né? Antes eu vou ler a Verônica Alves. Eu e o Serro. Mandou dezão. Beijos pro melhor casal do mundo. Obrigada uhum. por Obrigada por tudo sempre. Orgulho de acompanhar vocês. Já falei isso? Né? Oh. Ai ah, meu Deus. Obrigada por tudo sempre. <laughs> Orgulho de acompanhar vocês desde 2018. Eu amo vocês demais. PS Tenho fã clube pra vocês. Encanto.joana. Me notem, por favor, isso é um sonho. Ah. Vamos voltar, pode ter certeza. Valeu, Verônica. Vai, Verônica. Alves. Obrigada. Valeu, Verônica. Obrigado pelo carinho. Ah, a gente vai dar uma conferida lá no. A gente vai, pode é, Eu lembro que na época, João, quando andava, um, um, sei então, lá, não, não. uns sete anos a, atrás, com o Rezende, a galera tinha que ser. Queria ser a benção, né, do, do fã-clube. Ele falava, não, Sim, olha, é. esse fã-clube da ADR tá autorizado, tá, é. sei lá, e etc. Aí tem. tem a benção, daí a galera fica feliz. É, fala, agora é oficial, não é? Na verdade, ah. é oficial. É, é tem a, a, a galera. Quando a gente segue e tal, eles deixam a data marcadinha na bio e tal e falam. Que da hora. Bem fofinho. É a é. é. né? Eu tenho a minha ADR é. também, Aliança do Redondo. Inclusive, <laughs> mas aí. Não, não. Não, não dá pra competir, eu deixei ela quieta assim, entendeu? Como é? Alianças... Você, você é a aliança Foi? do redondo. É, aliança do Redondo, somos todos gordinhos, <laughs> né? Eu tenho a DI. São influenciadores plus size? A eu tenho a ADI. Ah, é? Aliança do idoso. Só tem você, mano. <laughs> né? <laughs> Muito Só tem bom. um na aliança do idoso. O cara viu o Big Bang? Tem a, a ADA, <laughs> chamada. Por quê? Aliança do Asilo. Nossa, é o meu... É meu pessoalzinho ali. É o meu pessoalzinho ali. Que horror, Mano. velho. Tô muito feliz. Deu negativo, mas... Boa, amor. Vai viajar. Uh! Vou viajar. Vocês vão é, ter que me engolir. Vocês vão ter que me engolir. Vai, quando tiver é eles fugindo, só os dois, ah, para a mesa do lado mesmo. E aproveita. E filma. Faz conteúdo, hum. né? Não, não vou, não. vou gravar. Rapaziada, <laughs> vou gravar tudo de Jona. Não, vocês sabem. Não precisa nem falar. Vou gravar é tudo. E ó, enquanto nós estiver aqui, gordão, vai ser uns 10 dias, 12 dias. Uhum. fala pra rapaziada que vai continuar o Gruzelia, né? Ah, com certeza. Pra galera aí que tá, tá acompanhando, tá curtindo, tá se inscrevendo. É, até, acho que até domingo a gente libera aí uns convidados Claro que não vai ser com essa frequência, essa loucura de Super Week Que rolou essa super semana Por conta que vocês cê, vão viajar né? Daí a gente falou, ah, vamos fazer de segunda a sexta uhum. Mas daí pra galera pode ficar tranquilo E tem o canal de cortes, lá tá? também se tiver com saudade Daqui a pouco vai sair o corte de vocês Também, ah, com certeza boa. Então tem o canal de cortes para sempre acompanhar Beleza, galera? Fica a gordica pra vocês Isso aí boa. Uma, gordica, uma, gordica. Gordica. Boa. uma gordica João Fala, Moquinha vai eu... ele. Não, de boa, tô de boa. Tá de boa, tá de boa. Joãozão. Quer que abaixe um pouco o ar, mano? Não, não. Quer mais água? Não, tô de boa. Uma massagem? Olha, talvez uma massagem. <laughs> Ela não fazia massagem até agora há pouco. <laughs> amor, tá querendo, amor? Você foi boa, eu tô. Olha a cara dela de pistola. Nossa, da pistola, vida, cara, velho. né? Eles vêm aqui, no, vem aqui pro, pra conversar e você vai botar eles pra fazer e massagem. Ele gosta é de velho. colocar lenha na fuga. É, eu, ah. eu nunca gosto, nunca gosto. E cara, falar em linha na fogueira, eu vou falar um negócio. Não. Eu conheci alguns amigos seus de escola, de infância. Uhum. Agora tá tudo vintão. Tudo bonito de conheci... você também? Não, alguns estão bem feios. <laughs> E Mano, velho. Parece o demônio <laughs> na terra. Ai, gente. Eu não Muka. Ele, ah, Não, véi. é, Não tá mentindo. Mas ele pode falar, ele pode pegar aquela pessoa feia, né? Não é que nem eu, eu. falar de gordo. O nunca falar de feiura. Pode. Okay. <laughs> Entendeu? Tem propriedade pra falar. Ele é totalmente o poder de falar eu dele. Ele sabe do que ele tá falando, Ele entende. Eu tô no meu lugar de, lugar de fala Falar fala de pessoas feias com espinhas, eu estou no meu lugar de fala É. Meus amigos. Se trat... Meus amigos, seus amigos, eu uhum. <laughs> Meus amigos. Eu queria, falar uma... eu queria perguntar uma coisa. Eu conheci uns bem legais, mas teve cara que você sentiu que só se reaproximou, se aproximou de você Puts, por conta que, que, que você tá na pesada. mídia agora? Cara, é. Vou te falar uma coisa. Pro dois, pros dois essa pergunta, é, né? É... É. Vou te falar uma coisa que isso. Nossa, isso eu sou muito grato. Que as minhas amizades, cara, é, foram amizades que eu, que eu fiz quando eu acho que, cara, eu, antes de existir YouTube, sabe? Então, é que eu vim cultivando e, e guardando, porque eu estudava sempre no mesmo colégio, mesmo clube, é, jogava futebol. Nossa, interior então, tem isso, clube, né, cara? Eu, tem. eu tenho clube. Então, aí, cara, a gente. Eu cresci com, com os mesmos amigos que eu tenho até hoje, sabe? Uhum então num, nunca tive uma experiência do, de chegar alguém tal que, que só tá comigo, queria só estar comigo querer aparecer Pro no hype. story uhum. queria aparecer no Instagram nunca tive sabe os meus amigos que eu tenho são cara foge do, dos stories quando eu tô gravando porque ele, de, não é não é eles não gostam não é a vibe deles então eles preferem mais ficar ficar na deles e tal e, e isso aí comigo então nossa aproveitar o é, momento de vocês é, né amizade é, verdade, amizade, é a, amizade é a nostalgia né de falar, é. caramba quanto tempo daí você que é. trabalha com isso deve ficar puxando fazer mais histórias no momento que vocês têm né para viver ali não e também nenhum deles fica tocando ah e, e nossa, vi que você tava fazendo não sei o quê, não sei que. Ah, vi que você tava com Campanha fulano. Da é, vi que você hum. tava com fulano. E aí? Não, cara, sempre é um assunto de. De qualquer merda, velho. É, nossa. Hum. Menos, menos é. coisa relacionada ao que trabalho. o homem já? é muito brother, mas e as meninas, é. Moscone? Porque tipo, tem, tem umas que ficam felizes, tem umas que falam é... aí poderia estar no local. Sim. Hum. Dá uma invejada, não, dá uma no, no, no início, nossa, tinha muito isso. Teve muito. E eu me afastei de muita gente por conta disso, muita gente. Tanto que eu falo que, viu, amizades, assim, tipo, eu tenho, nossa, poucos amigos, assim, poucos, poucos mesmo. Até porque em Londrina eu moro, óbvio, faz muito tempo, mas eu nasci em cê Campo é... Grande, né? Ah, você não é de, pensei que você era, como é que é, pé vermelho? Pensei é, que é que não, eu nasci em Campo Grande, é, mas eu moro em Londrina desde os 10 anos de idade, então hum, assim, isso. né? É, então, assim, eu tenho amizades de, de, de colégio, assim, mas assim, é, são poucos, são bem poucos, porque quando a gente começa a notar que não é a, a amizade mesmo, eu já já me afasto. Porque ah. é isso que você tá falando, a, a, a gente né, falou assim de, de stories mesmo, uhum. essa parada de você viver aquilo ali, porque a gente é realmente a gente grava tudo. a gente Tudo que a gente faz, a gente tá ali, né? Nos é. stories e só que não é só isso sabe não é só a internet não é só a rede social é legal a gente viver um momento ali com a pessoa né sim, então sim, sim. e já tem pessoas que já preferem que você Engaja é, na, na cê, naquilo cê sente, aí, né é que na verdade a gente consegue ter um filtro para saber um tô sabendo o que, que tá acontecendo aí né sim, tipo a gente forçando, a barra, forçando a barra aquela nuvenzinha assim. e tipo cara eu sou muito Se o que eu puder ajudar o que eu puder fazer tipo pai eu eu, eu tenho lá os meus seguidores, né? Graças uhum. a Deus, né? Mas assim, não sou estouradaça, assim, né? Tenho... Ah, tá sendo humilde, pá. Não. Legal, não... tipo assim... humilde, modesta, modesta. Não, modesto. Não, mas tipo assim, uhum. é o que eu tá no meu, que tá no meu alcance para poder ajudar alguém, eu vou fazer óbvio. vai, uhum. sei lá, se eu marcar alguém e for ajudar sim. de alguma forma, com certeza eu, eu, eu gosto uhum. de fazer isso, entendeu? Sim, sim. Mas de uma forma que, que eu vejo que tá meio forçando a barra é algo tipo assim uhum. forçado, já eu já não. Já não, não, não gosto, entendeu? Entendi. Aí eu já, já me afasto, já falo isso, aí já. Ah. Já interesse. Não é nem. Não, é, é, não vai ser sadio, né? É, mesmo. não é não. tipo assim, ai, ah, porque realmente é meu amigo ou é, gosta de mim, não. É, é só e interesse. Muitas vezes não é nem aquele. Aquela. Aquele interesse, tipo, ah, bom, sabe? É aquele interesse que ela queria estar no teu lugar. então é, ela... é tipo. Dentro dela acaba desejando até um mal pra você, ah, é. Essa energia, Ai, não Energia, tem como. então a gente Ixi. tem que estar cercada de pessoas é. com boa energia. Sempre. É. Sim. Também, Isso aí não tem como, sou, não. sou da mesma visão que você. Eu também sou, tenho poucos amigos aí. Do YouTube mesmo, aqui em São Paulo, meu, sei lá, acho que eu sou, sou, sou o caminho que é meu amigo mesmo de ir lá em casa é. e etc. Claro que vocês moram em Londrina, <laughs> não tem como. Cai, chacoalhou uma árvore, cai um monte de <laughs> gente uh -huh. e acaba fazendo parte do seu dia a dia. É. Mas sou, eu sei como é que é, cara. E, mas... e a, a gente precisa estar tá numa vibe boa, principalmente é. pra fazer vlog, pra fazer os stories. Sim. A gente tem que tá, estar tá bem, né? Né, cara? E, e, cara, os meus amigos eu, eu mais, assim, vejo como é, um, um jeito de fugir um pouco do, do trabalho, sabe? Exatamente. Pegar um final de semana e, cara, che, chegar a sair com eles e esquecer de tudo e curtir ali com eles, beber, beber com eles e. Sim, sim. E é isso. Conectar um pouco é. dos golpes, né? Cara, Até mesmo a gente, né, amor? Tipo, a gente falando no com o Moca sobre isso, de. As pessoas ainda perguntam, às vezes, no final de semana, né? Eu, Ai, ah, cadê o João? Por que ele não tá com você? É. Ele tá comigo, mas a gente às vezes não posta. E é. a gente às vezes fala assim: Ah, a gente devia postar um pouco mais de história. Mas não, é que a gente quer viver ali o um momento, sabe? É. Aproveitar, tipo, fugir um pouco das redes sociais e, e aproveitar o nosso momento, Sim. meu. Fazer ali as coisas e, e esquecer é. um pouco, né? Porque a gente realmente tudo é voltado para isso. Mas a gente também é um ser humano, a gente também tem nossa vida pessoal, nosso nossos momento momentos. Off, né? Então, é isso E as pessoas eu ficam, sei. tipo, nossa, mas vocês não estão juntos Por que você não postou tá nada com ele? <laughs> tipo, ou então o João foi embora no domingo de manhã E eu, aí eu apareço no Instagram Ah, o João acabou de ir embora Nossa, mas você nem mostrou ele Tipo, gente, eu tava é, tomando meu, café é. da manhã é. Eu tava com não, ele eu, eu tava, E é tipo, uhum. que eu até, até entendo Porque, às vezes, querendo ou não A pessoa realmente acha que o que a gente faz É o que a gente posta Uhum. Então, às vezes, é. na cabeça dela acha que realmente, se não tá ali no, no story, é porque é, não aconteceu. É, porque não aconteceu, tipo, não, não, não tem nada. Mas é nada. isso. Mas Por isso temos... que é bom ter um podcast pra explicar as coisas. É. Não tá é. sendo grosso, estamos só mostrando Sim. que ó, as coisas acontecem Sim. assim, claro. assado. Ah, com Legal. certeza. Inclusive, tem alguns amigos assistindo aí. Beijão pra vocês, tamo junto. Um beijo! <laughs> ó, a gente tá falando de energia, tem uma pergunta também, eu não sei se foi pra frente ou não. Eu tava sempre tô acompanhando ali no Insta, correria pra cima para pra baixo. Mas como é que ficou lá a, a, aquela campanha lá de entrar um novo, um novo integrante, a nova integrante? Ah, foi a, a Letícia. A Letícia, a, Letícia, assim, Letícia é? a Serqueira, uma Vocês menina participaram muito, também ali dos. Do, do, do não, tem que ser. Daí, não, tem que da, não, da escolha, né? Não. não, da escolha. Não. Não. De nada, a escolha não. mais foi o Pedro. E a gente só conviveu né, com elas lá, é. porque uhum. sempre chegava um grupo diferente, então a gente teve esse acesso de, de, de conversar com elas, né? Tínhamos nossos palpites. Não tinha tem o palpite, é. tem o a gente não tipo, sabia antes, que Tipo, a gente tinha o nosso bolão naquela. É. Da... <risos> <risos> e. E, e a finalista foi a Letícia. Merecedora demais. Merecedora demais. Ela é criativa, muito criativa. É. Muito boa. Eu falo que ela tem um talento muito assim. Muito, muito assim engraçado. Ela é demais. Ela é muito, muito engraçada. E eu tenho certeza que ela vai crescer, nossa, demais, Sim. demais. É isso. E, e tá aí com a gente, gravando, tá lá. Eu adoro crescer. ela. Vai crescer. imagina isso, cara. As meninas que é chegaram. Claro que ele faz. Eu, eu adoro, adoro ela. ela. A qual menina que você não adora da DR, Morissota? É, velho. A menina que eu não adoro da DR? É. Ih! Até a vó uma ele, ah, ele adora. Falar. Cara, a Gia ali... A Gia, ele tá flertando. Ele tá flertando, ele flertou ela aqui. Eu não tenho vergonha eu vi, eu vi isso. Gente. Eu vou falar uma menina que eu... Não eita, adoro... Eita! Como amo... Mas... Da ADR. Como. Vou soltar agora. Não que que você não adora? Você não gosta? Acho que você tirou a carta dele quando você falou não adoro, eu amo. Não, adoro, não adoro. Você <laughs> a carta a carta dele, agora você complicou ele. Eu estou bem chateado com ela. Eu estou bem chateado com ela, inclusive... Hum. porque ela está pegando o militão ah. Carol hum. Carol Carolina Caroline, no. Lima. Caroline Nel Caroline <laughs> Carolina <Nel>. Caroline, <laughs> Caroline, Carolin Carol Caroline Lima Você, Caroline Não precisa sair por aí Pegando pessoas fora da Carolina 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 Brazuca, brazuca. Sabe? <laughs> Pegou o militão! E tá lá, posando com o militão. <laughs> que palhaçada é essa? Você não tem gente dentro de casa <laughs> Quem é que tá na Bem... fila. Eu acho um absurdo. O Ninja Algumas veio, o ninja veio um aqui, é fez isso. o discurso Poder do Talarico. E aí ele pega assim. Ô, Luca, você não viu o discurso do Talarico? Eu não estou talaricando ninguém. Eu estou falando que existe uma fila. Você está no SUS. Você tá, vamos <laughs> lá. Você está no SUS. Foro, vamos lá. Perfeito. Você está no SUS, Foro, sei lá, você vai resolver seu problema. Você está lá de problema? comorbidade. Você, você é o primeiro da fila de comorbidade para tomar vacina perfeito. por conta do. Das suas coisas Correto. aí, né? Realmente, uhum. do seu sobrepeso. Ah, ok. Bom, é, aí você chega lá na fila do uhum. SUS. Oi, tudo bem? Enfermeira. enfermeiro? Aí chega um cara okay. que está lá atrás. Certo. Que, e passa na sua frente e fala: Ah, me vacine primeiro. <laughs> você vai deixar, gordox? Você não acha que deve haver um respeito entre as pessoas? Que tudo tem o seu. Olha momento? o exemplo que ele é, deu. É, ou seja, a pessoa com o é você. Só pra entender. Só pra ter uma Velhos noção. também são uma comorbidade. Por que eu não tenho o meu devido respeito? <laughs> entendi. Entendi. Você acha entendi. que eu tenho um pingo de razão, pelo entendi, menos? Entendi, mas não prefiro não comentar. Deixa abaixo. Deixa entendi, mas prefiro Você não comentar. É absurdo, comentar, cara. cara. Não, a situação pra mim é um tanto quanto até. Ai, desagradável. Tá sofrendo, né, ô? Tô. Mano. <laughs> inclusive saudades dela. Saudades, né? É, é Madrid, onde, como que é? Eita lá, volta é? logo para é São né? Paulo. Madrid. Tá morando em Madrid agora. É, Tá passando um tempinho lá. Tá passando um tempinho. Aquele tempo junto pra ver se realmente é isso, a relação. Obrigado a <laughs> é, mas os primeiros mas dias massa. morando junto, é. assim, sei lá, né? Morando junto, passando uma temporada, você conhece muito da pessoa. Claro. Que você ah, é. sobe assim, nos relacionamentos, se vê se. É, deixa a tampa da privada em pé, ou fechada, é, né? O homem. Os detalhes, né? Né? Ah. Essas coisas, né? É. Dá, pra, dá, pra, dá pra conhecer bastante aí. É Agora uma pergunta, você tá falando. <laughs> a, a gente tá conversando isso aí da galera sair pra outros lugares, né? Vamos falar um pouquinho sobre essa mudança na DR. Vocês têm propriedade para isso que vocês estão lá ainda em Londrina vivendo e gravando todo dia. Ah, vocês não saem de lá, cara. E assim, então é. não tem, não. Cortei a pauta, perdão. Não. Mas pode ser que você tenha razão, mas é exatamente isso que eu quero dizer. O resende, a DR, meio que está indo no formato de mudança de conteúdo sim, sim. e tudo mais. E todos vocês estão em sintonia nisso, correto? Uhum. Yes. E isso refletiu rapidamente que, assim, a Laís primeiro foi dentro da sorte em Fortaleza. <laughs> com o Pedro. Tentar <laughs> sorte, Ele, eu falo sorte. Bem. Não, eu vou falar. Tentar sorte, velho. A Laís foi lá com o Pedro, não vou falar qual, pra Fortaleza. Voltou. Ficou no ar. Ficou no ar. Voltou e lançou a música Pedro. Não se sabe qual. Uhum. Só sabe que ela pousou lá de biquinão foda. Só sabe que é Pedro. E escreveu Pedro ali no biquinão. Uma bela foto inclusive, Laís. diga assim, de passagem. Pedro. Ai que saudade, saudade do, do seu beijo, seu beijo Pedro, Pedro. Você me mata de desejo, Pedro. Pedro. Entendeu? E tá lá, e tá lá. Tudo uh. bem. Um grande abraço, Laís. Até daqui a pouco estaremos no avião. Não é pra ela <laughs> estar do seu lado no voo? Vai. Não, a, a lado não, porque a gente, os dois querem a janela <laughs> e eu prefiro a janela do que o lado dela. Nossa, vocês... Aí um oh. vai na frente e um atrás. Falando tá toda hora, não, falando que dela. É de é, agora você tinha que ter ido do lado vou dela. Mas vou fazer o quê? Vou, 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 vou ninar nos ombros dela? É. Conversar. E é confortável, conversar. pelo menos. É 14 horas é, de voo, irmão. Velho. Nossa, você moscou. Botar o papo em dia. Sério? 14 horas de voo. Vocês Sim. iam conversar, dar risada, fazer story. Eu vou mandar pra uma agente de Você vai mandar o quê? Uma gente de viagem. Alô, O, o Muka né? é, ao mesmo tempo que ele é muito ancião, idoso, ele tem, tipo, um, uns lapsos de, de, de pegar e ser uma criança, de não raciocinar, sabe? De ser um, um adolescente juvenil. Hum. Tô Tudo pedido. Bem. Não enfim, quero falar desse assunto. Enfim, agora você vai na janela. Você vai na janela, Voltando agora Voltando é ao assunto. Não vez ah. de janela ou não. Volto. não Eu vou pedir pro cara de, de trás, assunto. sei lá. Vou falar pro cara do meu lado assim. Quer Troca. uma janela? Quer? Troca com a mulher lá atrás. <laughs> é, bom, é já não... e assim, bom, rolou isso com a Laís. Carolzinha, eu vou, vou explorar todos os podres. Agora. Meu Deus, ele tá explorando todo mundo, viu, gente? Tá Carolzinha aí. veio para São Paulo em busca de um novo amor. Exatamente. E acabou que não aconteceu. Tadinha. Ela Nossa, veio. Ela não, não quis nem é? falar muito. <laughs> não, mas ela esteve aqui. <laughs> ela esteve aqui. Ela falou, vamos, vamos falar sobre isso. Ela falou, vamos, mas eu vou falar. Mas vou... é. já que ela não tá aqui, agora você vai falar, né? Já que a Carolzinha não tá aqui. Já que ela ah. veio em busca de novo amor e deu com as caras no chão. <laughs> é. O jeito que ele fala. Por é. isso, Camodos. Ela veio, conhecer... ela veio conhecer São Paulo. É, aí. Ah, a... ah, entendi. Tá Prazer. Bom. Avenida Paulista, né? <laughs> o Mac Meu aqui na frente. Está bom, e é isso. E aí. A outra foi pra. A Itália outra ah, Rose foi pra Itália. Foi pra onde que é que você falou? Madrid. É Madrid, né? Pra Espanha. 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 Foi pra Espanha. Quer dizer, todo mundo da DR está buscando o seu lugar ao sol. Novos rumos, novas Isso. coisas e tudo mais. O Quirino. <risos> Eita! O <laughs> que, que aconteceu aí? É porque eu imaginei o, o Muca falando assim. O Quirino, ele tá perdido. <laughs> ele Krikas. falou, mas não falou, né? Ele pensou, acho que ele repugou. É o Cricas, fala do Cricas. O Quirino, é, o Quirino, o Quirino é carinhosamente conhecido entre nós como Cricas. O, o senhor Cricas. Tudo ele implica, então ele é o Cricas. O famoso Cricas, também conhecido como nós como Merdas. Sabe o que é o Merdas. Merdas. É o Midas ao contrário. Tudo que ele toca vira merda. Comidas. tudo que ele toca vira ouro. Ah, mas pelo menos eu tenho um belo par de coxas. Olha, com certeza. Eu, ele veio isso. com uma calça do Zé de Camargo ontem aqui. Falei: que que é isso, cara? Não, Cadê é o um... Luciano? Ele é um goiano, Belas né? Coxas. Ele é um ah, goiano. Ele é goiano. ele é goiano. Ele é goiano, é. O Krikas tá no vai-vem da vida. Sim. Ele não sabe onde para. Ele tá ali vendo o que acontece. <laughs> Bom, tô destrinchando o canal. Ah, Bascói. Caterine Bascói. Bascói. Está aqui em São Paulo, inclusive o pai dela é muito bonito. O pai dela é... Um... É em cima eu dos pais vai dar em cima. Pais, né? Né? O pai eles e a mãe são dela novos, são dois gatos. Eles velho. são novos. Mano, o pai e a mãe da Caterina é Brascoi. E eles saem juntos, não, saem... assim. Não, uma vez eu fui na, na pera da, da KT. Chegamos lá três da manhã, velho. Ela botou o som pra atorar. Eu, mano, você tá louco? É um prédio... Ah, é chegou o pai dela lá e falou gente por favor pega leve aí quase que ele começou a dançar junto <laughs> oh, pega leve aí já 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 tá é, é a garota como, é é? se como é que é o doce pega a garota lá vai vai se tratar vai eu não sei velho eu, eu por isso que eu falei eu não sei velho eu queria saber vai dançar mano tra... como é? Que é? Vai bater na testa assim? É. Vai se É, trata... Primeiro você começa aqui, ó. Vai se... vai Ah, se... é. Ó, o jogo, vai, o jogo é melhor que eu, gente. Se tra garota, vai, garota. Sai. Da... Nossa, ah! tá certo. Ah! Senhora, tá na ah! Disney, ah! velho. Sai, Nós sai, é pra Dubai, não pra Disney. Bota. bota, quer dizer, a minha bota. Mano, o que, que é isso? Salva a minha é bota. Salvou ah, minha não, roupa. Não, que queimou. Ó, Uns 12 molas. Uns 12 pensei... molas. Eu... Mola, acho Bom, que ganhei aqui. Ele aprendeu. Você sabe fazer Não, eu vou ter que fazer uma história. Então aqui. vai. Pode ir, yes. vai. Aprende vai, de novo. Você me de ensina novo. aqui, o professor agora, ensina vai fazer. Vai, vai, vai ele, vai. Vai, Vai se, se tratar, garota, garota. Sai, sai da, minha da minha bota. As, as brominhas roupas. Do... Ah, agora! agora 20 aqui, 20. Ah, aqui, ó, aqui ó. E eu tava de boa. E eu tava de boa. Oh, gingão! Agora chora, chora. chora. chora, chora. Agora chora, chora. Muito bom, muito bom. Tem o futuro TikTok? Tem, cara. Eu acho que você tem. É, que, é um será que que poderia ser o primeiro integrante obeso da DR? <laughs> TikToker? Plus, plus size. Plus size, velho. É, tem que falar bonitinho, pessoa rápida. Né? Plus size. Depois poderia ser o primeiro plus size da DR. Aí teria essa linha da aliança do redondo. Já tem até um marketing <laughs> aí. Também, velho. Aliás, eu não redondo. Mano, ninguém... <laughs> Cara, sensacional, velho. Por, por isso que vocês moram todos juntos, né? É uma cooperativa, todo mundo é cooperativa, se. faz é, é um conteúdo aqui. Você me ensinou a dançar. É. Meu primeiro TikTok de passinho, eu acho, Tá vendo? Véio. A gente mas, é assim. Mas, um abraço pra MC Davi, que joga CS com nós, hein, mano? Mas, voltando ao assunto. É. Cada um foi pro seu canto. Foi. Hoje, lá em Londrina, estão Rezende Evil, o famoso hum. Pedro Afonso, rei delas. Hum. Que isso? O rei delas. Resenha. Eu vou falar assim, eu vou, eu vou expor. Não, o rei assim. delas. Está lá Joãozão, Ana Moscone e o querido perdido. Vamos excluir o querido, Pode que está perdido. Coitado, Estão vocês três. E agora ah. a Letícia. Ué. Letícia Sim. que veio de Maranhão? Não, Tocantins. Tô tô Letícia que veio do Tocantins e está lá, mas ela vai e volta também. <laughs> Nossa, é longe Não, por que você tá isso, né, rindo? Por que, que o Rosé tá rindo que eu falo? O que que eu falo? ela, Moscone. É um, é um, é um, ele, ele, eu também não estou entendendo o motivo da risadinha da Moscone. na Ele tá sendo muito sincero, vai. é isso? Ela não, vai. é que. <laughs> Ai, gente, eu tenho um problema, já falei. Eu tenho um problema sério com o Muca. Vai, desculpa, como não, é, é que é a risadinha? É o ronco, né? ronco. Ela vai e volta. Bom vocês estão lá agora com os quatro cavaleiros do zodíaco <laughs> né? <laughs> como é <laughs> que é eu os, fala assim, não, os é... quatro cavaleiros do apocalíptico. apocalipse apocalipse <laughs> bom aí me é. conte todo mundo tentando um rumo novo e vocês lá perseverando e Pedro Afonso rumando uma viagem a cada 15 dias <laughs> com o motivo de sumir do planeta Terra <laughs> com essa o Pedro Afonso quer sumir do planeta Terra Causando viagens e viagens. Qual será. O... Vocês pensam em se mudar de lá, em fazer outra coisa, em. em... Porque, ou mudar o conteúdo, ou se já estão mudando né, Para quem não acompanha tanto assim, Sim. em cima. Deu pra entender o que vocês Aham, dizeram, eu dizer? Aham, eu entendi. Vamos lá. Cara, foi longo, mas deu pra entender. <laughs> Você explicou e não explicou ficou foi. merda nenhuma, mas tudo bem. A Vai. gente entendeu no final. Fala aí, fala aí, amor. É... Sobre a mudança de conteúdo. Então a mudança de conteúdo eu acho que meio que a gente é, foi mudando automático assim não automático a gente viu que era necessário fazer algumas mudanças ah, tá. e o Resident começou com essa mudança e eu também né tô tentando é, fazer isso até porque como a gente convive muito Se adaptar, muito a se adaptar acompanhar a, e como a gente né convive todo mundo junto é interessante porque um grava para o outro a gente se ajuda muito então é interessante também caminhar meio junto. que no mesmo o mesmo Ixi, conteúdo, é né? No mesmo nicho ali, né? Então, o meu... Gente, o meu canal foi criado, assim, óbvio que... Tudo que eu aprendi foi com resende. Então, o meu conteúdo era aquilo que ele normalmente fazia. Então, no início, eu não sabia, tipo, meu, como que, o que, que eu vou gravar, né? Tipo, ai, é trollagem? Vou fazer uma trollagem com o João? Ou então, ai, vou fazer uma tag? Então, tipo assim, eu, eu, eu meio que buscava algumas coisas que ele me, me, me ensinou, né? Sim. Então, hoje sim, tipo, eu, eu tenho mais uma noção do que que eu posso gravar, o conteúdo que eu vou usar. Mas a questão do, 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 do conteúdo em si era um pouco mais tinta e agora a gente tá tentando mudar para um conteúdo, assim, mais um pouco mais adulto. Lifestyle. Uma coisa, é, uma coisa, assim, da mais vida. realmente o que a gente realmente vive e hum. mostra tudo. Então, acho que tá uma coisa assim, mais natural também. Tá bem legal. E a galera tá gostando bastante dessa nova fase, né? E, e esse lance de viajar, eu acho que tá sendo uma, uma fase que a gente quer que né, dê muito certo que eu acho que a possibilidade é muito grande porque, Sim. cara, é muito é muito legal isso de você. E você não vê isso no YouTube, né? Não, você não, não. não você não vê isso, né? E a vibe e, é diferente, e, é, uma vibe diferente. Ainda é um grupo, né, meu? E é um grupo isso, exatamente, é um grupo de amigos e explorando lugares que normalmente as pessoas não mostram. Vão para viajar, mas não vão, vão pra viajar, levar, é lazer, você tá lá tipo assim, mostrando uma coisa em outra, mas não o, as, as coisas mesmo, né? Então eu acho que isso vai vai ser uma coisa muito diferente. Que vai ser bom pra todo mundo e a galera vai se amarrar demais. Cara, tanto não tem no YouTube como você pesquisar assim, pô, né? é, é a galera que vai viajar para Cancún pesquisar Cancún no YouTube. Cara, teria as pessoas explicando ali como que é, o que, que tem que fazer, como que aí do nada surge um, o nosso vídeo fazendo as, as coisas que tem lá Sim. e tipo se divertindo e mostrando o que, que tem, como, como que a gente faz, as coisas mais doidas que. Que tem no lugar. É, muito então louco, é um né? negócio que realmente não tem. Agora, cara, é, o porquê que a gente nunca se mudou de, de Londrina. Eu Você acho gosta que... muito da sua mãe. É, cara, não. <laughs> mas é. é, é não, mas... Ele vai falar, não, não gosto, gordo. Não, não mas é, mano, mas, mas pô, é baseado... eu sinto isso, gente. De... É, é baseado nisso mesmo. Família porque, muito lindaça. É, a gente tem. A, graças a Deus. A gente é muito, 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 muito unido. Não é à toa que o, que o Pedro ficou não, até... Eu que não vou há 10 anos, não sei mais que você, é, sou idoso. O Pedro, com tudo que ele tem e tal... Podia ter vindo para São Paulo e tal e, e ficou e, lá. E, e pô, novo, né? Uhum. Mas ficou lá na, na casa dos meus pais, no, no nosso apartamento, esse, esse todo tempo. E aí foi se mudar esse, esses ah, dias atrás. E vamos combinar. E cara... Concluído, então meu. foi, então o motivo da gente ficar em Londrina realmente é a gente não querer se separar da, da nossa família e, e ficar mais tempo longe, sabe? É, e acabou que o Pedro conseguiu criar uma base muito boa ali em, em Londrina, com editor, com câmera, com uma caixa de gravação, Sólida. então ficou com concreto, sabe? E, e ao mesmo tempo que que a gente fala que se a gente viesse às vezes para São Paulo a gente poderia se distrair um pouco. E, Nossa, faz sentido isso também. E, e, enfim, não, não dá o foco que a gente conseguiria dar para o conteúdo ah. em Londrina. E, e é isso, eu acho que esses são é um, os dois principais motivos da gente tipo, ficar em Londrina, permanecer. Só que chegou o um momento que é, o conteúdo que a gente faz, que a gente estava fazendo, que o Pedro faz, é, começou a. Não, não é que, que saturar, mas a gente tá percebendo que tava tá precisando mudar. É muito tempo, é, é normal, é igual um programa de TV, é não muito tem, tempo a mesma coisa. Não tem. E... A gente sente ah, isso. E, né? cara, não claro. tem youtuber, não tem youtuber. É, eu acho que todo mundo passa por uma fase que fala, cara, não tô mais. Não tô mais levando do jeito que eu quero produzir, cara. Eu acho que eu consigo fazer uma coisa melhor, fazendo mais leve. E, e eu preciso mudar. Porque... Não interessa, quando o cara não tá afim mesmo apaixonado naquilo é, tá na hora de mudar principalmente na internet no YouTube produzir conteúdo e aí chegou esse, esse, esse momento que a gente falou ah cara acho acho que que a gente vai começar a, a mudar e esse momento surgiu em Cancún lá do nada Verdade. foi uma uma ideia assim, que o Pedro uma visão que o Pedro teve de de ver as, as coisas que a gente já estava fazendo lá e falar cara vamos gravar isso aqui vamos aproveitar e aí surgiu a ideia e estamos tentando se adaptar e sim, entrar assim. tanto negócio, foi do cara. nada, porque ele me falou, tipo, foi. eu falei assim para ele: a gente foi morar junto lá em Londrina para começar a gravar esse conteúdo. E ele falou, cá eu vou ficar cinco dias afastado da internet sim e vou mudar meu canal. Eu falei, mano, você precisar de mim, tô aqui tal. O que, que você vai fazer? Não sei ainda. Porque ele A galera acha que ele é. é Tudo muito planejado. Ele planeja muito, mas ele é meio doido. Uhum. Ele falou assim pra mim: não, não sei. Eu falei, ô, oh, Rezendão, mas caralho, nós tá morando junto e me fala ele não sei, velho, vamos ver. E aí, realmente, no dia seguinte, ele comprou a passagem pra Cancún. Eu... Aí ele falou isso, eu falei: você vai assumir cinco dias, vou Falei: então é isso, é? Eu falei: não. <laughs> então eu falei: mano, vou então para São Paulo ver minha família, organizar minhas coisas. E eu volto. Aí ele falou: beleza. Cara, no dia seguinte, ele mandou... eu, eu vim para São Paulo. No dia seguinte, ele mandou uma, uma DM. Falou assim: mandou um WhatsApp falando assim: comprei a passagem pra Cancún. Vamos comigo, Muca. Eu falei: irmão, você tá maluco, velho. Você tá me trolando, né? Não, o Joana tá lá, eu tô indo. Falei, caramba, mano, não é assim. Você tem que me avisar uns dias antes, uma semana antes, cara. Como é que eu vou comprar agora pra sair pra um velho? Falei, calma, tio. Mano, no dia seguinte ele tava lá com o chapéuzinho dele não, cara. e ele Deu mandava nada. um assalto dele ele escondido eu falei tava não vocês dar... dois querendo se esconder é. lá, apareceu <laughs> aí eu falei vai dar cinco dias ele engraçada. vai voltar vai dar cinco dias ele vai voltar para Londrina aí eu tinha até comprado minha passagem para Londrina eu falei vai dar cinco dias ele vai para Londrina nós vamos retomar as gravações vamos reiniciar aí ele não vou ficar mais sei lá uns vinte dias eu, eu vou mudar meu conteúdo vem para Lond... vem para Cancún que eu mudei meu conteúdo eu falei o oh, moleque você tá bem, velho. Você bateu tá... a cabeça. Aí eu, daí eu também não sou muito normal. É. Aí Ele falou isso, eu falei, é sério? Eu falei, é sério, porra. Fala direito, ele é sério. Eu falei, então tá, mano. Você não tá zoando, né? Não. Comprei a passagem e fui. E Boa. aí que rolou. Sim. Foi. Comprei a passagem e fui, cara. E, e foi assim. Uma baita é viagem. muita loucura, não, e foi mano. Foi demais, né? Agora sim. eu Vou entrar no assunto delicado. Ontem não. eu não entrei, porque o Pedro fala isso todo, todo hum podcast. Hum. E eu vou dar a sua visão agora, porque por mais que é uma história triste, Deixa é história de família e é muito foda. E eu respeito pra caramba e você sabe. E eu tenho liberdade para isso. Eu também demorei muito pra sair de São Paulo, assim, não que sair de São... Paulo, tem que ficar em São Paulo, é um polo do caramba. Uhum. Mas ainda eu estando em Londrina... Embora do podcast O Gordão aqui, uhum. eu sempre vinha pra São Paulo porque, pô, eu tenho minha família aqui, claro. minha filha de coração e tá? tal. Então eu não saio daqui, eu também sou muito apegado, eu gosto de família, família é tudo, e vocês são muito assim também. E, e pra galera que não sabe, vocês passaram já muita barra. Pra galera que acha que tudo é flores, é né, ver vocês bem, tá? Né? Acha que tudo é flores, já passaram algumas barras também. Sim. Principalmente você e o Rezendão. Não falei aqui porque eu não precisava disso, uhum. e ele já fala. Mas vê sua visão. Pra galera que não sabe, Joãozão você já perdeu um irmão, né, mano? Já, um irmão já mais velho. Já perdeu um irmão mais velho, né? Sim. E você era muito novo na época, você lembra? Como é que foi essa parada? Cara, foi. É meio doido, porque. Eu tinha cinco anos. Cinco, cinco, cara, quatro, cinco anos. O Rezendão já tinha quantos? Tinha uns nove, dez. Uns nove, dez, é. tá. E, cara, é uma parada que. É tão engraçada que marca você. É, com umas lembranças que, meu eu era muito novo muito novo não tinha consciência do Sim. que era do que estava acontecendo do que mas eu lembro das cenas né dos ocorridos é... primeiramente os momentos que eu tinha com meu irmão que ele me chamava puxava minha bochecha ele era muito apegado a mim porque eu sempre fui bochechudo sempre fui é, mais mais cheinho e ele me chamava jujuba e eu lembro dele brincar e tal ele até brigava com Pedro às vezes porque o Pedro ficava é, às vezes enchendo o saco e tal, ele brigava com o Pedro. E aí, eu, quando aconteceu, eu lembro de momentos assim, é, no, no pós, sabe? É, do meu pai, da minha mãe. Então, momentos assim que eu tenho vivos na minha na minha cabeça. Que cara, é muito louco, porque é uma criança, sabe? É, a maioria das pessoas, eu com 5 anos, não lembro, me lembro de nada na então, minha vida. De eu, nada, não, isso é a única vida. coisa que eu, que eu lembro, assim. Porque se você me perguntar, se ah, lembra de me mostrar uma foto, eu vou falar, não, não lembro disso. Mas isso aqui, mesmo não tendo consciência do que era, me marcou e ficou na minha cabeça. É, mas pra quem não sabe, ele foi vítima de um latrocínio, que é um roubo seguido de morte. E, e cara, foi um, um acontecimento assim que. Que tem duas. Assim, o Pedro fala isso bastante também. Tem é, duas opções. Né? A gente teve duas opções. Ou separar a família. E, e ficar separado ou unir. E, cara, foi o que a gente fez. Então, a partir desse momento a gente se uniu, mas muito, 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 muito. A ponto de. Não, meu amor. É, né? Não. Amor. Ei, moleque foda. Não, se quiser mudar de assunto, tudo bem, não, não. Hein, mano. Fica de boa, hein? Pera aí. Problemas técnicos. Problemas técnicos aqui. Nossa, mas eu queria estar com problemas técnicos e a Moscone me só <laughs> Me acalmando. Droga, que beleza? Mas, cara, Para foi aqui. isso. Então, é, a gente se uniu muito, muito, muito. Então, é, a minha mãe é, puxa, uma mulher extraordinária. Trabalhadora pra Nossa, é... meu... a mãe é doida. É. Sua mãe é zica é. demais, cara. Você é louco. Minha mãe e meu pai são um. Cara. <laughs> ai, ai. São fortes, né, mano? São, é. Eles são foda demais, você é louco. <laughs> Alguém domina isso. <laughs> eu vou chorar também. Olha a Moscone, gente, que fofinha. <laughs> Não é, cara. É porque é um, um negócio que, que eu. Não é nem por por. Triste, sabe? Por, por orgulho. Orgulho e força, é. cara. Vocês são força pra caramba, eu tô ligado. Demais, demais. Eu demais. falei isso porque eu sei que vocês são. Vocês é. já superaram, vocês são fortes pra caramba, mano. Você é louco. Ai, ai. Mas enfim, cara, os dois são pilares, assim, da nossa família, que não tenho nem como descrever. E meu pai também não tem nem palavras pra ele, pra ele porque. Que saco. Você é louco, tio. Tá tudo bem, cara. Ai. Todo mundo oh, é louco. E o meu que já se foi, meu pai, eu falo, mano, é normal, cara. É amor, isso é amor, cara. Ai. Isso é amor, você é louco, mano. Mas se fosse falar um negócio, Vai, conclu... eu... Ai, ai. Eu, eu quero falar uma coisa, mas conclui. Não, cara, e é isso. É, meu pai é um cara muito, muito, muito foda porque é, pegou meu irmão pra, pra criar ali como se fosse um, um filho. E. E foi isso, velho. Mano, vou te falar um negócio. Pode falar, pode falar, pode falar. Eu, eu percebo isso daí, cara. Tipo, eu sei dessa história. Pô, o Rezendão, às vezes a gente passa madrugada junto. Pô, eu ele há oito anos, cara. Uhum. E, às vezes a gente passou madrugada junto e aí eu tô falando das minhas bad, do meu pai, das coisas que aconteceram na minha vida, dos meus BO. Tô triste. Ele fala dos dele, a gente chora junto, a gente se zoa <laughs> junto. E é, amigo, é isso. Mas um bagulho que eu acho muito foda em vocês, é... E que eu admiro isso, cara. Eu admiro vocês sempre que. Às vezes. A gente tá viajando. Que nem Cancún, por exemplo. Cancún. A gente viajando. Aí o Rezende liga pro pai dele. Liga pra família e tal. Faz uma chamada de voz. Ou faz uma chamada de vídeo. E, mano. vocês... E assim. Isso é uma coisa que muitos jovens hoje têm vergonha. E vocês não, têm ver... não só não têm vergonha. Como têm orgulho e têm amor. Você pega. Mano, você resende fala. E aí, paizão? Vocês uhum. chamam toda hora. Vocês ligam, velho? Isso é muito legal, é. cara. Porque tem gente que fala, porra, meu pai uhum. tá me ligando, que chato. Meu pai tá me ligando, caralho, meu, deixa eu curtir minha vida. E vocês não, velho. Vocês ligam, vocês passam uns dias, passa tipo duas noites, seu pai ou sua mãe te ligam. Uhum. E aí, na hora que liga, vocês param o que vocês estão fazendo. Às vezes estão gravando vídeo e vocês param. Vocês hum. param e atende, velho. E atende. E eu vejo lá, você, o Rezende, e aí, beleza? Aí o Rezende, oi, mãe. Oi, paizão. Não, te amo. Tamo aqui, tá tudo bem. E aí, tá tudo bem? Olá, hein? Cuida do cachorro, cuida do não sei quê. <laughs> vai, vai, vai. E aí o Rezende pega e fala assim: João, vem cá. Vem cá, o pai. Aí você já vem, mano, com, com brilho no olho e fala assim: E aí, paizão? <laughs> Cara, que saudade, paizão. Te amo. E aí, mãe? tá Tudo bem? Então, pô, isso é, mano. É muito... Infelizmente, assim. Na vida que nem vocês passaram por algumas dores, Sim. mas graças a Deus se tornou amor, não se tornou revolta, Foi. não se tornou revolta, não se tornou separação. Pelo contrário, se tornou união, se tornou amor, Foi, se tornou uma coisa forte, cara. Forte que assim, é, cada um tem a crença que quer, não tem problema, mas em energia ou em Deus, ou seja lá o que for. Mas assim, cara, graças a Deus, isso, esse acontecimento, né? Deus sabe o que faz, Sim. cada um tem sua hora. Mas se tornou luz na vida de vocês, né, Oi. mano? Pelo menos é o que eu sinto, né, mano? Tô falando... Não, é não, eu, quem sou eu, né? Eu não vou falar, não tenho lugar de falar, mas eu tenho um pouquinho, porque eu, eu vejo sim, vocês sim. todo dia, entendeu? Eu tô vendo isso. o que eu vejo, tá ligado? O que eu sinto, assim. E, e, mano... E assim, onde ele tiver, cara, ele é só luz também, porque é. eu sinto a vibe muito positiva com vocês. Mas muito positiva. Vocês são muito do bem. Cada um tem seus defeitos, tem seus erros, tem suas coisas. O Rezende vira e mexe... Ah, me enche o saco, nosso, porque ele é foda. Ele é turrinha. <laughs> o Rezende enfia uma parada na cabeça. Ele Ele, é. ele vai até o fim, tio. Ele vai. E se você não vai com ele. Aí eu falo, Rezende, não vou fazer isso, né? Eu vou fazer outra coisa. Você não é mais meu amigo, então? O <laughs> que, que é? Aí, Muque, você também é não... Mano, você tá louco, velho. <laughs> ele sabe que eu sou amigo, é. mas ele é turrinha, velho. É. Mas é. não importa, cara. Mas o coração de vocês é muito bom, a família de vocês. Isso aí eu acho que só fortaleceu. E eu falo porque eu vejo. E é muito bonito, velho. Tipo assim, eu vejo o amor que vocês têm. Sim. Pelos pais, mano. E pra rapaziada aí, velho, valoriza, cara. Demais. Porque, mano, eu perdi o meu. O meu não tá mais nessa terra. Sim. E, graças a Deus, antes dele partiu me tornei amigo dele. Sim. E eu falava, eu te amo para ele e tal. Mas é muito triste, tipo, você não tem mais uma pessoa aqui e aí você se arrepender e falar, queria falar um, eu te amo. É. E ela não Verdade. tá mais aqui pra você falar, tá? Sim. Então fala, cara. Fala, não, eu, não te amo, eu te amo, cara. É. Não segura. Às vezes você pode sentir. Mas fala, velho. Às vezes a pessoa. Não sabe que você sente tudo isso. Fala, mano. Não sente ah, vergonha é legal não. falar, eu te amo, tá ligado? Um abraço. Véio? E a, a sua família é muito gostou. isso, cara. Muito. Da, e assim, eu não vou falar da, da família da Moscone, que eu não conheço pessoalmente. Uhum. Então eu tô falando pela, pela de vocês, porque assim, eu convivo. Uhum. Com, <laughs> o Gordão, também. lembra uma vez que eu falei assim: o Resende é louco, me chamou pra ir pra Londrina do nada lembra, de jato. Né? Lembra? Lembro. Falei lembra. pra você, mano, o Resende é doido, velho. Eu uhum. nem quero ir pra Londrina. <laughs> Eu, eu acho que parte também do pai deles essa loucura, porque quando eu fui lá eles compraram seis, seis pizzas, né, velho? Seis pizzas? Acho que eles te olharam, né? É, daí tipo, mas não precisava, né, cara? Mas foi seis <laughs> pizzas, eu falei, caramba, mano. Aí a sua mãe mão preocupada, tudo bem, Gordox? Eu falei, nossa, tá maravilhoso. Tá ótimo, hum, minha mãe não sabia como é. chamar o Gordox, porque ela achava. É, ela falou assim. Achava falta de respeito. É, achei... muita gente acha Como gente que eu boa. chamo ele? É. Como é que eu chamo ele, Gordox? Não, mas é feio falar isso. Ah, mano, é, foi isso mesmo é. E assim, aí o Resendido do nada Um jato particular Não, vai comigo, Muka, mano, vamos, vamos Falei, cara, mano, Eu falei, quer saber, eu nunca andei de jato particular <laughs> Oportunidade, Deus. vamos tá, Primeiramente primeira eu falei Rezende, mas tá pago já? Só pra saber, assim, Só pra saber, só assim, pra, né? saber. Que só pra ver se eu vou chegar é. aí joga, Essa né? porra deve ser uns 20 conto 25, sei lá é, Tá pago vou ter que meiar? Falou, não, tá pago eu falei, Então eu vou, então eu vou Aí, mano, eu fui. E aí, cara, a gente chegou no aeroporto. Lá, tal. Tava o Marcão, uhum. seu pai e você. Uhum. E eu ainda luprei, porque seu pai ainda veio pegar minha mala. Eu falei, caramba. O é. que, que é? Ele tá achando que pô, é mó, você. Porra, é mó fofo. Ele veio pegar minha mala. Eu falei, ah, para, Marcão. Tá, você é velho. Uhum. Ele olhou pra mim e falou, ah, ok, fala. É, o seu pai falou que é bem. médico. Meu pai. Seu pai médico. É. Meu pai. Pai dele. E aí, mano, então assim, eu vejo que é muito família e tal. Sim. E, pô. Que Deus me abençoou de ter essa liberdade que vocês, é que a família de vocês, mano. eu encho o saco deles. Pô, Deus, sua mãe vai lá, toca botar os, os rumos lá, é, botar é os pingos você. e eu alopro é. ela, fi. Eu alopro <laughs> ela, mano. Eu não sei como ela me aguenta. Eu alopro <laughs> ela. Eu é, a é. Generalzona. É, a Generalzona, ela chega dando broco e todo em mundo. Nossa, <laughs> aquela, você nem, aquela você não teve coragem de. Não, eu <risos> <risos> né? Ali, eu fiquei quietinha. Ali, você falou o que é. Contar? Eu, contar? Eu, sei, eu, sei, eu sei o que é. Cara, Conta. É, que é que eu não sei. É que eu não sei muito bem, mas, cara. Juriré, fim de ano, inclusive. É. Me perdoe, Rezende, GK. O é. que, é. que que aconteceu aí <laughs> A Ana não te aguentei é. estava muito necessário soltar algumas é. coisinhas, né? É, me perdoe resente me perdoe quem inclusive vamos estar juntos em breve é. mas eu acho que ela não é a pessoa secreta mas tudo bem tô brincando isso isso não é um assunto resolvido Vai. mas cara foi é, eu, eu, eu não sei muito bem porque eu não tava na, na farra com eles não foi é. mas mano ah. é Ai, ele mas meio. mano ele é tão lindo, falando, gente. Mas, mano, é... foi um negócio que eles simplesmente destruíram a nossa casa. Mas senhora. destruíram. Nunca me falou. O querido destruiu o vaso. E, nossa, e sujou o chão de barro. E não sei o que. Aí sobrou pra quem? Sobrou para minha mãe ir lá limpar. É. Porque não achava é. É, diarista. Tava com, tava e assim, quando assim. você alugar casa, fica no CPF. Então você não pode? Não tipo, pode, fazer, não pode. Né? E aí, cara, a minha, a, quando minha mãe chegou lá, viu o estado da casa? Meu Deus. A minha mãe botou um por um em filhinha. Não. Quase indiana. Um do lado do outro. Não, não. Um meio sonolento. Um meio dormindo. E começou a descascar todo mundo. Olha o que rolou. Eu estava presente. <laughs> tava lá. Eu, resende o João e a Ana não estavam na casa, né? No hotel, mas, estavam no mas hotel, mas ficavam lá o tempo todo. Sim. Então, eu, o Rezende, John e Ana, Quirino, Mendes, hum. Rossini E, Alison. e Alisson. E Alisson. Cara, o Rossini e o estavam Alisson... estavam de casa um em outra casa. É, em um, hotel, hotel. um, um hotel. Ah, um hotel. Um hotel. Rossini e Alisson no mesmo quarto acordavam todo dia às seis da tarde. <laughs> e então, ah, eu dormia da manhã. Eu sei como é que é. Isso foi duas da tarde eles estavam dormindo ainda. Acordaram tava eu, Rezende, Quirino e Mendes. Olha que a mãe do Rezende chegou. A Joalma <laughs> chegou. O Rezende só falou assim: Eu sei, mãe, tá complicado. <laughs> e sumiu. <laughs> e sumiu. Eu sei, mãe, tá complicado, E mano. sumiu. Vazou. Aí tava eu, Mendes e o Quirino. E o Quirino olhou e falou assim: tá faltando água, né, gente? <risos> <risos> só até agora na torneira tá faltando água. Eu vou lá. Vou lá no postinho, quantas águas você quer? É que é água também. Eu vou lá no postinho comprar. Sumiu. Irmão, de seis machos que estavam na casa. Ficou só um ficou eu e o Mendes. <laughs> e o Mendes ali. Aí eu olhei pra ela, mano, ela chegou e falou assim. Vocês querem brincar, tudo bem. Nossa! Quando brinca de sarcasmo, né? Vocês querem se divertir, tudo bem. Mas olha isso, que absurdo. E copo estourado no chão. Não, tava. A Oi. coisa mais feia do. Tá Parece com o furacão, né? Cara, aquele chão marrom, sabe? Ah, Tipo assim, grudendo, é. né? e caiu um não. copo de, de, sei lá, Coca-Cola, bebida, senhora. tá tudo grudento, e a galera entra com o pé sujo ah, mas, e, mas... e vira um lamaçal. Um vaso, né, quebrado. Não, e aí o Quirino... <laughs> Vamos expor o Quirino. <laughs> Vamos expor querido. o Quirino. O Quirino tava loucaço. Ainda? Não, Acordou não... louco ainda? Não, a noite, a noite, a noite anterior. Tá, perfeito, perfeito. Perto da piscina, abraçando. Aí ele ficou louco. Ele que sentar, ele sentou e abraçou em dois vasos. Mano, cheio Nossa, de que terra. carência, velho. A Ri, só que ele ficou tão louco que ele dormiu, que caiu com os vasos, os vasos quebraram, foi terra pra todo lado. Mano, Meu Deus bom, a casa estava um pandemônio. E aí ela, não precisa disso. Ela começou a descascar. E eu e o Mendes, um olhando pro outro. Gente, calma. Aconteceu. E, tal, e ela com razão, tá ligado? Né? Com não, razão. A gente com... Acho e que tava meu... o nome dela, não tava? Eu que vocês alugam a casta tá no meu nome. É, tem que cuidar. Se isso der besteira, eu vou me ferrar ainda. A gente não, calma. E... Aí eu, eu só fiquei quieto, ouvi. E... Não, nessa Aí hora você o quê? Contestar? Não, na hora, fala. Eu, fiquei... na hora eu peguei um rodo. Não. Não, eu peguei uma vassoura, ao menos pegou um rodo. A gente só começou assim: recolheu os, os, os. E arrumando tudo. Nossa. Foi. E aí, mano, olha hora que tava. Depois de uma hora e meia, quase duas horas, tava tudo limpo. Aí aparece o querido ah, com uns 30 litros de água. Mentira! <laughs> parece o cara da Sabesp chegando. <laughs> Parecia o um caminhão Pipa chegando. É criança, agora você chega, né? <laughs> mas assim. Ó, pessoal, eu o meu eu fiz. É. <laughs> o, meu, <laughs> o, meu, o meu já tá, tá feito mano já. Do céu, mas foi muito legal. Mas foi. Acontece, né? Acontece. Interesse. É legal lá o jurerê final. Todo mundo sempre falou dessa virada de. Tem muita gente mala, é. vou falar gente real. Tem mal, muita gente mala. É? Tem, tem sim. <laughs> tem muita <laughs> gente pão no cu Olha. mala. Que cu Gente. Tem, tem. Tem muita gente interesseira, mala e pão no cu. Mas tem muita gente legal. Não, mas não estou dizendo as pessoas. não É bonito lá o lugar. É, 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 claro. É, todo mundo sempre falava. É vamos para jurerê, pro pia, não sei das quantas lá. Eu falei, mas será que legal? Daí já que vocês foram. Tem várias é. praias bem bonitas lá. É, mas já... o, o mar lá é gelado, você não sentiu isso? É, é que eu não gosto de entrar muito no mar. Você não gosta? Não. Ah, eu não acredito. Eu tenho mano. medo. Não fa... Ah, sim, Uma. mas até no, no joelho não tem problema. Ah, não, assim é, sim. É, eu também eu digo, tenho medo. Por tipo é, assim, mais que o mocai é, falar alguma coisa aí. Tipo, ir, ir pro fundo, aquela coisa é. de é. Ir mergulhar e não sei o que. Não, não faço, porque eu tenho muito medo. Uma porque eu não sei nadar. Eu tenho medo também. Já não sei nadar, né? E aí eu, eu, eu tenho medo de bicho, de tudo. Aí o um conteúdo eu, bom pra você. Você tipo, aprender a nadar, pô. Acho que vai ser difícil. Já, já ah, fiz aula tem, e nunca trauminha. aprendi daquela é meio um trauma? <laughs> não, até. Acho que eu tenho trauma, mas assim, não sei explicar. Eu acho que eu não. Não, é, não, não sente bem. Não gosto. Mas é. piscina ok. Piscina sim, piscina, piscina okay. sim. E também depende, né? Porque aquela da areia lá misericórdia. É. Do clube que a gente vai, tem uns 5 metros de. Ah, já. não, não. Tá consigo. Medo. Não consigo. Não, você ficar lá no fundo, eu não consigo. Eu, eu afundo. Ai, credo. Mas o Gorlox tem, tem trauma também. Ah, ai, é, trauma. mas então, mas o, o. Ela é muito lindo. Tem, as praias são bem, bem lindas. É massa. É o tem trauma, de de mar. Por quê? Ah, porque ele veio de lá. Ele ele foi <laughs> abandonado, né? Na ele foi abandonado no, no nascimento. A mãe dele botou ele, era um ovo, né? Nossa. Baleia é ovo? É um não sai. Não é um um assim. ovo. mamãe. Não, não, a mãe, a, a, a mãe baleia, a dele, a mãe dele, a mãe dele soltou ele. <laughs> Como é que minha mãe me soltou? <laughs> Eu sou, uma, eu sou uma fezes <laughs> agora, é isso minha mãe, ah, gente, um Você falou corpo. minha mãe me, me dropou Na fé fe... <laughs> A mãe dele dropou ele na beira mar, <risos> perto <risos> da praia <laughs> Foi um drop <risos> <risos> a, mãe dele, a mãe dele Estourou <laughs> a bolsa <laughs> da mãe dele Estourou <laughs> a bolsa <laughs> da mamãe baleia Na beira mar, estourou a bolsa Aí tem um tsunami Porque ela estourou a bolsa na baleia gente, E olha aí, aí fez <laughs> pff, Dropou ele Aí ele, <laughs> ele, ele, ele assim, ó <laughs> Na água, ele falou: Minha mãe vai vir aqui me cuidar. Agora veria um golfinho na, na baleia. Ele falou: Minha mãe vai vir aqui me abocanhar e me cuidar. Porque as baleias elas abocanham os filhotes e levam para outro mar. E aí. <laughs> e levam para outro mar. Mas aí, não, ele não foi abocanhado. Gente, ele ficou ele lá. Ele está criando uma história bizarra. Ele gente. ficou lá na beira-mar. E aí veio, veio uma onda, veio uma pequena onda, uhum. e ele veio. Cambalhotando e parou na praia de Santos, que é onde a Razer tá. Ele parou na praia de Santos, por isso que ele não consigo patrocinar a Razer, que nasceu em Santos. Aí ele parou nas areias de Santos. Aí veio o dono da Razer e veio o técnico da PEN, o Pada. Feio, veio o Pada, que era da PEN, e o cara da Razer. Resgataram ele, pegaram, colocaram ele num aquário. mascote. Eles fecharam o box da casa deles, encheram de água. O box. Nossa, ficou lindo. Uma piscinona. E jogaram ele lá. Ele foi desenvolvendo, ele foi aprendendo a respirar no habitat terrestre. A jogar. A jogar, aí ele começou a jogar LOL. <laughs> começou a jogar difícil. Começou a jogar difícil e tal. Astronautes. astronaut E aí veio, cara. Então assim. É quando quente. Quando fala é tão quente quer falar o gragas gragas vamos trocar de assunto mano <laughs> o... olha isso ele não parou vem e aí quando a gente fala de Gordox <laughs> não tem como associar nós associar a tragédias marítimas mano eu não lembro nem da onde a gente começou a falar a... <laughs> eu tava falando Nos de, de, de mar. verdade verdade eu também tenho mas não é por causa dessa história não então <laughs> é mas é isso mas lá é muito lindo, é lindo muito lá. legal Hum. Não vou mais falar de mar perto de você, não. Vamos <laughs> fazer o seguinte. Uh, vai gankar lá o. Os... É, a gente é... tem que acabar antes das 7 porque o Rezendão vai estar tá no pó de pago às 7 horas. Já são 6h38. 6h38. Então, 8. gordão. É um rolê daqui. Leão um superchats aí. Eu? Por tá favor. Bom, então. E aí a gente vai fazer eles assinarem aqui. Ah, é, tem que, tem tem que, que... assinar. Ué. Hoje a gente tá sem contra-regra. Vou pegar lá. Vai lendo o superchat que. Tá bom. Deixa eu ver aqui se a galera me mandou. Mas um lê com, com, com amor, com gosto, vontade. Mesmo, né? com vontade, eu não vi gosto. É, aqui é a Carolinha e o Bruno Santos. O e... que, que é, Bruno Suter? Bruno Suter. Eu não tô achando aqui o super. Como ah, é, tá aqui. Amor? Seus lábios são labirinto. William Lemos conhecido, mãe. Esse aqui já foi, tá, beleza, tamo indo aí. Tamo indo aí. Ai, ah, os caras estão mandando dar react no vídeo, vamos dar um reactzinho. Gord... O oh, Gordox tá com um Instagram só Gordox. Que chique. E precisa dar um react mesmo, porque, mano. É só Gordox? Meu é. canal, isso. Tá cara. chique, hein? É, tá chique. Top. Não, eu fiz em 2011 o Instagram. Eu, ah. que, eu sou, não sou da idade do Muca. Mas já era Gordox aí... só, só Gordox? Não, é por causa que pegar, né? fui eu. Fui no... Tipo, não, não tinha feito. Oi, Oigão. Entendi. Abre aí, Nossa, cara. Porque eu achei YouTube, que era o YouTube.com.br. Ah. Entra no meu canal principal, Muca Muriçoca. Ah, aqui no grupo, você viu? Vi. Abre mas aí, esse, vamos fazer. Va... Eles... Tudo bem, eu começa responder. um react, aí a gente vê um, po... um pouquinho. Minutos, Não, a gente vê um pouquinho. A parte deles é logo nos três primeiros ah, minutos. Até pra me ajudar, porque em meia hora eu tô com <risos> 5 <risos> mil <risos> views. <risos> Olha aí, e, e ficou <laughs> escuro mesmo o cenário. <risos> <risos> Foi um eclipsão. Mas, cara. Eu voltei ter o canal principal hoje e está totalmente flopado depois de cinco meses. Não, não fala assim, cara. Ah, não tá, é flopado, mas é o algoritmo. Não, você não tá soltando vídeo, porra. Então, mas é o soltar, algoritmo. vai dar bom, velho. Eu soltei hoje. Meu, cadê a positividade? Então, calma, agora. Vai Sim, eu, eu tô positivo, tô estar tá flopado, mas vai ficar. Não, ah, não tá flopado, não. Tá ótimo. Muito obrigado. Obrigado. A gente vai ver um reactzinho da nossa viagem gente... Quero ver. Cadê? Mas antes o disso, papel. olha. Antes disso, eu queria que vocês assinassem aqui tá. na nossa... Opa, claro. Aqui é o seguinte, ó, já teve a, teve a primeira cartolina que terminou. A gente começou a outra cartolina faz. essa semana, na quarta-feira ou terça-feira. Terça-feira, o Lito já assinou. Legal. O Blackouts, grande player de Fortnite. O resende fez um rabisco ali. E o né? Resendão assinou lá. Então agora eu gostaria. Que depois a gente vai enquadrar e deixar aqui no estúdio, entendeu? Uhum. Nossos convidados maravilhosos. Vou fazer um stories aqui pro, no, no, no Groselha, pra galera que quiser ver a, as assinaturas. Gordico vai fazer um stories aqui? Quem quiser ver a assinatura de Ana Moscone e João, o famoso Joana, segue aqui, arroba eu coloco aqui. Groselha que no Instagram, onde você quiser, Falei, onde irmã. você quiser. Vamos ver a assinatura dela. Eita, onde? É? jogador é a cara. Cara, minha Nossa. assinatura é ridícula. Nossa, que caligrafia bonita. Eu sou puxador, eu posso falar que tá bonito. Nossa, você é tá Mandou bem, mandou bem. É, olha. Agora parece... Gostaram? Agora deixa a gente chateado. Toma. Vamos lá, peraí. Você aí. quer de vermelhinho também? Pega o... pegar não, ou? faz o que quiser. É. Vermelho, preto, azul, tem essas três cores. Então manda junto. É onde você quiser. Onde você quiser. Faz um coraçãozinho do lado dela. Sim. Aí você meter o, ah, é você meter o... No B dele. É. A assinatura é dele, gordo. Deixa ele a fazer bebe. como ele quer. Fica fã. Ah, oh, neném. Oh, neném. A dele ah. é muito grande, Olha, com certeza, não é só a mão, não, viu? Gente! O músculo dele, né? ele sem camiseta, os músculos dele são bem favoráveis. Ai, ele mandou um E, que bonitinho. Oh. Pronto. Olha Esse coração senhora. não, é, não é pro Muca, né, amor? É, é pra mim, é porque é o Groselha, né? Olha, pode ser. Pode ser! É pra mim, olha que bonitinho ficou. Ó! Oh. Ficou chique, hein. Marca oh, eles dois aí nesse fechado. último gordão. Oi? Marca eles dois esse Você último não manda em aí. Tá o diretor de E, olha lá, já tá ali. Mas ah. olha, vamos, vamos ver esse reactzinho. Galera, a gente, gente vai terminar daqui a pouquinho, porque o resendão tá no pá E eu vou pra lá, eu vou infernizar o resendinho no podipar. Já vai daqui pra Boa. lá, galera que tá assistindo é, já vai pra lá. Já vai é. pra lá. Então, e ó, na hora que for pra eles irem, eu vou, a gente vai fazer uma hashtag pra gente alô pra lá, beleza? Mas vou, ó. Quem não é inscrito ainda é no Nuca Muriçoca, por favor, vão ter vídeos novos agora no nosso canal número 1. Um. Vamos ver se vocês se lembram. É, eu abri aqui, cara. Olha lindo. lá, no fundo, olha eu. No fundo, olha lá. Óculos né? de Ciclope. É, nada, não, nada, nada. Soteira, soteira. Queres caçar comigo? Galera, finalmente voltamos com o canal em grandes estilo. Eu tava filmando. Cocobongo! A balada mais pica do mundo. Quer dizer, o que dizem, né? Vamos ver agora que eu não entrei ainda. É verdade. inglês, hein? Ó! <laughs> oh? Próprio Joel Santana. Caraca, muito <risos> bom! <risos> Olha que fofo! E também vieram comigo os grandes amigos! Ah, olha, olha só! Olha que rapaziada ah, bonita! Só animado e aí, pro mu mundo. Olá, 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 olá! What's up? What's up? <laughs> eu tenho uma marca muito importante aqui pra <laughs> o resende pro rolê. E eu consegui! Depois de muito tempo voltando a dar um rolê, é ah, bom lembrar já, que tá já. tudo legalizado aqui, né? É eu já avisei isso, não vou me encher o saco. Caraca. E é isso, mano. Que o negócio vai ser doido, né? Caralho, é animal, animal que esse lugar. Fake, velho. Animal é animal esse lugar. Vocês querem contemplar? Ah, ah, 15 dias? Um mês. Um mês, ah, um mês cara. Demais. Principalmente ah. porque eu contratei um instrutor do Muiozzi Marconi. Mano! Como é seu nome verdadeiro? Michel Scali. Michelzinho, você mora aqui no México, né? Faz três anos que eu moro em Gagun, trabalho aqui e vivo aqui. Você que descolou Ele aqui. fala "Me enrolando, <laughs> né? <laughs> morar em... Hoje você vai conhecer como se fosse um, um Spring Break que está tendo hoje aqui no México. Spring Break fora de época? Exato, hoje é um Spring Break. <laughs> bem vindo né? oh, tá a México. Tequila. Moscone, tá na hora de entrar. <risos> tá animada, <laughs> hein? Infelizmente, você não Nossa. vai poder ficar junto quem com o seu O que foi o comentário barato? do cabelo? Ele tá não, na aqui. Na diferença. O que foi isso? <laughs> não vai deixar ele trabalhar, não. Ele vai curtir comigo hoje, pô. Ele vai curtir, sabe com algum... quem? Comigo. Você que vai filmar, no Scone. Pega aí. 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 Moscone. É. Né? Eu ia tomar uma goma O que você acha da gente deixar Moscone filmando pra você? E a gente se divertiu um pouco. Olha, se, se ela prometer que não vai acabar com a minha raça depois daqui, tudo bem. Promete, <laughs> <laughs> promete. Uhul! Ah, como é, bebê. João? A tarde de é nós! É, bebê. Que fufo, gente. <laughs> Ai, meu mundo... muito. Nossa, vocês estavam muito felizes, velho. Todo mundo muito feliz. Olha ah, aí. Opa! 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 <laughs> Essa fera! Oh. Ah, Nossa, mano. que bela amiga homem, hein, mano Que homem, velho Nossa senhora, Olá, mano. que dos mamilos Gato Olha, que peitoral Por que eu sou bovino? Não, porque eu quero que elas tenham uma voz nesse canal Olá, pelo menos Yeah, <laughs> yeah Estás a trabalhar? <laughs> Argentina. Prêmio do sotaque, mano. Quero outra tequila. Quanto eles? Quanto eles? 5 dólares é aí. É uma tequilinha? Quase assim. 30 é. pau. Quase não, velho. Nossa, no copinho ainda de. Cepacol. <laughs> <laughs> Eita, Murisso! Caramba, dá os shorts aí, velho! Meu shorts, ele roubou esse é, shorts. É o seu shorts, entra é. nele! É. Tá meio acima do peso? Pois é. Ela não entendeu nada eu tô Ah, vai ter um anúncio aí, mano. Vai ganhar dinheiro ainda. O cara ganha dinheiro ah, em cima do dinheiro. Graças a Deus. É isso. <laughs> que foi? Você quer que eles ele continue continuem arredor, vendo não. ainda aqui? Quer que parar? Não, vamos parar. Não, não sei. Eu vai eu, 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 eu sei eu eu quero, assistir bom, bom, animal, animal, eu, eu quero assistir tudo. Vamos ver já. Vamos ver já. Muito bom, muito bom, véi. Você animal, Eu quero assistir tudo, gente. Nossa, amigo, eu, eu já vou assistir hoje já. Tem que fazer mais, absoluta. tem que fazer tudo mais. Tudo isso começou para vocês. Tipo, ah, vamos ficar aqui duas semanas. De repente, todo mundo foi por conta de você. Não, então, Cara, e, é. E é muito legal isso, né? Porque a galera vê o que realmente, tipo, acontece. É, é. muito massa. É, né? porque é naturalzão, a gente é. só a galera ali. Cara, ali você, você dividiu em dois, né? dividindo em dois. Caraca. O final dessa aí é você virando aquela, aquela vodka de seis litros em você ah. ou não? Esse aí vai pro segundo vídeo. Foi. Esse eu comecei. É, começou já assim. Esse porque vira... foi a partir desse momento que o Muca. Não era mais ele. É, que ele virou, né, é mano, um zumbi. Foi, foi. Quando ele virou A partir desse momento eu já não, não. Inclusive, a partir desse eu momento. um momento. Não, rapidinho. É, na hora que a gente tava indo embora, ele tava muito chapado. Tava. Aí ele esqueceu o chinelo dele. Eu falei, ai, ah, vou pegar o chinelo pra levar pra ele. Na hora que ele colocou no pé arrebentou o chinelo. Você <laughs> <laughs> lembra? Não. não. É óbvio que não não ela. Não. Não, mas, é, mas foi bom que ela tentou te dar um suporte, ó, viu? Que ela é, é sua parceira. E tá muito é. bom esse vídeo. O final tá sensacional. Tem eu muita. Vi. Aí foi o light, foi a apresentação. Ah, agora o pau começa a torar. Nossa, eu quero muito assistir. E no segundo tá pior. Tá pior, tá ainda Só piora. Só piora. Pior, melhor. Pior, melhor. Mas, ó, daqui a pouco o Rezendão não pode pá. Eu vou pra lá encher o soco dele, obviamente, e. Porque tem muitas intrigas lá que eu vou ter que resolver, né? E é, eu, obviamente... eu, eu também quero assistir, porque eu já tô sabendo mais ou menos o que pode acontecer por lá. Entendeu? E, e é sabe verdade. é que é, né? A galera que tá assistindo daqui... Mas, ó, rapaziada, bem. acompanha a gente nas redes sociais, porque estamos viajando hoje, essa madrugada. O Sim. meu voo é 1 h 25 de vocês que hora é? Não é uma hora depois. É, duas, duas, e pouco, 25? Duas, duas e pouco. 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 Uhum. Então, e chegaremos na grande viagem, em breve. Ah, estamos no aeroporto é. hoje, vamos começar com stories. Vamos. Ô, comprei, oh, comprei uma GoPro 9, velho. Eu vou seguir todo eu quero mundo ver nessa viagem aí, pra ah, essa. Cara, cara, e também, não, que tá isso aqui, velho, tá pelo amor de Deus. Eu não, mostra de novo aí, mostra de novo. Não, de não de novo. o cara não mostra, não. Um não, mostra, você, mostra. Velho. Olha que top. Eu não tô, ah. não, Olha tô a zoando, a eu não tô zoando que eu tava realmente querendo, velho. Que bom, cara, tomara que você use mesmo, cara. Mano, essa bolsa é gigantesca. Pode na chuva nela aí que tá Ah, ela é impermeável? É impermeável essa daí. É pra pôr notebook em impermeável? Eu peguei uma bolsa do meu o pai, emprestada porque era que tinha mais bolsa e tal. a bolsa que eu tô. E aí o aí o gordão vem me dar esse presente. Eu, eu não tenho palavra até agora, ah, Valeu, muito, gordão. Cara, eu, Tamo junto demais, carinho, cara. Eu tenho muito carinho por você, Sou velho. muito seu fã, velho. aquela parte que você pegou e me, me jogou na, no Durex na sua casa em 2015. É ah, é, tá guardado. <laughs> guardado, fica tá, guardado. É. Tá guardado. É verdade, é verdade. Fora aquilo, tá Galera, bem, vai procurar né, esse velho. vídeo lá no Resenho. É, lá no é vai, procura É engraçado demais. Mas, mano. Agradecer, mano. Nem quero agradecer. Deixa eu agradecer. Eles ficavam um tempo tudo falando. Ele falava assim: Nossa, eu vou chamar Moscone e João, eles são meus amigos demais. Eu vou encher o saco deles. Falei, meu, não enche o saco deles, são culpados Não, gordão, vou encher o saco. eu amo muito eles, eles têm que estar aqui, porque a gente tá chamando os primeiros mais os meus amigos. E blá blá Falei, meu, não enche o saco deles, Não, gordão, vou mano. Quando ele anunciou que vocês vinham, que a gente viu que foi numa correria. Até arrepio aqui, que ele, ficou muito contente, também fiquei muito contente meu, só feliz. agradece demais que a gente tá no começo dessa caminhada, que nem eu tava falando com o Rezende ontem. Uhum. Antigamente a gente pegava assim, ah, vou fazer um canal novo, para botar 100 mil, 200 mil inscritos, era rapidinho. Hoje tá mais difícil, um é. mundo de rede social, etc. Claro. Então a gente tá aqui na, na, na batalha. Vocês foram muito importantes aqui nesse episódio Nossa, de hoje é... ter, ter vindo. A gente tem que agradecer pelo convite pra gente. Nossa, é muito, muito é, legal estar tá aqui com vocês. Pô, o um Muca te conhecendo agora mais legal ainda do que a gente vê, né? É muito, ainda mais o o o, o João ah, o Pedro cara, não cara, fala é, de vocês Ah, cara, aí, a gente não tem nem que falar, velho, para mim obrigada. realmente é um Não, rasgação aqui, mas é sincero. Cara, cara não, tô... eu é não quis falar do um porque eu quis não puxar é a história do que lutou demais. Vocês vocês porque aqui. Porque é um puta de um sonho mesmo, velho, um sonho mesmo Rapaz. que eu nunca imaginei, velho, juro para você. Que eu nunca imaginei não que ia isso. estar Só aqui como com convidado, tá ligado? Com uma carreira Puxa. bonita, trabalhando não, pra caramba. E... Então, nunca imaginei isso, cara. E, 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 e sendo convidado aqui, puta. Nossa. Puta gratidão. Só a gente véio. jogou Obrigado. uma partidinha de LOL depois quando você voltar lá, não, então daí. Também era meu segundo é. sonho. Oh, <laughs> o dia que o Muca me adicionou no LOL, eu fiquei em choque, velho. Que é. da hora, mano. Não, e eu falava, eu o gordão desde o começo do. Desde o começo do Grosélia. Eu falei, não, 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 vou chamar eles, vou chamar. Ele não, calma, cara. Deixa a gente crescer um pouco mais. Falei não, vai chuder. São meus amigos, é, eles vão vir batalho, sim. Meu... Ele falou assim, eu não queria que ele te incomodasse muito você Ele falou eu assim, não, não, eu... Não, eu, não, eu... É, são os irmãos. Não, tão... não, enche o saco deles não, porque meu, deixa eles ir nos bagulho ma... maior antes, nos podcast maior antes, porque meu, se não vai queimar. Eu falei que queima porém mas eles vão vir, eles são meus amigos, eles são meus irmãos, é vou, é chamar, claro. vou chamar, vou é chamar. Aí óbvio. fiquei enchendo o saco deles e o Gordo, assim, não, Luca, eu não faça isso. Eu falei o oh, caramba. Se eles vão ver primeiro no nosso, de <laughs> Joana, se não vier os dois primeiro no nosso, eu vou ficar triste, velho. Falei de coração, eu <laughs> vou ficar triste, mano. Eles têm que vir primeiro no meu, pô, Eles são meus amigos. É claro. Dele, mano, calma, senão vai que você se frustra, velho. De deixa os caras fazer a correria deles, fazer o caralho. E, mano, não, tinha é certeza, certeza não, não cara. Podia certeza. É não podia ser diferente, não. Óbvio. Isso é louco, isso tá é louco. Então, mano, só agradeço, velho. É Tamo nós, juntas. Que... Ah, o que vocês precisar. vocês vão estar tá bem juntos agora. Nossa Senhora. É, você... é, então, o que precisar. Bem juntos. E em breve a gente vai fazer um especial, se Deus quiser aí. Ou 100 mil, ou 200 mil inscritos, a gente não sabe, estamos planejando. E se vocês estiverem por aqui em São Paulo, a gente vai chamar todo mundo que veio. Até hoje aqui no nosso podcast. Se ah, então. vocês estiverem por aqui pra gente fazer, tipo, Fechou. imagina, nós junto com o Cielo. Fechou. Mano, tudo a galera. Ah, eu tô achando ligando. que vai fechar um patrocínio claro. e a gente vai conseguir trazer vocês. Mesmo se não tiver, a gente dá um jeito. E mando... a galera são importantes. É, assim. eu vou fechar um ah. patrocínio da DR, hoje a gente vai contratar um avião. Vai vir um avião vai. trazer vocês. Ah, entendeu? Mas, ó, é de coração mesmo, chega de rasgação de seda Você a não vai fazer você pergunta vai. pra eles? Sempre faz para todo convidado? É verdade aí, ah. curtiram? Nossa. <laughs> Por Gostaram? É, por ele pega ele chega o convidado tá aqui. Aí termina o programa e ele fala: E aí, curtiu? E aí, curtiu? Eu eu falo, aí você fazendo, você falando não, não isso. realmente sempre. não é ah, ah. hora de acabar. Olha, aí ele não, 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 não embora Agora faz não horas, tá? Já tava cansada, eu tô com vontade de fazer xixi. Fiquei um pouco incomodada de sair daqui deixar você falando sozinho. Mas foi muito bom. Não, ah, não cara, óbvio, amei. E outra. Gente, boas risadas, né? Foi. É, gente, foi... falamos de, de várias é. coisas. É fazer gru... e... groselha mesmo. É, groselha. é... passou assim, ó. Não, passa muito Sou rápido. Uma... Passa muito rápido. Foi muito gostosa é, a nossa a... conversa. A galera também que tá assistindo, com certeza, tem coisas que às vezes não sabe, né? Igual a gente falou, é... esse fato de falar, explicar uhum. certinho detalhes. Às vezes eles não sabem essa, essa coisa da gente, então... Os mínimos detalhezinhos, é, né? Então, que é tem... muito legal esse papo, porque eles ficam sabendo e, e ficam por dentro de realmente tudo. Então, foi muito gostoso. Obrigada pelo convite. É e Bom, quero ver mais vezes, a gente tem que combinar. É bora, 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 fazer, bora. Fazer. E ó, detalhe, talvez role, vou dar um spoiler aqui. Ah, Nem falei com o Rezendão ainda, mas eu vou falar com vocês. Talvez role se a gente vai de boa um dia lá à tarde, lá na su... na grande viagem. O Gordão vai estar tá aqui no estúdio e a gente vai entrar ao vivo, fazer um groselha ao vivo. Todo mundo que estiver na viagem lá, Nossa, uma morinha. Eu tô sabendo disso, mas é, eu vou ficar é, dizendo que é da hora. Uma horinha, nós vamos fazer um Groselho ao vivo. Nossa, top tô Como se fosse uma live Nossa. no Instagram, mas Sim. na verdade, o Gordox aqui interagindo Vai. com o groselha com o estúdio. E a gente lá fazendo um Alvivaço. Nossa, Fazer top um demais. programa de uma horinha ao vivaço. Então fica de olho aí. Você que não tá inscrito ainda, se inscreve, dá Boa. essa moral. É muito por importante por favor, pra gente. gente. Uma pessoa que se inscrever é muito importante. Ativar o sininho e. A gente tá terminando agora, mas você que chegou corre, atrasado corre. aí. Cinco minutos. Clica no link abaixo pra ver os cortes. E agora, a corre a hashtag pro Pó Pá, hein? Tipo assim, coloca Joana no Groselha. Joana tem que ter no... Groselha pra fazer uma propaganda, no... né? Então coloca isso. Pode ser. É. Joana no Groselha. Viemo, viemos do, gro... do Joana do Fala, Groselha? Joana do Groselha, sou... Joana do Groselha aquela vai entender. No... É. Tá certo, Joana no É isso, galera. Vai lá, vai legal, lá no Pó Pá, quando tiver rolando o Pó Pá. Vocês colocam lá, hashtag Joana no Groselha, só Joana Floda no Groselha. Fluda lá, Joana no Groselha. <laughs> Ele até se embaralhou, agora. nós, eu acho que é aquele momento que eu vou falar. Vou ter, quer que eu termine aqui? Termina vou termine, aí, vou dar um abraço a enquanto quando você terminar. Dá um abraço <laughs> neles eu tô aqui, aquele eu momento. Um abraço bom. a eles, Vai, aí, lá. Demais. Vai lá, eu vou ter que. Passa aqui, passa aqui. Ah, eu, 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 eu gostava mais de você quando você era apenas essa foto. <laughs> eu vou mostrar essa foto. Eu você você essa foto. Caramba. Eu gostava de você quando você era essa foto. Caramba, bem. Olha aqui, ó. Que loucura, galera. Olha só o que eu tenho que passar, hein? Faz Meu Deus aqui, faz do céu. Alguém, vai, vai. Vai na tela do gordão. Cadê? Aí, ah, eu não sei qual que é a minha tela. Ver ali, parecido, ó. Né, ali, ó. Vê se é parecido aí, vai. Colocou já, é. ó. tem nada a ver ah, isso, mano. gente. Ó. Não tem nada a ver. Eu não, não entendo por que eles fizeram isso. Vai lá dar seu abraço neles, Muka. Não, valeu. Amei, João e Ana Moscone e Muka Muni. Só com a gente... Até a próxima. Valeu, hein? 瞧。Ciao.